Realização: Governo do Estado. Cuidar das pessoas. Avançar o Ceará. Apoio Cultural. Cagesse, presente na sua vida. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Cegás, é mais gás para o seu dia a dia. Ramacom, há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. Registros de violência doméstica aumentam quase 26% em dias de futebol. Esses dados são da pesquisa Violência contra Mulheres e o Futebol, realizada pelo Instituto Avon e pelo Fórum Brasileiro da Segurança Pública. Ganhar ou perder faz parte do jogo. Mas a violência contra a mulher, não. E você pode dar um basta nisso. Levante o seu cartão vermelho. E bote um fim na violência doméstica. Denuncie pelo telefone 180. É luz, é calor que vem do coração. Cuidar de cada cearense, essa é nossa missão. Do Estado. Cuidar das pessoas, avançar o Ceará. Nova temporada do programa História da Música. Novos entrevistados, novos cantores, novas canções. Um papo descontraído com Ulisses Gaspar e os maiores nomes da música popular brasileira. Reprise às terças-feiras às 23 horas. É sábado às 22h30 e terça às 23 horas. Programa História da Música aqui na TVC. Espero você. Apoio Cultural. Enel. A Enel compartilha cultura. SESI. Pelo futuro da indústria. O Governo do Estado apresenta o Ceará Sem Fome, um programa para combater a fome que reúne a sociedade e instituições públicas e privadas em ações para alimentar a população mais carente. Como o Cartão Ceará Sem Fome, para milhares de pessoas adquirirem alimentos de pequenos comércios e da agricultura familiar. E também o apoio às cozinhas para produzirem e distribuírem refeições. Porque um Ceará forte é um Ceará sem fome. Futebol é cultura, é arte, é pura emoção. E também vai rolar campeonato na televisão. TVC faz história 50 anos com você. E vai dar de presente o cearense na TV. Futebol na TVC. Olá, muito boa tarde para você que está chegando agora aqui à transmissão dessa grande final do Campeonato Cearense pela TVC, né? Aqui na tela da TVC são 4 horas e 3 minutos. Você está acompanhando aí imagens direto da Arena Castelão. O Castelão que já está ficando lotado. A gente está acompanhando aí todos os detalhes dessa grande final, né? Esse momento aí de trazer esses bastidores, a emoção dos torcedores. Muita gente chegando ao estádio. A gente estava vendo no lado de fora um engarrafamento grande, viu? E aqui ao meu lado, sempre ele. Ele que traz as melhores resenhas, as melhores rimas. Você que já é acostumado,
com um homem mau. Muito boa tarde pra você. Olá, galera. Muito boa tarde, Nora. Vamos lá. Bom trabalho. É TVC com você, né? No manjadinho do nosso querido Maurinho. Olha o ator ali, já tá torcendo o Ceará, ó. Tem outro lado também torcendo o Ceará. E o outro lado lá diz que não é nenhum nem outro. Mas do lado de cá tem Fortaleza. Menino, vou te contar uma coisa. E se for inha, é gol do Puguinha. Aí pronto. Aí o miau. Será que vai fazer gol? Não sei. Tem gente... E se for A gol do Pikachu, mas parece que ele não vai entrar não, né? Agora não, parece, né? Que ele não vai entrar não. Grande transmissão, não tem o terceiro jogo. É tudo ou nada. Comece a rezar. A benção... Reza, fanático, reza, tá na hora de rezar, tanto Fortaleza como Ceará, ó, tá na hora de rezar, Fortaleza e Ceará, tá na hora de rezar, tá vendo como Fortaleza ele é e Ceará, rima. E foi sem querer, foi pro ar, meu amigo, e Deus ajuda, vai, Luramar! Vamos então direto pra Arena Castelão, pra gente sentir todo esse clima, é final, meus amigos, é decisão. Vamos para o Castelão. Olha, eu também rimei, viu? É final, gostei, é decisão, gostei. Vamos para o Castelão. Final de decisão, vamos ao Castelão. Eu, Mar de Lima, muito boa tarde para você. Um bom trabalho. A gente não está conseguindo ouvir o áudio aí, dele, né? É. A gente não está conseguindo ouvir. Calma, aqui o áudio que ele do... vai falar daqui a pouquinho. Já, todos os detalhes aqui com o Elmar. Falar sobre o Ceará, falar... E teremos também aí o Cabeção, que já fiz, ele mandou... O Everton mandou... Emerson, ó, viu? Pessoal fazendo, ó, você viu o Cabeção por aí? Tá aí no Castelão, hein? Brinca com ele aí, brinca. Não tô dizendo briga. E pro torcedor também não brigar, né? Assim, a gente sempre ressalta aqui, vamos manter a paz no estádio, né? É tão bacana a gente ver a festa das torcidas, a torcida do Ceará hoje é quem, o Ceará é o mandante aí no jogo, a torcida do Ceará tá preparando uma festa bem bacana, a gente sabe da força da torcida do Fortaleza também, então vamos manter a paz, a resenha é saudável, a brincadeira é saudável, mas no estádio vamos torcer. Vamos novamente? Vamos lá para o Castelão, agora sim, Elmar! Boa tarde para você! Oi, Germana, muito boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham a transmissão do Campeonato Cearense aqui na TVC, né? Depois de tantos jogos, de tantas emoções, nós enfim chegamos à decisão, à finalíssima do Campeonato Cearense. E hoje eu tô aqui do lado do Ceará, vou acompanhar as emoções alvinegras nessa finalíssima, que pode ser a quebra da hegemonia, né? Porque nós estamos com Fortaleza há 5 anos seguidos levantando a taça, mas o Ceará hoje pode quebrar essa hegemonia e pode voltar a ser campeão cearense. O time já está em aquecimento ali do lado, ó, o Vicente está mostrando, a torcida também está presente aqui. Hoje a maioria absoluta é de torcedores do Ceará, 60-40, né? Nós estamos falando aí de algo em torno de 35 mil torcedores, 38 mil torcedores do Ceará. E a torcida está fazendo muita festa, muito barulho, como vocês podem perceber. Agora, para além da festa da torcida, nós temos também a preparação para esse jogaço, né? Olha o que é que está em jogo aqui para vocês entenderem. O Fortaleza tem 46 títulos de campeonato cearense. Em 2018, ano do último título do Ceará, Fortaleza estava a 4 títulos atrás do Ceará. E hoje está um título à frente. Se o Ceará ganhar hoje, empata e fica ambos com 46 títulos. É muito importante. Para isso, o técnico Wagner Mancini vem com força máxima, trazendo o que tem de melhor para esse jogaço. Teve a semana toda para treinar, fez treinos fechados durante toda a semana e ontem abriu o treino para receber aquele afago, aquele carinho da torcida alvinegra. A escalação já saiu e saiu com surpresa. Vou até pedir para o Vicente mostrar aqui, ó. Olha quem saiu de titular aqui, ó. Saulo Mineiro, ele mesmo, no lugar do Facundo Barceló. Ele acabou perdendo uma chance claríssima no jogo de ida da final, né, no sábado passado, mas hoje ganha essa oportunidade e, de acordo com o Wagner Mancini, vem para abrir as jogadas, para ser aquele homem de velocidade, já que o Fortaleza, mais uma vez, vai jogar com 3 zagueiros, povoando o meio campo com 5 pessoas. Então ali, naquela briga pela bola, por ter a bola,
bola, por conseguir sair em velocidade, Saulo Mineiro sai como titular no time do Ceará. O Ceará tem vantagem em todas as competições, só para a gente deixar bem claro. O Ceará tem mais vitórias no apanhado geral de todos os clássicos reis, são mais de 600 jogos, tem mais vitórias no Campeonato Cearense, no Campeonato Brasileiro e também na Copa do Nordeste. Agora hoje, nada disso entra em campo, é por isso, viu, Germana e Homem Mal, que o jogo é tão importante, é um jogo que milhares de torcedores estão aqui na expectativa e nós vamos mostrar todos os detalhes. Quem vai ser o campeão? O Ceará vai acabar com a hegemonia dos últimos 5 anos do Fortaleza e aí vai empatar em número de títulos, ou Fortaleza vai conseguir um inédito hexacampeonato? Todos esses detalhes a gente traz aqui, ó, da beira do campo. Agora é com vocês. Posso fazer uma pergunta pra ele? Ele tá lhe ouvindo, ele tá lhe ouvindo. É? Elmar? Ô, oh, rapaz, que bom, Elmar. Elmar, olha pro céu. Dá uma olhada pro céu. Tá me vendo? Dá uma olhada pro céu. Como é que tá aí? Vai chover? É isso. Rapaz, tá nublado e tá quente, viu? Dá pra perceber, né? Ó, tá nublado, tá abafado, né? Bastante quente. É. Valeu, Elmar, valeu. É uma pergunta sempre importante pra saber se o gramado vai ficar legal mesmo. O gramado tá bom, a chuva pode atrapalhar o clássico. Mas não vai não, hoje tudo vai ser perfeito. Já a gente vai trazer o Ebert com todas as informações do Fortaleza. Olha, aqui no TVC Esporte Clube, a gente começou o programa da sexta-feira dizendo o recado do Mancini, né? O Mancini que disse que tinha uma carta na manga. A carta na manga talvez seja aí o Saulo Mineiro. O que que você me diz, homem mau? É, eu tô atrás de tirar a carta da manga aqui e não tô conseguindo essa carta na manga. Saulo Mineiro é essa carta? Se for Saulo Mineiro, eu vou te contar uma coisa. Não é uma boa carta, não. Pelo que ele não apresentou até agora. Pelo que ele não apresentou até o momento. Mas tem gente que está apostando muito nele. Depois ele vai falar por que está apostando. Porque essa seria a carta na manga. Depois vai dizer por quê. Já, inclusive, a gente vai trazer aí todos os detalhes, né? Todas essas informações. Você está acompanhando aí na sua tela as imagens dos vestiários. Os jogadores chegam aí nos vestiários, já tem tudo prontinho, viu? As camisas lá estendidas, na cabine de cada um deles. A gente tem aí as imagens do vestiário do Fortaleza. Agora há pouco passou as imagens do vestiário do Ceará. E aí, a taça, meus amigos. Ela maravilhosa, sempre ela, né? A cobiçada taça de campeão cearense de 2024. E essa é muito mais importante. Quem será que vai levantar essa taça? Porque um pode evitar o quê? Uma coisa muito especial, um hexa. Nunca aconteceu no futebol cearense. Olha, homem mau. O outro vai tirar. O outro vai ser hexa. Ou não. Não sei. Deixa a bola rolar. O Elmar falou sobre quebrar a hegemonia. O Ceará quebrar a hegemonia do Fortaleza. Ele condicionou, né? É, mas tem outro detalhe. Mais importante do que quebrar a hegemonia do Fortaleza é o Ceará quebrar esse jejum de títulos. É. O Ceará que desde 2018 não alcança, não consegue um título estadual. Então, quebrar esse jejum de títulos é muito importante, especialmente nesse momento em que vive o Ceará. Vamos voltar novamente lá para a Arena Castelão. É ele? Agora para conversar com o Ebert Lemos. Ei, você viu o cabeção por aí? Viu não? Vai ver agora. Chama o cabeção. Alô, cabeção! Fala, nação alvinegra! Estamos lá. Sem um retorno. Um abraço para todo mundo que está acompanhando a gente. Agora sim. Pois não, Ebert, agora sim. Tá tudo Estamos certo. Aqui na Arena Castelão. Rapaz, é tanta... Quando fala cabeção, acho que dá interferência, né? E eu vou dizer uma coisa, meu irmão. Eu mandei um vídeo no grupo nosso, aí o pessoal faz assim agora. Ó. Nem chama cabeção, faz só assim. Ó. Vou te falar um negócio, viu? Obrigado pela homenagem. Agora deixa eu falar um negócio. Que honra estar aqui hoje, nesse primeiro ano que a TVC volta a transmitir o Campeonato Cearense, o Manjadinho. A TVC é a cara e a casa do futebol cearense, né? O
Elmar falou do Mancini, eu vou falar agora do Fortaleza. A grande ausência do Fortaleza, que não está nem no banco de reservas, é o meia Cauã, volante meia Cauã. Não está nem no banco de reservas por opção do próprio Juan Pablo Vojvoda. É um jogo importante, jogo histórico. Vale o hexacampeonato para o time do Fortaleza. Fortaleza que para muitos começou o campeonato como grande favorito. O Ceará cresceu muito na competição e hoje chegamos aqui nessa decisão. Expectativa de casa cheia, o lado do Ceará já cheio, do Fortaleza também quase cheio. Tem aquela turma que deixa para entrar nos 10 minutinhos finais. O pessoal fica tomando água com gás lá fora, comendo aquele espetinho de gato que é de lei. Então entra faltando poucos minutos. Mas o certo é o seguinte: entre os titulares do Fortaleza, a grande novidade é Marinho. Marinho, que é a grande aposta do técnico Vojvoda para esse jogo. João Ricardo vem para o jogo. Tinga é o capitão, está de volta a equipe também. O Tite no miolo de zaga, junto com o Kusevich, Bruno Pacheco, Zé Wellison, Brits, Sacha, Hércules. O Hércules de volta aí, viu? O Hércules, que foi a grande revelação dos últimos anos. E no ataque nós temos aí o Lucero e o Marinho. Esse é o time do Fortaleza que vai para essa decisão. A minha opinião é, tá tão equilibrado nos últimos jogos, que nós vamos para os pênaltis. Eu gosto de emoção, eu gosto de ver corações batendo a mil. Eu gosto de ver, não vou dizer confusão, mas muita emoção. E é que esperamos hoje aqui na Arena Castelão. Jogaço, jogo decisivo, jogo importante. E que prazer, que honra estar fazendo parte desse momento da TV Ceará. Repito, a casa do futebol cearense. Ô, meu irmão, o Pikachu tá no banco, viu? Será que ele entra no segundo tempo? Será que vamos ter musiquinha do Pikachu? Ou vai ter aquele novo bordão que vocês fulguram? Não tem. Eu volto, tô nem dúvida aqui, que ele vai entrar, ele vai entrar. Tá quente hoje. Que ele vai entrar, vai entrar. Pode ter certeza que no segundo tempo, essa é a carta da manga do Vojvoda. Você acha que não? Ó, eu fiz a pergunta ao Elmar, certo? Aí eu pergunto pra você, eu pedi pra ele olhar pro céu. Problema de chuva, nada pra você? Ou ele é bom de meteorologia? Você não, né? Aí chuta! Ô, meu irmão, eu tenho uma previsão. 33% pode não chover. 33% pode chover levemente. E 33% pode se acabar o mundo aqui. Essa é a minha previsão e eu tenho quase certeza de que eu vou acertar, garotinho. Aí chuta! Aí chuta! Muito obrigada, Mário, garoto! É isso, Neymar, pegando aí as duas informações, né? Tanto da equipe do Ceará quanto da equipe do Fortaleza, o que você achou aí das decisões dos dois treinadores? Que tá todo mundo com medo do outro. Pronto, agora tá por aí. É uma decisão, não tem um terceiro jogo, é hoje, é tudo ou nada. Ou Fortaleza é hexa ou não vai ser, aí vai demorar muito a ser de novo, ser um hexa, certo? Porque não tem no futebol cearense. Então ele vai realmente tentar o Ceará quebrar essa hegemonia, como disse o Omar. Mas vamos aguardar a bola rolar. Quero mandar um alô aqui, mas no começo a gente pode mandar um alô aqui. Vamos dar a nossa passeada agora. Vamos lá. Miguel Neri, presidente da Cegás. Gustavo Costa, diretor comercial da Cegás. Paulo Mota, gerente de comunicação, curtindo aqui o trabalho da TVC. E a nossa querida Moema, hein, vó? Forte abraço! Linda, linda, linda. É isso, meu irmão. Olha, hoje a gente falou muito sobre essas emoções. É final de campeonato. A gente sabe que os corações estão a mil. Isso é um fato. Agora, ó, o Ebert chamou a atenção aqui para os pênaltis. Vamos lá. Só trazendo aqui as informações para o torcedor. No jogo passado, nenhuma das equipes balançou as redes. No 0x0, hoje, qualquer empate, seja 0x0, seja 10x10, a decisão vai para os pênaltis. Uma vitória simples, quem vencer ali é quem leva o título. Essa decisão para os pênaltis, homem mau, é uma decisão que não é muito comum em final do campeonato cearense. Sabe quando foi a última vez que Ceará e Fortaleza definiram o campeão cearense nos pênaltis? Chuta certo! Em 2010. 2010. Olha só. Quanto tempo faz 24 anos, que uma decisão de campeonato cearense não acontece com pênaltis? Será que hoje é o dia, hein, homem mau? Eu não acredito. É o seguinte,
eu venho falando do TVC, Esporte Clube, de segunda a sexta, às 11h30, o programa de maior audiência no horário esportivo, na televisão cearense. Eu venho dizendo, se o Fortaleza não decidir nos 90, eu sou bem claro e não fico em cima do muro, não. Entendeu, Tom? Não fico em cima do muro. Ele perde o campeonato. Posso até estar equivocado. Se o Fortaleza, vou repetir, não ganhar nos 90, ele perde o campeonato. Olha esse engarrafamento aí, homem mau. Aí é coisa... O torcedor para conseguir chegar à Arena Castelão. E a saída? E a saída, Loura? Hoje é dia de casa cheia. Homem mau, a gente falou aqui dos treinadores, né? De como escalaram aí as suas equipes. A gente trouxe as informações do estádio, tá acompanhando aí, né, a chegada do torcedor. Mas vamos falar agora sobre a parte tática. Nós temos personagens que podem definir esse jogo hoje. A gente tem destacado muito o desempenho do Eric Pulga dentro dessa temporada do Ceará. O Eric Pulga, que é o artilheiro da equipe e também do campeonato, tem 5 gols. Só que na cola dele tem ali o Moisés, o Pikachu e o Ailon, os 3 com 3 gols. Eu vou aproveitar aqui esse momento para chamar aqui os treinadores. Os treinadores que falaram aí sobre as suas escalações. Vamos ouvir o que disse Wagner Mancini, técnico do Ceará. Saulo, ele é um atleta de velocidade, um atleta que ataca bem o espaço, e por isso a opção por ele. Entre ele e o Barceló, a gente muda um pouco a forma de jogar. O Barceló é um cara que sustenta um pouco mais. O Saulo é um cara que vai atacar o espaço, que é o objetivo. Mas eu acho que, em suma, um jogo como esse, as mexidas, elas modificam um pouco as equipes, porque a tensão do jogo, a vibração, a atmosfera, torna o jogo sempre muito equilibrado. E se depender da atmosfera, viu? Vamos então acompanhar... Mas deu pra você entender? Claro. O que ele disse durante a semana? Perfeitamente. O que o Kempão disse aqui? Perfeitamente. A carta na manga? Na manga. Tá aí. Vamos então acompanhar agora Juan Pablo Vojvoda, técnico do Fortaleza. Todo jogo se define durante 90 minutos. Durante esse tempo hay demasiadas situações que podem acontecer. Então, acho que não vai ser um jogo de só um tempo. Como falei semana passada, é um jogo de 180 minutos. Agora ficam 90, onde se define e há uma decisão dentro desses 90 minutos. É isso. Então vamos analisar toda essa parte. Tá tranquilo ele, né? Tática. Ele conhece o time dele, né? Agora, a escalação aí, eu vou te contar. Ele não precisa ser inseguro. 5 zagueiros. Eu tava conversando aqui com o Tom. Pronto. E sabe de leitura como ninguém do jogo. Tom, vem cá. Vem cá. Tom, 5 zagueiros no time do Fortaleza. É retranca. Aí, Saulo Mineiro. Olha aí, Renilson. A carta na manga. Saulo Mineiro. Pode até dar certo. Eu não sei. Por que Saulo Mineiro, né? Boa tarde, Tom. Boa tarde, né, Vavazito? Boa tarde, Germania. Boa tarde ao torcedor. É porque a gente sempre avalia a tática pelo grosso, né? Não é jogo de totó. Os jogadores vão se movimentar. Então, o fato do Fortaleza utilizar um 3-5-2, um 3-4-3, no máximo, dependendo da postura do Ceará, recolher uma linha de 5, não quer dizer que o Fortaleza vai jogar retraído. Pelo contrário, nós vimos no segundo tempo do Clássico Rei passado que, apesar de não ter tido chances claras e manifestas de gol, foi um Fortaleza que jogou pro ataque, foi o Fortaleza que conseguiu jogar o Ceará contra as cordas. Então, é um jogo de muito mais conservadorismo das duas equipes para não se exporem. O Ceará, ele tem virtudes. A virtude é a velocidade do Eric Pulga, a velocidade do Lourenço, que é um cara que circula muito bem no meio campo. E por que a gente fala do Saulo? É exatamente o que o Mancini falou. O Saulo pode não viver o melhor momento, mas a gente sabe a capacidade técnica que o jogador tem. Ele é um jogador que consegue prender mais os zagueiros, é um cara que se movimenta mais, tem velocidade. Não à toa, aquela bola que ele perdeu sozinho, ele chega na frente com méritos e ele sai atrás do Kusevich naquele momento. Se fosse o Barceló, ele teria dificuldade, porque o Barceló não é um homem de velocidade. Então o Saulo, ele tem força física. E aí muitas vezes a gente acaba trazendo o estereótipo do atleta pelo momento. E a gente esquece a capacidade técnica no qual ele se destacou na primeira vez no Ceará e por que que ele retornou dessa vez. Então é um jogador que tem muita capacidade. O momento dele não é bom,
mas eu acho que para um clássico, para a capacidade que ele tem, é isso que o Mancini está confiando. E o Fortaleza? Você falou do Ceará. Não, falou do Fortaleza. Não, falou do Ceará também, sobre o Saulo. Isso, isso. É um jogador de lampejo, é impetuoso, ele fustiga, mas perde gol. Mas hoje é um jogo atípico, pronto, né? A questão... Ou não é um jogo atípico? Isso, é clássico, é o último momento, pois né? É, e, é, e aí você não vai se expor. Aquela máxima, que a gente não gosta muito de clichê, né, homem mau? Mas não dá pra não trazer esse clichê que é uma marca do futebol. Clássico se decide em... campo. Um detalhe, e sem erros. E sem erros, né? Agora errando como o Saulo errava é difícil, cara. Então, aqui na Rádio então, o detalhe do próprio Fortaleza é justamente isso. Ele quer controlar o meio campo. O que é que aconteceu no 3x3? Fortaleza perdeu o meio campo. O que é que aconteceu no 1x0 na Copa do Nordeste? Fortaleza perdeu o meio campo. Então, o Vojvoda, ele estava abrindo mão de jogar um clássico para jogar de acordo com o time dele. Então, clássico não é como se joga, é como se ganha. Então, o Vojvoda, ele dá um passinho para trás para voltar a caminhar para frente. Então, Sasha e Zé Welison seguram o meio campo. O Hércules, ele faz essa função de 10. E à medida que o Ceará for tentando se impor, ele vai dar liberdade. E é onde o Tinga vai atacar pelo lado ali com o Marinho, que vai circular muito bem. E aí o Brits vai segurar, vai dar reforço. O Brits e os três zagueiros, Tite e o Kusevich também. É, esse trabalho é muito bem feito quando está o Pikachu. Também, mas... está muito bem com o Tinga. Isso. Mas aí o Tinga sai e muitas vezes o Zé Welison vem para fechar aquele lado direito ou o Sasha. Porque são dois volantes de contenção, de marcação. Você não acha que na escalação do Vojvoda, ele não deu uma marcha ré violenta, não, cara? Botar cinco zagueiros, eu nunca vi isso. Não, isso é em tese, né? Na teoria. Porque quando o time defende, de fato, todo mundo volta. Mas quando ataca, não vão ficar os cinco zagueiros lá atrás, né? Vão ficar os três. O Tinga seria um ponteiro, mais um apoiador. São dois alas, né? Eles agem como dois alas, tanto o Pacheco quanto o Tinga. E você tem dois volantes na sustentação. A diferença é que não tem um meia hoje de ligação. Em tese, o Hércules é um volante, mas o Hércules, na base do Atlético Cearense, quando ele se destacou, ele era um 10, ele é um 10 de origem. Por isso, ele faz essa função de ir e vir com tanta facilidade. Perfeito. Gente, vou me despedindo aqui. A bola vai já rolar. Todas as emoções dessa partida você acompanha na narração de Renilson Souza, os comentários de Tom Alexandrino, do Homem Mal. Vamos ter o nosso analista de arbitragem, Márcio Torres. Equipe completa trazendo o que há de melhor para você, nosso telespectador, torcedor que acompanha o futebol aqui na tela da TVC. Lembrando que também estamos no YouTube com imagens e você pode participar da nossa transmissão. Manda seu comentário, manda seu vídeo, manda sua foto ao longo aqui do nosso intervalo diferente. Posso dar um recado para finalizar aqui? Só um... Hein? Reza. Tô falando de Fortaleza e Ceará. Reza. Reza. Os dois têm que rezar. A dupla. Fanático! A gente vai para um rápido intervalo. Na volta, você já tem Renilson Souza trazendo aí todos os detalhes. Futebol é cultura, é arte, é pura emoção. E também vai rolar campeonato na televisão. TVC faz história, 50 anos com você. E vai dar de presente o cearense na TV. Futebol na TVC. Registros de violência doméstica aumentam quase 26% em dias de futebol. Esses dados são da pesquisa Violência contra Mulheres e o Futebol, realizada pelo Instituto Avon e pelo Fórum Brasileiro da Segurança Pública. Ganhar ou perder faz parte do jogo. Mas a violência contra a mulher, não. E você pode dar um basta nisso. Levante o seu cartão vermelho. E bote um fim na violência doméstica. Denuncie pelo telefone 180. Tá gostoso, tá geladinho. É Fruit Biz, é feito com muito carinho. Tá gostoso, tá geladinho. É Fruit Biz, é feito com muito carinho. Tem um copinho, tem um copão de chocolate, de morango, tapioca e pavê. Tem Fruit Kids, fruta especial. Todos os sabores pra subir o meu astral.
Tá gostoso, tá geladinho. É Frutibis, é feito com muito carinho. Frutibis, feito com muito carinho. Tá gostoso. O time de infiltrações enfrenta hoje os impermeabilizantes da Rejunta Mix. Jogo difícil para as infiltrações, hein? No meio de campo, protegendo a sua caixa d'água, é o Veda 1. Veda 1. A umidade atacando, lá vem o Protecril, defendeu suas telhas. Com Nanotec Mix na zaga. Olha a Manta Mix na sua laje pela lateral. O toca com flexibilidade pro Acril Mix e vai marcar, bateu! Gol! É dos impermeabilizantes da Rejunta Mix. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Você já deve ter se perguntado quando começa o futuro. Para nós da Companhia de Gás do Ceará, a Cegás, o futuro começou há 30 anos e está bem debaixo dos nossos pés, passando através de centenas de quilômetros de dutos que levam um gás natural canalizado a todo o Ceará, gerando mais produtividade para a indústria, desenvolvimento ao comércio e renda para a população. O futuro é muito mais. Cegás, há 30 anos trazendo desenvolvimento para o Ceará. Excelência em cada atendimento. Isso é o que define a Rabacon Distribuidora. Referência em materiais de construção há mais de 2 décadas. Material elétrico, hidráulico, tintas e ferragens. Oferecemos uma gama completa de produtos de alta qualidade. Atendemos todo o estado com frota própria. Prontos para atender as demandas do seu negócio com total agilidade e dedicação. Rabacon Distribuidora há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. 85-3289-8333. O Governo do Estado apresenta O Ceará Sem Fome, um programa para combater a fome que reúne a sociedade e instituições públicas e privadas em ações para alimentar a população mais carente. Como o cartão Ceará Sem Fome, para milhares de pessoas adquirirem alimentos de pequenos comércios e da agricultura familiar. E também o apoio às cozinhas para produzirem e distribuírem refeições. Porque um Ceará forte é um Ceará sem fome. Joga onde? Não, é na pia. Não pode jogar óleo na pia. Coloca num vidrinho. Depois ainda dá pra usar de novo. Lá e prau. E aí o papel tu vai jogar onde? Não pode jogar na privada. Tem que jogar o papel no lixo. Papel é no lixo, no lixo. É no lixo. Aquele abraço para você ligado na TVC em todo o estado do Ceará, no mundo, através do YouTube da TVC. Chegou o dia, hoje domingo, dia 6 de abril. Vamos conhecer o campeão da temporada 2024 para o Fortaleza. Vale o hexacampeonato para o Ceará. Vale quebrar a hegemonia do tricolor Ceará, que ganhou o campeonato cearense em 2018. Os times chegam iguais no primeiro jogo, 0-0. Deu um empate no primeiro jogo. O time do Ceará na temporada tem 8 jogos no Campeonato Cearense, 4 vitórias, 4 empates, nenhuma derrota. Está invicto o Ceará, fez 20 gols, sofreu 7. O Fortaleza chega também invicto, 8 jogos, 4 vitórias, 4 empates. A diferença é que o Fortaleza fez 18 gols, sofreu 6. Imagens da Arena Castelão.
Tom Alexandrino, boa tarde, chegou a hora, Tom. Muito boa tarde, Renilson, boa tarde ao Vavá, ao Márcio, ao torcedor. É o grande momento, né? O nosso maior produto. Por que é que existe Fortaleza e Ceará? Por que é que a rivalidade é tão forte? Por causa do estadual. Então o estadual ele tem a sua importância. Para nós nordestinos é ainda mais forte, porque até a década de 90, início de 2000 ali, para nós cearenses, a única possibilidade de gritar é campeão era no estadual. Claro que o cenário vem mudando de 10 anos para cá, mas o estadual continua tendo a sua força, tendo a sua garra, tendo a sua importância. Por isso que nós saudamos tanto uma final de estadual. Wagner Mancini com Saulo Mineira, carta na manga do Wagner Mancini. Ficando quase tudo pronto. Boa tarde, homem mau. Boa tarde, Bola, amigos da TVC. Não era essa carta que ninguém esperava. Eu, pelo menos, ninguém, eu não a torcida esperava. Do Ceará não a esperava. A torcida não esperava essa carta na manga. Ele seria, como disse o Tom, um falso centroavante? Ou ele vai jogar realmente enfiado? Ele corre muito. Vamos aguardar a bola rolar, né? Ficando quase tudo pronto na Arena Castelão. A capacidade da Arena Castelão, 60% para a torcida do Ceará. E aí sobe o mosaico que fica lá do lado da Ceará Boa, 40% para a torcida do Fortaleza, fazendo a festa que fica aí do lado da Tufi. Vamos para a execução do hino nacional brasileiro na Arena Castelão. Tarde de festa, tarde de decisão. Todas as emoções você vai acompanhar conosco na TVC, canal aberto, TV pública. Está aí o Wagner Mancini abraçando o Vojvoda. Wagner Mancini já foi campeão cearense como treinador. Vojvoda 3 vezes e a execução do hino nacional brasileiro. Bom, daqui a pouquinho vamos tentar. Enquanto isso, vamos com as escalações? Pode ser. Vamos começar com o mandante. O mandante de hoje é o time do Ceará no jogo passado, claro. Foi o Fortaleza. Vamos agora. Já chegamos. Então vamos lá. Vamos obedecer o hino nacional brasileiro. Infelizmente, um probleminha no nosso áudio, mas a torcida faz a festa, a execução do hino nacional brasileiro. Vamos com as escalações. Vamos começar pelo time do Ceará. O Ceará é o mandante. O alvinegro de Porangabuçu, buscando o título após 6 anos, vai com o futebol 1, Richard. 2, Rai Ramos, lateral direita. A zaga vem com 40, Ramon Menezes, 42 para Matheus Felipe e na lateral esquerda, 79 para Matheus Bahia. No meio campo com Richardson, tem a camisa 26, 10, Lucas Mugni e fechando ali o setor de meio campo dos 3 jogadores de meio, Lourenço com a 97. O ataque, Eric Pulga pela esquerda, o Ailon joga centralizado e o Saulo Mineiro joga pelo lado direito, 73, Saulo Mineiro. Você vê aí na parte direita do seu vídeo os reservas do treinador Wagner Mancini. E o adversário do Ceará é o Fortaleza. O Leão do Pici vai a campo com a seguinte formação. João Ricardo vai no 3-5-2 com os 3 zagueiros. O Tinga vai jogar como ala direita, mas aparece Tinga com a 2. E aí os 3 zagueiros, 19, Brits, 13, Kusevich, 4, Tite. E aí o Bruno Pacheco, 6, vai fazer o ala pelo lado esquerdo. Meio campo, 17 para Zé Wellison, 88, Sacha. E fechando ali o setor de meio com 3 volantes, o Hércules com a 35, fazendo ali a vez de meia. Na frente, Marinho Lucero. E você vê do lado direito seu vídeo, os reservas do Fortaleza, do técnico Juan Pablo Vojvoda. Arbitragem fica a cargo de quem, Márcio Torres? Boa tarde. Boa tarde, Renilson. Boa tarde, Vavá. Boa tarde, Tom, Germana e o nosso público telespectador. Arbitragem está a cargo de Anderson Daronco, árbitro FIFA. O auxiliar 1, Marcelo de Cavalho Van Graça, Master de São Paulo. Auxiliar 2, Michel Estandilau, do Rio Grande do Sul. Quarto árbitro, Bruno Arleu, do Rio de Janeiro. E o quinto árbitro, Augusto, o Thiago Augusto Capes Gel, do Rio Grande do Sul. E o árbitro é Emerson Almeida Ferreira. Portanto, você estou aí um pouquinho da execução do hino nacional brasileiro. O time do Ceará
apoiado por sua torcida. O time do Fortaleza, claro, apoiado também por sua torcida, só que um pouco menor. E você, homem mau, diz o seguinte: a torcida faz a diferença, só que no jogo passado o placar foi 0-0. É, mas pode ser 0-0 também. E para os pênaltis, como você está cantando aí, a pedra cantou durante toda a semana, né, Bom de Bola? Vamos lá, pessoal, vai começar. Olha a emoção aí, a festa bonita que está fazendo a torcida do Ceará, mas por ser minoria também aí no estádio, a torcida do Fortaleza também faz a sua festa, Bom de Bola. É verdade, são 4 horas e 38 minutos, 2 minutos para começar o jogo na Arena Castelão. O Voivoda Tom Alexandrino já adotou, vai para o terceiro jogo na temporada no sistema 3-5-2. Ele vem ali com o Brits, vem com o Kulusevski e o Tite. Ganha o Tinga agora como ala direita e o Bruno Pacheco fazendo a ala esquerda. E os três volantes do setor de meio campo. Quando você vê aí as imagens do trio de arbitragem, Anderson Daronco, ali o Ramon Menezes, capitão do Ceará, e o Tinga, capitão do Fortaleza, e o nosso manjadinho. Pois não, Tom? É situação de que, mesmo com continuidade de trabalho, a consolidação, não existe acomodação. E quando o trabalho ele não encaixa, quando o rendimento em campo ele cai, você precisa provocar mudanças. Mudanças sejam de peças individualmente falando, porque o Fortaleza sofreu com esse problema também nessa queda de produção recente, a ausência de vitórias, seja no modelo de jogo também estabelecido dentro de campo. E como o Pikachu falou, Fortaleza ele treina vários esquemas durante o trabalho dentro de campo, fora de campo também. Então, essa sutil mudança é justamente para quebrar essa sequência. Quando a gente fala de mudanças, é justamente por esse aspecto. Tentar um algo a mais, porque clássico Fortaleza não tinha conseguido vencer com a sua estrutura anterior. Os dois mosaicos do Ceará em 3D, ali 82. Eu gostaria que você falasse, Tom Alexandre, que você entende mais de desenho. Tem um cheque ali na mão do personagem. Do Goku, né? Do Goku, fazendo referência ao Dragon Ball Z. É porque esse cheque aí na mão dele. Porque o Akira Toriyama faleceu, o Fortaleza fez a homenagem também no jogo passado. Eu não sei se é alguma provocação ao Fortaleza em relação ao cheque do CRB, né? Que ficou muito conhecido naquele ano de 2011. Ali, que fica de verde, o que que é, Tom? É o Shang-Li. É as esferas do dragão. As esferas do dragão. Mas a primeira é uma gozação, sim. A primeira é uma gozação, sim. Você não tem a menor. Você matou aí a cobra agora. Não, foi. É a resposta? É a resposta aqui do CRB. Clube regateando aí. Ficando quase tudo pronto. Você vê as animadoras, as vovozetes. Anderson Daronco ali no meio do gramado. Jogadores do Ceará vão ali pertinho dos torcedores, cumprimentar os torcedores. Pois não, Tom Alexandre. Eu confundi o nome do dragão. O dragão é o Shenlong. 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 É o dragão de verde. Dragão do Dragon Ball Z. Do Dragon Ball Z. Isso. Tá aí, meu neto Murilo, beijo, meu neto, sempre assiste aí, ele. O Dragon Ball Z. As vovozetes, daqui a pouquinho a gente vai observar também as estrelas, a torcida do Ceará recebendo ali o seu time bem pertinho das arquibancadas, o Pulga, artilheiro do campeonato com 5 gols, a esperança de gols do time do Ceará agora, a Tuf levanta o bandeirão tradicional que fica às direitas da cabine, das cabines de imprensa na Arena Castelão. Tá aí o Tite, pois não. Permita, eu não sei se é chute, se é coisa de internet, mas a imprensa da Bahia está divulgando o interesse do Bahia pelo Puguinha. Vamos aguardar. Está tendo muita especulação. Anderson Daronco é o árbitro do jogo. Você já falou que a arbitragem está bem entregue, Márcio Torres. Anderson Daronco, árbitro FIFA do Rio Grande do Sul, bombado. Você é bombado mesmo, cara. Anderson Daronco, para mim, o melhor árbitro do Brasil. Ele comanda muito o jogo, na tranquilidade, ele leva muito na conversa, não é muito de dar cartão vermelho, né? Ele é muito da conversa. Eu acho que o jogo está bem entregue ao Anderson Daronco, é um árbitro muito tranquilo e de um bom porte físico aí. Vamos ter um minuto de silêncio na Arena Castelão. Marinho conversa ali com o assistente número 2, o Marcelo Vangassi, é árbitro master, o assistente número 1, digo, Marcelo Vangassi, é master Edson Paulo. Tá aí o João Ricardo.
ficando quase tudo pronto. É decisão. Prepara o seu coração para as emoções. Você vai curtir na TV Pública, na TV Ceará, a decisão, o jogo histórico, a decisão do Campeonato Cearense 2024. Vai curtir também no canal YouTube da TVC com imagens para o Ceará, para o Brasil e para o mundo. Interage, você pode interagir conosco no chat do canal YouTube da TVC. Você pode interagir também através do zap da TVC. Manda o seu recado, o Antino está prontinho. A Germana, Homem Mal, está toda a nossa equipe. Vai ter que esperar um pouquinho, Márcio Torres, a fumaça diminuir para autorizar o início da partida. Fala, Márcio. É sim, Renilson, porque não tem visibilidade, então o árbitro tem que esperar um pouco, é coisa mesmo da natureza, né? Vai dar um minuto de silêncio aí, em homenagem póstuma à Federação Cearense, desde a morte do Alan Neto, em todos os jogos da Federação, ela tem dado um minuto de silêncio ao nosso colega Alan Neto, que trabalhava conosco aqui na TVC e outros órgãos de comunicação. É, daqui a pouquinho um minuto de silêncio. E muitos fogos na Arena Castelão, principalmente ali do lado da torcida do Ceará. O Ceará ainda não perdeu na temporada. O Ceará continua invicto no Campeonato Cearense, continua invicto na Copa do Nordeste, está nas quartas da Copa do Nordeste. O Ceará que busca o seu quarto título na Copa do Nordeste. No Campeonato Cearense vai tentar voltar a ganhar após 4 anos. Ficando ali 6 anos, ficando quase tudo pronto. O Ceará perdeu uma partida, perdeu para o Bahia. Quem não perdeu no Campeonato Cearense, diz aqui o Tom Alexandre. Foi a única partida do Ceará, foi para o Bahia, a única derrota na Arena Castelão. Juan Pablo Vojvoda, Emanuel Brits ali fazendo o seu aquecimento final. Já passamos de... Bom de bola. 4 minutos, já estamos às 4h44 e o jogo está atrasado um pouquinho. Vamos com você, Herbert Lemos. Pois é, bom de bola. Em relação a essa fumaça preta aqui na Arena Castelão, realmente fica muito difícil de ver alguma coisa aqui. Nesse momento, agora ela está se dissipando, está subindo, a gente deve ter início do jogo. Inclusive, o Daronco veio aqui, conversou com o Vojvoda, conversou com o Mancini. Agora acho que vai começar, viu? A fumaça já tá indo embora já. Agora que festa bonita aqui da torcida do Ceará. Assim como a torcida do Fortaleza na semana passada deu um show, a do Ceará também, torcida do Fortaleza. Acho que a gente está muito bem representado quando o assunto é festa das torcidas, né? Daronco deu sinal positivo, acho que agora vai, hein? São 4 horas e 45 minutos, você acompanha ao vivo todas as emoções do Clássico Rei, que define o Campeonato Cearense 2024. Desde 2019, Vovô e Leão se enfrentaram 34 vezes, o Alvinegro tem 12 vitórias, enquanto o Tricolor soma 11 vitórias. Ao todo, os times empataram 11 vezes. Aí começa, Daronco conversa com o Ramon Menezes, jogador do Ceará, que chegou na temporada 2024, formando zaga ali através com o jogador Matheus Felipe. E o Richardson, que estava fora dos planos do Wagner Mancini, cresceu muito no começo de 2023 e virou um jogador-chave para o Mancini ali no setor de marcação, Tom. É um daqueles atletas que, quando perdeu um pouco daquele espaço, né? Teve uma queda técnica, era um jogador que tinha uma responsabilidade muito grande, né? O Ceará sempre teve confiança no Richardson, desde a sua primeira passagem, para o seu retorno também em Série A do Campeonato Brasileiro. Foi um dos atletas remanescentes da queda do Ceará na Série A, só que na dificuldade, naquela confusão que foi a temporada passada do Ceará, principalmente na Série B de Campeonato Brasileiro, após o título da Copa do Nordeste, foi um dos atletas que teve uma queda de rendimento acentuada e que não conseguiu se recuperar de jeito nenhum naquele contexto. Mas é um jogador que a gente sabe, sim, da sua capacidade técnica. Mesmo raciocínio que cabe para o Saulo. É um jogador que a gente sabe da sua qualidade, mas de que o momento não é bom também. O jogo estava programado para as 4h40, são 4h47. Mas, rapaz, é muito papel. Prejudica, esfria o jogador, homem mau ou não? Claro que esfria o jogador.
Mas vamos esperar aí. Vai muito papel aí. No seu aí, tempo, né, era papel higiênico. É. Vários rolos de papel. E hoje é higiênico. Papel de toda hoje parte. Hoje é papel picado. É, de todo jeito. De isso todo é jeito. Verdade. Esfria o jogador? Você que já foi jogador de futebol, homem mau? Ah, sim, sim, esfria. Esfria um pouquinho aí. Mas vai dar um trabalho danado. Vai demorar ainda, viu? Pra começar o jogo aí. O Daronco já tá olhando aí, certo? Já 5 minutos? E aí, 7 minutos. E aí não tem outra solução, Márcio Torres, é esperar tirar realmente todos os papéis. É, tem que esperar por conta de que atrapalha muito, né? E com certeza, né, possivelmente o Ceará será citado no relatório do árbitro e vai sofrer sanção por conta disso. Mas aí o problema é do Ceará? Não, a questão da fumaça, né? A questão da fumaça. Vamos à Arena Castelão, o Elmar chamou. Fala, Elmar. Fala, bom de bola, boa tarde para todo mundo que acompanha a nossa transmissão aqui. Só para falar dessa festa linda da torcida do Ceará, né? Foram 5 mosaicos, né? Nós tivemos aí os mosaicos em 3D. Nós tivemos primeiro a alusão à torcida organizada, depois o Sheilong com as esferas do dragão com anos seguidos de títulos do Ceará e também uma provocação a uma velha história do Fortaleza com o Goku e o cheque do pagamento. Aí nós tivemos as bandeirinhas e aquela festa bonita formando o nome da torcida organizada, mais de 35 mil torcedores do Ceará aqui na Bahia. Agora sim, vamos para o minuto de silêncio na Arena Castelão. Em homenagem ao nosso Trempala, vamos respeitar ao Alan Neto, que gostaria dele sempre... Não, me chame de Trempala, não sou Alan Neto, sou Trempala, mais uma homenagem ao Alan Neto. Começou. Nosso minuto de silêncio. Apita o árbitro! Começa o jogo, começa a decisão na Arena Castelão. Chega Ramon Menezes. A bola volta para o Fortaleza, Tinga. Lourenço, domina aqui pelo setor de meio, foi desarmado, Sacha, vai arriscar, Sacha, bate na zaga, volta para o Ceará, Lourenço, é apenas o início do jogo, toca na frente, tenta descer com Ayla, não domina, Kusevic, Fortaleza tentou tocar a bola aqui pelo setor de meio campo, uma falta em cima do Zé Welison. Você ligado na TVC, em todo o estado do Ceará, recebendo o nosso abraço no Brasil e no mundo pelo canal YouTube da TVC. O Memal vai ficar de olho para mandar um abraço, para interagir com você do YouTube e também do Zap. Meu amigo que está bombando aqui já não é fácil, hein? Meu amigo Balacó, parabenizando a TVC. Tá Ives, lá na capital espacial do Brasil. Nilson Nogueira, lá em Russas. Muito obrigado, obrigado a todo mundo. Vai mandando, vai mandando. A gente vai divulgando. Falta cobrada, Kusevic. Bruno Pacheco não domina. Hércules volta na frente. Chega para tirar Rai Ramos. Quem é que vai subir do Ceará? Lourenço deu um presentaço para o Tite. E devolveu. Rai Ramos. Vem aqui na direita para o Ailon. Saulo Mineiro partiu. E aí o Kusevic chega, manda a bola para fora, manda para o escanteio. O primeiro da partida é para o time do Ceará aqui na direita. Juan Pablo Vojvoda já conquistou 3 campeonatos pelo time do Fortaleza, campeonatos estaduais. 2021, 22 e 23. A bater escanteio do Fortaleza aqui, o Ceará aqui na direita. Jogada ensaiada, Lourenço Mugni. O Ramon Menezes foi para a área. Foi para lá também Matheus Felipe. A bater a falta, o escanteio, o time do Ceará. Aí Lourenço vai para a bola. Na perna direita. Levantamento na grande área. Rebote sobrou para a Pulga. Vai lá pelo lado esquerdo. O Tinga acompanha. Tem 2 jogadores na marcação. Vildezinha, a bola vai para fora. Ganha escanteio o time do Ceará. Torcida do Fortaleza aplaude, a torcida do Ceará empurra o time. Passamos nos 2 minutos. É início de partida na Arena Castelão. Dentro da grande área, ali continua por lá o Ramon Menezes. Saulo Mineiro, e aí tem ali um trenzinho. Levantamento, a bola vem na boca do gol, chega para tirar a zaga. E a bola vai para fora, mas Daronco marca falta do ataque do Ceará.
na temporada, 3 jogos, 0-0 a última partida, só que antes o Ceará no Nordestão venceu pelo placar de 1-0 e na primeira fase do Cearense 3-3, um jogaço aqui mesmo na Arena Castelão. O Tinga subiu a carga do Ramon Menezes e o Anderson Daronco, árbitro do Rio Grande do Sul, árbitro FIFA. Vamos à informação. Pois é, bom de bola. E a torcida do Fortaleza aqui estranhou bastante as ausências do Cauã e do Kervin. O Kervin teve um probleminha médico, não pôde jogar. Ele estava até aqui, agora há pouco, aqui fora, antes da partida, conversando com os torcedores, com alguns jogadores. E o Cauã, né, que são dois jogadores, revelações aí do Fortaleza. E a torcida depositava uma grande expectativa aí na participação dos dois. Nessa decisão de hoje, os dois estão fora. As revelações Cauã e Kervin pelo Fortaleza. Lembrando que o Cauã, por opção do Vojvoda. O torcedor do Ceará, do Fortaleza, cobrou um cartão ali para Matheus Felipe. Mereceu ou não, Márcio Torres? Não, ali eu não houve necessidade de aplicação do cartão. Ali o jogador apenas matou a jogada, não teve aquela violência, né? E o Daronco é muito de conversar. Né? Tem falta aqui pelo lado esquerdo. O Tricolor, 4 minutos e 30 jogados, primeiro tempo. Jogada ensaiada entre Zé Wellison e Marinho. Luceiro está devendo, a torcida cobrando ali do Luceiro. Cadê os gols? Luceiro está numa seca danada. O argentino da Move vai bater a falta, o Fortaleza. Zé Wellison se prepara. Marinho também. Vamos ver quem vai cobrar para o Tricolor. Partiu para a bola, Zé Wellison, perna direita na primeira trave. Tira a zaga. O Hercule luta lá pelo lado esquerdo. O Matheus Bahia manda para a linha lateral. E o começo do jogo, Tom Alexandrino. Fortaleza tentando numa ligação mais direta, né? Esse contato para manter essa bola no setor de ataque. O Ceará, por outro lado, tenta controlar o jogo ali pelo meio de campo. Tentou duas jogadas ali com a bola aérea, que vem sendo um diferencial nesse momento. Mas um jogo muito estudado e muito brigado. Escanteio arremesso cobrado pelo Tinga. O toque de cabeça do Hércules sai do gol para defender com tranquilidade. Richard. Quero mandar um abraço para toda a turma ligada no canal da TVC. Canal aberto 5.1 em Tianguá, Edson Souza. Ele diz, bom de bola, estou acompanhando, grande narrador Edson Souza, acompanhando o nosso trabalho. Graça Cardoso, pois é, Alvanira Pinheiro, bate legal, Leão, oh, legal demais, Márcio Colorado, isso, que gosta do Daronco. E o Fabrício manda um alô aqui para a nossa Moema, que é a presidenta aqui da TVC, disse, olha, show de bola, Moema, essa transmissão da TVC. Aí Ramos. Lourenço vai tentar o domínio, marcação muito forte do Sacha. Bruno Pacheco, Zé Wellison, volta para o Tite, o Ceviche vai ser apertado pelo Salo Mineiro, escorregou o Salo Mineiro, vem para o Tite, manda para fora, Lourenço, ganha arremesso lateral, o Fortaleza. Fortaleza que tem estreia marcada já para o final de semana no Brasileirão, vai pegar o São Paulo fora de casa. E o Ceará vai pegar o Goiás. A TVC com a TV Brasil vão mostrar vários jogos do campeonato da Série B. Também a Série D. Bom de bola. Muita coisa boa na temporada 2024. Com a sua informação, o Herbert. Bom de bola. Não, vamos lá, o Herbert aqui. Eu começava agora há pouco com o Quintino Vieira, que é o superintendente da SOP, de Obras Públicas do Estado. Ele falava que o Castelão sofreu uma intervenção nos últimos dias no local onde atuam os goleiros. Então, ali na pequena área, foi uma reposição de gramado. Então, gramado impecável hoje. E foi o último período de folga que o Castelão teve, porque agora vai começar Brasileiro, Sul-Americana, e a previsão de 80 partidas durante o ano. É isso mesmo que você ouviu. 80 jogos aqui na Arena Castelão e o gramado sofreu essa intervenção. Vai a dividida com o Ceviche. Chega Tite. Richardson. Novamente com o Ceviche. Está tendo trabalho. O chileno com o Ceviche. Estava no time do Coritiba, veio para o Fortaleza a pedido do técnico Vojvoda. Peneveruto foi para lá, Kusevich veio para o Fortaleza.
Arremesso cobrado, Rai Ramos. Rebate a zaga. E a bola vai para ali, lateral. Com a sua informação, Elmar. Bom de bola. A gente está aqui acompanhando o jogo e percebe que os jogadores do Ceará vão precisar trocar a chuteira. Nós não identificamos ainda quem são, mas são dois. Tem dois pares de chuteira aqui à beira do gramado. Parece que eles estão sentindo o gramado mais escorregadio. É porque ele foi bastante molhado para a bola rolar e aí tem que fazer a escolha certa da chuteira. Vai a luta o time do Ceará. Brits rebate para o Fortaleza. Zé Welles, a bola sobra para a Pulga. Matheus Bahia, se pegar é perigo. Pega o Tinga, chega firme e manda para fora. Manda para o escanteio. Capitão Tinga do Fortaleza vibra muito. Ele que está voltando do departamento médico, está voltando de contusão. É escanteio lá na esquerda. Mugni vai bater. Ele é o homem da bola parada do Alvinegro. Levantamento na marca do pênalti. Aparece para tirar com o Kusevich. Rebate Lourenço. Rai Ramos. Bola para o Saulo Mineiro de cabeça. Não tem ninguém do Ceará melhor para o João Ricardo. E aí, o encontrão. João Ricardo fica na bronca. Bruno Pacheco. O João Ricardo tem 35 anos. Chegou no Fortaleza ano passado. Ele que estava no Ceará e veio para o time do Fortaleza. Estamos chegando aos 10 minutos. Saída de bola para o Tricolor. João Ricardo manda para fora, manda para a lateral. O Cida fica na bronca com o goleiro do Fortaleza. Matheus Bahia. À frente tem o Pulga, pelo meio tem o Mugni. Eric Pulga. Tem um carrapatinho ali no Pulga. Que é o Tinga. É o carrapato Tinga e o Pulga. O Eric Pulga. Vem para Matheus Felipe. Aí Ramos. Tenta avançar para o campo de ataque o Ceará. Joga na grande área com o Kusevich. Zé Welleson fica com ela, manda na frente. Mas aí dá um presente para o Matheus Bahia. Tem um corredor pela frente. Eric Pulga. Chama Richardson pelo meio. Matheus Felipe vem no apoio, abre para o Caim. O Cida pede bola na frente, ele levanta. De novo com o Kusevich para tirar. Deixa a bola sair Marinho, cobrado muito pela torcida do Fortaleza. Sacha. Aí o Tinga, o Pulga também fecha a marcação. Campeonato Cearense e é na TVC. Realização, governo do estado, cuidar das pessoas, avançar o Ceará. Minutos e 30. 0 a 0, jogo muito estudado pelas duas equipes do um jogo muito obrigado, né, para buscar o território, para ter a posse de bola. Duas equipes ainda sem o seu jogo estruturado daquilo que pede. Quem teve um pouco mais de proximidade foi o Ceará, com as jogadas de escanteio, essa circulação na tentativa de chegar à adversária, mas ainda é um jogo muito obrigado, sem uma estrutura de duas equipes organizadas nesse momento. E ali o Tinga, que coisa, não é, Tinga? Foi cobrar aqui nesse lateral, mandou, foi para fora. E aí dá a posse de bola para o Fortaleza. Exemplo do jogo passado, meu irmão, Pulguinha bem marcado pelo Brito e o Tinga. Às vezes com dois. Só que no jogo passado era o Dudu. Segura o homem, segura o homem. Ó, Alvanira Pinheiro tá legal, o Toniel Rodrigo tá ligado, Vieira em Mossoró, lá o Mossoró, terra que combateu o Lampião. Aquele abraço. E agora o goleiro Richard com a bola. Richard em 2024, 9 jogos como titular, 7 gols sofridos, 5 jogos sem sofrer gols e 27 defesas realizadas. O goleiro do Ceará, Sacha. Hércules vai lá pela ponta. Carrega pelo meio, céu da marcação. Domina o time do Ceará, do Fortaleza, Sacha. Hércules. Boa jogada dentro da grande área. Ramon Menezes. Aparece, bota ordem na casa e manda pela lateral. 13 minutos jogados neste primeiro tempo.
Para o Fortaleza vale o hexacampeonato. Para o Ceará vale o título após 6 anos. O Ceará que ganhou em 2018 seu último título. Aí bateu aqui nesse lateral, demora muito o Tinga. Joga na frente para o Luceiro. Mugni. Brits. Manda na ponta direita. Chega para cá, bateu o Ceará. Agora Brits de novo. Matheus Bahia. Toca pelo setor de meio, vem para o Sacha. Luceiro para o Sacha, na perna direita, arriscou. Bate a bola. Só que saiu fraquinha, a bola vai para fora. Vai para a linha de fundo. Apenas tiro de meta para o goleiro Richard. 14 minutos jogados neste primeiro tempo. Bom de bola, manda um alô para o Palacó. Grande Palacó de Grateus. Ligado, juntamente com sua esposa. Eles estão acompanhando o nosso trabalho. Gleicia, Júlio César, Zé Maria, em Biapina, lá na Serra. Tá ligado, hein? Ligadaço. Bola cai para o setor de meio campo. Lourenço. Está muito atrás hoje o Lourenço. O Guia não domina. Bola para o Marinho. Matheus Felipe dá um chutão, deu um balão e ela vai para fora. Vai para a linha lateral, arremesso lateral para o tricolor do Pici. Fortaleza está na Copa do Nordeste, nas quartas de final. Vai pegar o Altos, já tem data, no dia 20 de abril. Ceará, jogo do Ceará foi mantido. Ceará, Sport Recife, lá na Arena de Pernambuco. O Sport poderá usar sua torcida. E o Ceará também, se a torcida quiser comparecer. Será um jogo com torcidas. Tem cobrança de arremesso lateral. Matheus Bahia não tem pressa. Está aparecendo o jogo do último final de semana. Um jogo muito estudado pelas duas equipes. Se continuar assim é pênalti. Vai na frente, Saulo Mineiro, em alta velocidade, na área, vai marcar o gol, bate na trave direita. Quase o gol do Ceará. Desceu em alta velocidade. O toque do Eric Pulga. O Saulo Mineiro saiu da marcação do Brits, na perna direita. Bate no pé da trave. Essa bola não entrou, homem, irmão. É, rapaz, tem cuidado aí. Essa jogada pela esquerda. E olha que não foi o Pulguinha, não, hein? É, acabou o gás lá do Saulo Mineiro. Tivesse mais um pouquinho de gás, a bola teria ido para o fundo da rede. E acabou mesmo o gás do Saulo. Vai entrar em campo a Cegás, que tem gás que não acaba nunca. O gás da Cegás para você, Saulo Mineiro, para fazer o gás. E agora se estreia com o Tite. Dois jogadores experientes. Arremesso lateral aqui para o time do Ceará, não tem pressa. Vai bater Rai Ramos. 16 minutos e 40. O Cinto do Ceará faz a festa lá. Tem um lado do Fortaleza também. Aquela provocação normal nos clássicos. No clássico rei. Vai bater a cobrança, vai bater o arremesso lateral, Rai Ramos. Demora muito Rai Ramos. Joga dentro da grande área para o Saulo. Tite. Hércules. Reclamaram um toque. Só que o árbitro já tinha parado o lance, Márcio Torres. É, já havia a falta sido marcada anteriormente. E aí a pênalti, porque o árbitro já tinha paralisado o jogo. Posso mandar aqui um forte abraço? Bola. Eumar. Antes do forte abraço, vou chamar o Eumar. Com a sua informação, Eumar Lima. A gente viu agora essa chegada sinuosa do Ceará pelo lado esquerdo. Esse lado esquerdo é considerado realmente o mais forte da equipe, muito por conta do Bahia, né? O Bahia tem feito boas apresentações e nos últimos dois jogos não estava 100%. Hoje, garantido pelo técnico Wagner Mancini, está 100%. E aí, homem mau, qual o seu recado? Daqui a pouquinho... Marinho tentava, a bola vai para fora, vai para ali de fundo, ganha escanteio, Ceará.
Aqui na esquerda, melhor, Fortaleza. É um bom recado aqui para o Miguel Neri, presidente da Cegás. Gustavo Costa, diretor comercial da Cegás. Paulo Mota, gerente de comunicação. Gás, gás, gás. Eu estou é com a Cegás. Eu também estou, que eu estou com muito gás. Você está com gás todo aqui, meu. Jogo está parado. Movimentação no banco de reservas do Ceará. 18 minutos e 30. Aproveito para ouvir você, Tô Alexandrino, quem está melhor na partida? É um jogo muito parecido, né? De duas equipes que têm propostas diferentes. O Fortaleza tenta uma bola longa para adiantar suas linhas e dificultar uma saída do Ceará, ainda reter essa bola no campo de ataque. O Ceará, por outro lado, além da bola aérea, quando ele obtém uns espaços roubando essa bola no meio campo, ele explora a velocidade do Pulga. E aí é onde vem o diferencial do Saulo Mineiro. Nós vimos um contra-ataque anterior, ele caindo pela esquerda. E no lance seguinte de lateral para o Ceará, ele já estava recebendo ali do lado direito para cair nas costas do Tite de ataque. Então, o Saulo traz essa movimentação diferente que o Barcelona não dava. Porque o Ceará ficava muito dependente dos dois lados, né? O Wailon, que não é um velocista, mas tinha que ter o apoio do Raí. Ou o Eric Pulga, que é o grande diferencial técnico do Ceará. Agora não. Ele tem uma virtude com o Saulo, que vai se movimentar pelo meio, vai cair no lado direito, vai cair do lado esquerdo, e isso vai atrair o poder de marcação do Fortaleza. Esse é um dos diferenciais de contra-ataque no Ceará na partida. O Ramon Menezes vai sair, não vai dar para continuar. Ramon Menezes, que foi dúvida durante a semana. David Ricardo está prontinho, não é, Uma? É isso mesmo, o Ramon sentiu antes do jogo, a gente conversou com o técnico Wagner Mancini, ele disse, olha, ele vai ser testado no campo, ele é importante, vamos ver como é que ele vai sentir o jogo, e com 20 minutos ele não aguentou, né? Então o David Ricardo está entrando aí para substituir. O que é que pode mudar com a mudança? Agora é brincadeira, bola de bola. Testar durante o jogo é brincar com uma decisão. E vai bater o escanteio do time do Fortaleza. O tricolor do PC, Zé Welson na primeira trave, tira Ailon. Rebote fica com Bruno Pacheco, Ailon luta, ganha, só que a bola foi forte demais. Kusevic tira e manda para fora. Muita gente defendia o David Ricardo para entrar como titular nessa partida. Tem dois pontos aí. O Ramon Menezes, ele teve um encaixe muito forte com o Matheus Felipe. Vem formando uma dupla de zaga muito sólida nesse retrospecto recente do Ceará defensivo. Por outro lado, eu tô com o Meial. Ele não tinha condição de jogo. E aí você testar em campo, perder um jogador importante, correr risco para o restante da temporada. E além do mais, você gastar uma substituição, uma parada com 20 minutos do primeiro tempo, é um risco que deveria ter sido melhor calculado. Porque você, tudo bem que tem um encaixe. O David Ricardo é um zagueiro que tem muita qualidade. Briga no mesmo nível de patamar ali com o Ramon Menezes por titularidade. Campeonato Cearense na TVC. Apoio Cultural, Rejunta Mix, 100% qualidade, é da nossa terra, é da nossa gente. Renilson, teve um cartão amarelo ali para o Bruno Pacheco, ele perdeu, vinha numa certa velocidade, escorregou, o campo está um pouco molhado e corretamente o árbitro aplicou o cartão amarelo para Bruno Pacheco. E é o primeiro do jogo, primeiro para o Fortaleza. Matheus Bahia, acompanhado pelo Tinga. Em alta velocidade, e aí vai pintar cartão para Brits. Para variar, o Brits ultimamente não vai subir. O Cida pediu cartão, o Brits vai lá, conversa com o Daronco. Essa foi uma falta muito forte para cima do Matheus Bahia. Em alta velocidade, e aí a marcação forte do Fortaleza, três jogadores para cima do Matheus Bahia. Você deu pé de cartão. 22 minutos jogados no primeiro tempo. É o Campeonato Cearense, você ligado na tela da TVC, no canal YouTube, no Brasil e no mundo. Gleicinha, tá ligado? Rosivânia Nunes, muito obrigado, hein? Carlinhos Souza, Renilson é bom de bola, Vavá é o homem mau. É, Verilson Rodrigues e o José Roberto é em Portugal, é numa casa portuguesa, português. Com certeza. Portugal e portuguesa. Alô, portuguesa. Alô, Portugal. Vai bater a falta o Ceará. Fica lá do lado esquerdo. Partiu para a bola, Lourenço. Bate na barreira. O clássico entre as duas equipes já aconteceu. O clássico rei, 156 vezes.
em diferentes competições, Copa do Nordeste, Copa do Brasil, Série B. Foram até aqui 44 vitórias do Fortaleza, 50 do Ceará, além de 61 empates. Os times fizeram um bom jogo no último domingo, mas hoje é o último jogo do Campeonato Cearense. Vale o título! Brits manda na frente. Marinho não consegue dominar. Ganha arremesso lateral, Matheus Bahia. Matheus Bahia está emprestado ao Ceará. E até agora está fazendo um bom trabalho, um bom desempenho. Ailon, Eric Pulga. Está subindo o Pulguinha porque está bem marcado. Era para o Saulo Mineiro. Tira a zaga. Deu certo a jogada do Brits. Lucero. O Sacha vai partir na esquerda. O Marinho na direita. Matheus Bahia chega. E o assistente número 2, o Michael Stanislau, marca a falta e vai subir mais um cartão amarelo para quem? Márcio Torres. Cartão amarelo ali para o jogador do Ceará. Matheus Bahia. Matheus Bahia, né? Matheus Felipe. Matheus Felipe. Matheus Felipe, número 42, matou a jogada, muito bem aplicado o cartão amarelo. Bom de bola. Pois não. Valeu, Mar. Confirmando aí o cartão para o Matheus Bahia, é o primeiro da equipe do Ceará. E agora os dois laterais esquerdos estão amarelados, né? Na verdade, Matheus Felipe, 42, e o Bruno Pacheco pelo Ceará. São os dois cartões saindo até agora. O zagueiro Tite foi para a área. O Brits também. E falta para o Fortaleza. Zé Welson, Marinho também posicionado no pé direito, é o Zé Welson, no pé esquerdo é o Marinho, ameaçou o Zé Welson, Marinho partiu, levantou, toque de cabeça do Luceiro, a bola vai longe do gol, tiro de meta para o time do Ceará, para o Alvinegro de Porangabuçu. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. Richard, Zé Welson, Marinho de primeira, Lucero, Sacha vai marcar, escolheu o canto. Richard, sensacional defesa do goleiro Alvinegro. O Fortaleza teve a bola do gol. Sacha apareceu livre na cara do gol, vai tentar dar resposta. A bola para Eric Pulga. Bem marcado pelo Hércules. E recebe falta. Você vê, olha aí o lance. Na cara do gol, da cara do goleiro. O Sacha perdeu. Mas o goleiro saiu muito bem para salvar o Ceará, homem mau. Foi em cima dele, né? Está numa boa fase o goleiro da equipe do Ceará. Orlando aí do Papicu, amigo do nosso Lúcio Filho, o homem da bola marota, garoto. Olha o Pulga, levantamento, Ailon chegava, Sacha manda para fora. Manda para o escanteio, o Ceará tentou dar resposta. Levantamento, a bola para o Saulo, o Ailon chegava e o Sacha que perdeu o gol, agora salva o que seria o gol do Ailon para o time do Ceará. Você já viu o torcedor? É o Wesinha? Já. Arthur, o neto do meu amigo Milton, seu Milton, lá em Cascavel. É o Wesinha, torcedor do Ceará. É, sobrinho da Germana. Claro. Vai bater o escanteio, Lourenço. Levantamento na segunda trave. Aparece Tinga. Rebateu por lá no Matheus Bahia. Bola no ataque, fácil para o João Ricardo. 81 jogos na história, 27 vitórias do Ceará, 35 empates e 19 vitórias do Fortaleza. Bom de bola. Digo, Herbert. Dois detalhes. Primeiro, gol perdido pelo Fortaleza, que quase leva Juan Pablo Vojvoda ao desespero. Ele quase ficou levantando os braços ali, revoltado. E é uma tônica do Fortaleza na temporada. Às vezes até
ele consegue evoluir nas partidas, jogar bem, mas perde muitos gols. E hoje, nesse lance aqui, foi mais um do que é o Fortaleza na temporada. Cria, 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 mas não finaliza. E outra, o Daronco está o tempo todo conversando com jogadores. Por exemplo, o João Ricardo já caiu 2, 3 vezes ali com trombadas dentro da área. E o Daronco está, vamos jogar, vamos jogar, vamos jogar. Olha o Ceará com o Eric Pulga, lá pelo lado esquerdo. Tentou sair da marcação, Matheus Bahia, levantamento para o Wailon, sobe Bruno Pacheco, reclamaram toque de novo, o Daronco em cima do lance, disse que não houve nada, Márcio Torres. Ele marcou a falta, o empurrão, né? A bola de fato bateu na mão, seria pênalti, mas ele empurrou, houve falta e ele... Aí, até está explicando, tá, né? Explicando, é. Já é o segundo lance que ele, que a torcida pede pênalti, né? E antes a infração. Mas ele está explicando para o pessoal do VAR, né? Não, ele tá explicando. Pela conversa aí, eu não sei que ele está conversando com o pessoal do VAR. Não, ele está explicando aí para os próprios jogadores. Para os jogadores, porque... Aí o levantamento do Matheus Bahia. Realmente então, a bola bateu no braço, mas o Daronco disse que houve falta. E ele já reclamava. É, né, primeiro empurrão. O lateral já reclamava. Antes da bola bater, ele já estava reclamando que tinha sido falta. Qual a informação? Realmente, aqui de perto, a gente percebeu que foi mão, né? Tocou na mão. E o banco do Ceará todo se levantou. Só que o bandeirinha olhou para o jogador e disse, ó, foi falta antes. Aí o banco se acalmou e todo mundo voltou a sentar. 29 minutos, 0-0, Teimoso na Arena Castelão. O Ceviche tirou ali na bicicleta o Sacha. Mas houve falta no lance seguinte em cima do Lucero. 29 minutos e 40, Tom Alexandrino. A gente percebe que é um jogo de detalhe ou pela tentativa de não errar ou provocar o erro do adversário a partir do momento que você observa as duas equipes conseguindo criar muito pouco com a bola no chão. É sempre ligação direta do Fortaleza, ou é um perde-ganho no meio campo que o Ceará consegue ter essa bola no campo de ataque e gerar um contra-ataque e botar essa bola na área ou em velocidade do Eric Pulga. Então é um jogo muito nervoso, é um jogo muito disputado, com pouca qualidade técnica no toque, na criatividade. Fortaleza tem pouca troca de passes e o Ceará também tenta envolver muito pouco. E as chegadas são sempre nessa base, de contra-ataque, de bolas perdidas ou de bolas longas também. 30 minutos e 20 jogados no primeiro tempo. Vem para Kusevich. Tite. Que boa bola para Bruno Pacheco. Vem aqui na esquerda, fica bloqueado pelo Rai Ramos. Encontra espaço, Sacha, perna direita. Bate a bola para o gol, o Vidizinho. Ela vai para fora. Posse de bola para o time do Fortaleza aqui na esquerda. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural Ramacon, há 22 anos ajudando você a construir sonhos. Escanteio para o Fortaleza. Tentativa do Sacha, a bola bateu do Matheus Felipe. Está aparecendo muito para o jogo o volante do Fortaleza, 88, Sacha. Escanteio. Tite vai para a área. O Ceviche também. Brits também. São os três zagueiros do Fortaleza. David Ricardo se estranha com o Kusevich. E o Marinho quem bate. Levantamento na segunda trave. Tinga de cabeça. Bola viva dentro da grande área. Pula Richard. Defende com tranquilidade. Saulo Mineiro, Bruno Pacheco. Saulo Mineiro levou a pior. Canal YouTube da TVC está bombando em todo mundo. Bombando, mande o seu bombando, recado bombando, aí no chat. Bombando, bombando. Olé, olé. Quer dizer o quê? Está na Espanha. Tá ligado? Muito obrigado aí, o Fábio Braga, tá curtindo numa boa. Paulo, João Filho, Larissa, Helder aqui, certo? Também ligado da Guanabi. Tá todo mundo ligado, é o show da TVC. Bom de bola. Todo mundo tá ligado, pai, tô assistindo a final, vai dar Ceará. Mande um alô pro Celso, tô assistindo, ele é torcedor do Flamengo em Osasco, meu filho Gerson. Beijo pra você, meu filho, pra minha netinha Raíssa. E também para Rai, Rai, a esposa do Gerson. Richard. O Zé Welles aparece, tira e bota a bola para
para a linha lateral. Ninguém quer arriscar, ninguém está querendo arriscar na partida, tô Alexandrino. Até pela imposição de marcação, né? O Ceará marca muito bem, isso é uma característica da evolução do trabalho do Mancini. O Fortaleza com o Vojvoda também, com essa linha de cinco homens mais presa no meio campo, liberando só o Marinho e o Lucero, que muitas vezes voltam até a linha de fundo, também é muito eficiente. Então as equipes têm pouco controle do meio campo, porque jogo se ganha no meio campo. E a partir do momento que você não tem esses espaços, qual é a maior característica? Roubar a bola, contra-atacar, uma bola espichada. São essas tentativas que Ceará e Fortaleza fizeram até agora. Richardson, pode até bater, Richardson. Viu a passagem do Rai Ramos. Bruno Pacheco toma a frente. Recupera. Entrega para o Tite. Dá o chutão para o Lucero. Bem marcado pelo Matheus Felipe. E o Matheus Felipe comete falta em cima do Lucero. É, o jogo tá frio, mas tem que esquentar. Estão cozinhando aí o jogo, falando em cozinhar. O gás da Cegás não acaba nunca. Tem que botar o gás da Cegás aí para esses jogadores. Muito gás. Gás? Eu tô é com a Cegás. Vem para a Cegás que é mais jogo. Bom de bola. Digo, Herbert. Você falou aí que o jogo às vezes esquenta, o Daronco agora deu uma bronca geral aqui no banco de reservas do Fortaleza, porque o Matheus Felipe chegou forte ali, fez uma falta e o banco inteiro pediu amarelo. Ele já tem, né? Então seria um segundo amarelo e deve ser a tônica da partida. Toda vez que o Matheus Felipe chegar forte, chegar duro, vão pedir o segundo amarelo. Olha o Marinho pro Fortaleza, levantamento pro Lucero. Tira, Matheus Felipe. Marinho tenta, David Ricardo. Reclamou falta lá o David Ricardo. E agora sim, falta do Marinho. Primeiro foi o Hércules, agora o Marinho para cima do David Ricardo. 81 jogos na história. 27 do Ceará, 35 empates, 19 do Fortaleza. E aí o David Ricardo reclamou a falta. 34 minutos, chegando quase aos 35, 0 a 0 na Arena Castelão. Richard. Tinga aparece, tira de cabeça, David Ricardo rebate. E a falta em cima do Eric Pulga. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural Netmaster. Internet de verdade é na Netmaster. 35 minutos e 30, tem falta o time do Ceará. Lá pelo lado esquerdo, a falta foi em cima do Eric Pulga. Está bem marcado o Pulguinha, como o Marinho do Fortaleza, bem marcado também. Lourenço, sempre ele, homem da bola parada. Os dois zagueiros foram para a área, o David Ricardo e o Matheus Felipe. David Ricardo que entrou no lugar do Ramon Menezes, que saiu contundido. Vai para a bola o time do Ceará. A expectativa da torcida alvinegra. Vai tentar na bola parada fazer o primeiro gol. Deixou para o Mugni. Na perna esquerda, na segunda trave. Fácil para o João Ricardo. O Lampião marcando presença na torcida do Ceará. Richardson tira de cabeça. Aí Ramos. Olha o Matheus Felipe. Entre as pernas do Sacha. Lourenço. Zé Welson recupera, o Tite aparece e trabalha com Bruno Pacheco. Como diria aquele narrador, dá nele bola. Muito mal, Bruno Pacheco. Tem um cara aqui curtindo com você, um amigo nosso. Quem? Cadê o Santos? Quem? O Santos, quem é o Santos? O goleiro? Ah, o Santos. Lá da Vila Peri, o João Pinto, né, nosso colega, dizendo que o sinal da TVC está chegando muito bom lá. Olha o Rai Ramos. Céu do Bruno Pacheco, bate em cima do Tite, ganha escanteio. Ceará aqui na direita. Aí Ramos que chegou com desconfiança total da torcida do Ceará. Estava na reserva, era o sexto reserva do São Paulo. E vem fazendo um bom desempenho, vem tendo um bom desempenho com a camisa 2 do Ceará. Rapaz, para com isso. Vai bater escanteio, Ceará aqui na esquerda, na direita. Mugni. Foi um determinado comentarista que falou. Daqui a pouco ele responde. Partiu para a bola. Rasteira na primeira trave. Lourenço não domina. Aparece Lucero.
afasta a zaga. Richardson, o último homem lá atrás, deu de cabeça para o Lucero. David Ricardo retraiu, Rai Ramos. Volta para o time do Ceará, David Ricardo. Está lá pelo meio, David Ricardo, zagueirão. Brits. Toque de cabeça na frente. Era para o Marinho, não foi na direção do Marinho. Faz a proteção, Rai Ramos. Mas já estava impedido o Marinho. 38 minutos. Você que falou que o Rai Ramos era sexto reserva do São Paulo. Sim, sim, sim. E era refúgio na época. Tudo bem. Dê a mão ao palmatório. Não, agora. Não dou. Vamos ver. Deixa eu terminar o jogo aí. Agora, cá para nós, Tom. E aí, bom de bola. Chuta! Chuta você. O jogo não é bom, não. Estamos vendo pelo... Tem emoção, não. Muita emoção, não. A emoção aqui é tua. Estamos vendo pelo YouTube em Porto Alegre. Estou muito triste. Grêmio 0-1 para o Juventude. KKK. Antônio Neto está lá em Porto Alegre. Aí Ramos. Toca na frente para o Wailon. Sai com bola e tudo. O que está faltando aí para as duas equipes, para o jogo melhorar, Tom Alexandrino? Destravar, né? Eu acho que as duas equipes ficam muito pouco com a bola dominada para construir. É só bicão para frente, é só ligação direta, é só tentativa de um erro no meio campo para tentar explorar um espaço. O Ceará, a todo momento, tentando essa jogada de lateral para ganhar um escanteio, para alçar essa bola na área. O Fortaleza, por outro lado, é ligação direta para tentar uma jogada de bola parada. Então, é um jogo que não tem muita emoção, é um jogo que não tem alternativas. São duas equipes sem tanta estrutura para atacar. O Ceará dependendo de um contra-ataque e a bola parada. O Fortaleza de uma ligação direta para pressionar esse sistema defensivo do Ceará para roubar a bola no ataque. Então, é um jogo sem alternativas, é um jogo de uma nota só para as duas equipes. Estamos chegando aos 40 minutos, 0-0, a torcida alvinegra faz a festa. Do outro lado, a torcida tricolor. Matheus Felipe. Aí Ramos vem aqui já no campo de ataque. Mugni, Aylon, para o Mugni. Chega Hércules, Tite, Bruno Pacheco, Richards aperta. Aí tem que chamar o Tite. E manda para fora, reclamou, desvio, não bateu em ninguém. Ganha arremesso lateral, Ceará aqui na ponta direita. 40 minutos. Como é o nome aí, Thalissandrino, que você falou? Do desenho? Ali era os Simpsons, né? Era o personagem dos Simpsons ali. E o João Ricardo sai jogando, entregando para o Tinga. Vai tentar botar velocidade, Marinho. Avança, Tinga, vai abrir na direita. Por dentro tem o Sacha, tem Zé Welson. Vai bater, Zé Welson. Sai da marcação, bateu! Passa muito perto do gol. Richard fica na bronca. Zé Welson, deixaram de novo Zé Welson. Saiu da marcação do Murgini. E a bola passa à direita, passou levando perigo. Olha aí, quase raspando a trave do Richard. Bombando, bombando, bombando. Jorge Júnior. Almanira, Renata Kelly. Kepson Santos. Muito obrigado. Raiena também está ligada, hein? Todo mundo aqui torcendo pelo Ceará, hein? E cadê a torcida do Fortaleza que não aparece por aí? Aparece já, aparece já. Pode participar também pelo YouTube. Exato. Da TVC e o Zap. O Zap é 981505050. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural, Cagesse, presente na sua vida. O Cedo tentava, o Matheus Felipe pelo Richard. Sai jogando de perna direita. Zé Welson rebate. Sacha. E por baixo, agora falta do Mugni para cima do Hércules. Bateu rapidamente, Tite. Hércules. Bruno Pacheco. Ali pertinho do Voivoda. Hércules. Voltou na frente para o Marinho. Na dividida, David Ricardo. Ele dá o balão, vai deixar Saulo Mineiro mano a mano com o Brits. E aí pegou por baixo. Pegou por baixo ali o Saulo Mineiro. A dividida do David Ricardo. Diga! Detalhe para a festa das torcidas nesse momento, a do Ceará mais empolgada, mais animada. Agora é o Elmar que está cobrindo o Ceará, mas eu vi um lance duas vezes já, o Saulo Mineiro levando aquela verdadeira chamada, que as jogadas são realizadas por um homem gol.
para aquele cara que fica ali no pé da trave para concluir. O Saulo não acompanha a jogada. Então, duas ou três vezes, o Matheus Bahia, por exemplo, cruzou a bola e falou: cadê, Saulo? Você que tem que finalizar, você que tem que estar perto do goleiro aí. Eu não sei como é que o Tom Alexandrino está vendo esse jogo, mas se o Saulo seria esse homem de referência, está faltando um pouco de time aí para o atacante do Ceará, né? Bola vem para o time do Ceará. Lucas Mugni. Joga para o Richardson. Vacilou, perdeu para o Sacha. Luciano pediu. E aí o Richardson recupera. Bola vai saindo para a linha lateral. Ele tentou tirar o braço, escorregou. E vai para a linha lateral. Ganha a cabeça lateral, Fortaleza. 43 minutos do primeiro tempo, 0-0. Bruno Pacheco, Hércules. Dois jogadores na marcação. Bruno Pacheco bate em cima da zaga. Kusevic está no ataque. Saulo Mineiro. A bola volta para o Fortaleza. Tinga. O Renilson. Diga, Tom. Até trazendo o detalhe aí que o Ebert mostra, né? Atentamente. O Ceará ele não consegue atacar para que ele estruture o seu poder de ataque. Todos os momentos em que o Ceará até o momento, teve a posse de bola no setor ofensivo, era sempre com o Saulo tentando rodar, né? Um contra-ataque ou roubando essa bola no campo de ataque. Mas o Ceará tem uma outra virtude. Quando cruza essa bola, o Saulo geralmente chama a atenção dos dois zagueiros do Fortaleza. E quem geralmente entra como elemento surpresa, como centroavante, para tentar finalizar é o Ailon. Aconteceu uma jogada de linha de fundo também com o Eric Pulga, em que ele cruza por cima e aí no momento exato o Pacheco corta. E na outra o Ailon ele acaba empurrando o Pacheco, que acaba tocando na mão. Então o Ceará ele não consegue estruturar o seu setor de ataque, porque quase sempre quando ataca é nos contra-ataques. E aí o Saulo é um jogador de mais movimentação. E o Ceará domina com Richardson. David Ricardo abre para receber lá na esquerda. Vem aqui para o lado direito da zaga. Matheus Felipe. Está todo fechado, Fortaleza. Mugni. O Sacha acompanha. Matheus Felipe. Richardson ali no meio. Chama atenção. Volta para o Richard. 2 minutos aí, Renilson. Subiu a placa de 8 minutos. Dois minutos. Dois? Só dois? Dois. Eu acho que não teve mais nada do que isso, não. 2 minutos eu acho que é o necessário. Só teve um cartão amarelo para o... Dois cartões. O Bruno Pacheco, do Fortaleza, e Matheus Felipe. Você vê a imagem da Arena Castelão. Tá lindo, né? Olha só que linda essa imagem. Bora, bola. Ó, mandar um abraço aqui para os alvinegros Matheus e Max Filho. Forte abraço. E o Rai Ramo, o Pulga saiu lá do lado esquerdo. Bruno Pacheco na marcação, Eric Pulga avança. Mano. Tem dois jogadores na marcação bem marcados, é o Wellington Toma. David Ricardo no carrinho. Matheus Bahia, Pulga. Bem marcado pelo Hércules, foi bloqueado. Zé Wellison. Deu o drible da vaca no David Ricardo. Marinho por dentro. Tentou clarear. Tite, olha o zagueirão de surpresa. Na segunda trave. O Tinga de cabeça. Tira, Lourenço. Vem pro Mugni. Perdeu Luciano na dividida com David Ricardo. Sobe para defender Richard. E aí fica na bronca com o Luceiro. Falta aí, fez a velha carga, né? E o goleiro do Ceará ficou altamente revoltado, né? Então, muito bem marcada aí a falta. 46 minutos. E o primeiro tempo para você, Tom Alexandrino? Abaixo, né? Abaixo tecnicamente. As equipes tentando controlar muito esse jogo no meio campo, sem ter que se expor. Por isso que muitas vezes o Fortaleza tenta essa ligação direta, o Ceará, por outro lado, tenta forçar um pouco mais a sua jogada para buscar uma bola aérea, um escanteio, um lateral para alcançar essa bola na área. Então foram duas equipes que se expuseram muito pouco nesse primeiro tempo e pouco produziram também. Foi um jogo sem alternativas, muito preso, travado. Abaixo do que a gente gera de expectativa de uma final. Muito obrigado, né? Mas sem aquele brilho técnico que a gente espera. Vai acabar o primeiro tempo. Anderson Daronco apita. Final do primeiro tempo. 0 para o Ceará. 0 também para o Fortaleza. Vamos ter um segundo tempo de muitas emoções. A expectativa.
um segundo tempo, porque aí, meu amigo, vai sair o campeão cearense 2024. Para o Fortaleza, para o Ceará, para voltar a recuperar a hegemonia do futebol brasileiro, na saída dos jogadores, Elmar Lima. Vamos ouvir aqui o volante Richard. Bom, é decisão, a gente sabe que a gente não pode vacilar. A gente errou em algumas saídas de jogo ali, é o que eles querem, a gente tá no contra-ataque. Mas a gente tá bem no jogo, concentrado, para que a gente possa errar um pouco menos e fazer o gol da vitória, se Deus quiser. Ah, a gente ouviu aí o Richard pela equipe do Ceará. Aí o Sacha já tá por aqui, vamos ouvir. Jogo bem movimentado, mas de pouca criação. O que é que tá faltando agora? É isso, cara, é um jogo truncado, é um jogo que vale, vale o título, né? É claro que os dois times estão se respeitando bastante. Vez ou outra a gente aparece ali, o Ceará também chega com perigo. Cara, o que tá voltando pra nós não tá voltando nada. É continuar assim que eu sei que o gol vai sair, a gente vai sair daqui campeão. Sacha continua falando aqui sobre esse primeiro tempo do Fortaleza. Nessa decisão. Pra analisar pode ser tudo, pode ser falta de capricho meu, podia ter chutado no alto. Agora com calma é muito fácil, ali tinha um segundo pra decidir, o Richard já adivinhou o canto, foi feliz, enfim, acontece. Aí o Lucas Sacha falando aqui. Vai pro Kepão, sai do meio, Kepão, sai do meio. Isso, Mário Kempes aqui com a gente. A gente acompanhou o primeiro tempo e o Lucas Sacha falou o seguinte, do gol perdido por ele, né? E tem gente perguntando aqui se esse meu headphone aqui é de aço, porque pra entrar aqui nessa muleira eu vou dizer um negócio. E o Lucas Sacha falando, rapaz, é aquele tipo de gol que não pode perder. E na minha opinião, é decisão, é jogo truncado, mas foi um jogo enfeite também, né? Um jogo difícil. E o que a gente viu de oposto do jogo passado? Porque no jogo passado o Fortaleza teve mais a bola e menos oportunidades. Hoje o Fortaleza teve menos a bola, o Ceará dominou mais a jogada, sobretudo nas laterais do campo, mas quem teve a principal chance foi o Fortaleza. O Wagner Mancini vai voltar com certeza querendo dominar essas ações do meio campo, ser mais impetuoso, e o Vojvoda precisa que os jogadores coloquem a bola dentro do gol, que não acontece, né, cara? Aí, grande Almar, a gente fica por aqui nesse primeiro tempo aí, dei um show de vocês, já falei o que, é que vai acontecer. Vai ser 0-0 e com requintes de crueldade, doa quem doer, a gente vai decidir esse campeonato com os pênaltis. O que, é que você acha? Não, tá difícil, mas eu acho que vai sair um vencedor, não vai para os pênaltis, eu acho. Aí chuta! Volto com vocês aí. Muito bem, intervalo de jogo na Arena Castelão, 0 para o Ceará, 0 também para o Fortaleza. E vamos fazer o nosso intervalo. Campeonato Cearense é na TVC. Futebol é cultura, é arte, é pura emoção. E também vai rolar campeonato na televisão. TVC faz história 50 anos com você. E vai dar de presente o Cearense na TV. Futebol na TVC. Registros de violência doméstica aumentam quase 26% em dias de futebol. Esses dados são da pesquisa Violência contra Mulheres e o Futebol, realizada pelo Instituto Avon e pelo Fórum Brasileiro da Segurança Pública. Ganhar ou perder faz parte do jogo. Mas a violência contra a mulher, não. E você pode dar um basta nisso. Levante o seu cartão vermelho. E bote um fim na violência doméstica. Denuncie pelo telefone 180. Tá gostoso, tá geladinho. É frutibis, é feito com muito carinho. Tá gostoso, tá geladinho. É frutibis, é feito com muito carinho. Tem um copinho. Copão de chocolate, de morango, tapioca e pavê. Tem Fruity Kids, fruta especial. Todos os sabores pra subir o meu astral. Tá gostoso, tá geladinho. É Fruity Bees, é feito com muito carinho. Fruity Bees, feito com muito carinho. Tá gostoso. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas.
Você já deve ter se perguntado quando começa o futuro. Para nós da Companhia de Gás do Ceará, a Cegás, o futuro começou há 30 anos e está bem debaixo dos nossos pés, passando através de centenas de quilômetros de dutos que levam um gás natural canalizado a todo o Ceará, gerando mais produtividade para a indústria, desenvolvimento ao comércio e renda para a população. O futuro é muito mais. Cegás, há 30 anos trazendo desenvolvimento para o Ceará. Nós somos o Pingo Gota d'Água da Cagesse. Te daremos dicas valiosas sobre água e saneamento básico. E sobre dinheiro também. Quando você aprende a economizar água, está aprendendo também a poupar o seu dinheiro. Então, fica ligadinho que vem muito conselho legal por aí. O Governo do Estado apresenta o Ceará Sem Fome, um programa para combater a fome que reúne a sociedade e instituições públicas e privadas em ações para alimentar a população mais carente. Como o cartão Ceará Sem Fome, para milhares de pessoas adquirirem alimentos de pequenos comércios e da agricultura familiar. E também o apoio às cozinhas para produzirem e distribuírem refeições. Porque um Ceará forte é um Ceará sem fome. O time de infiltrações enfrenta hoje os impermeabilizantes da Rejunta Mix. Jogo difícil para as infiltrações, hein? No meio de campo, protegendo a sua caixa d'água, é o Veda 1. Veda 1. A umidade atacando. Lá vem o Protecrio. Defendeu suas telhas. Com Nanotec Mix na zaga. Olha a Manta Mix na sua laje pela lateral. O toca com flexibilidade para o Acrio Mix. E vai marcar, bateu. Gol! É dos impermeabilizantes da Rejunta Mix. Excelência em cada atendimento. Isso é o que define a Rabacon Distribuidora. Referência em materiais de construção há mais de duas décadas. Material elétrico, hidráulico, tintas e ferragens. Oferecemos uma gama completa de produtos de alta qualidade. Atendemos todo o estado com frota própria, prontos para atender as demandas do seu negócio com total agilidade e dedicação. Rabacon Distribuidora, há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. 85-3289-8333. Estamos de volta para analisar aí o que foi esse primeiro tempo. Olha, o homem mal, já posso garantir que o homem mal tá na bronca. O homem mal tá mal. Eu esperava mais emoção, não vou negar você. Eu esperava mais emoção no jogo. Parece estar com medo um com o outro. O jogo tá muito truncado, muito amarrado. Marcação cerrada. Marcação cerrada, homem a homem. Por exemplo, o Puguinha, que é uma, deveria ser uma carta na manga também, não é carta na manga. Não está, está muito marcado lá pela esquerda. O homem da carta na manga não está fazendo nada, certo? Até porque a defesa do Fortaleza não deixa. Deu para entender? Sacha perdendo o gol feito, foi aquela bola do jogo. Então, pelo andar da carruagem, eu tenho a impressão, Luramar, que continuando nesse diapasão, nós vamos para os pênaltis. A decisão vai para os pênaltis, é, né, homem? Exatamente. 24 aí, anos. Aí pênalti já é uma outra história. 14, né? 14 anos depois, temos uma decisão de campeonato cearense decidida aí. Agora vai ter muita mudança. Você não tem a menor dúvida. Vamos ver como é que... Principalmente o Vojvoda. Você não tem a dúvida. O Fortaleza vai ter que botar o Pikachu. Você tem dúvida que o Pikachu entra no segundo tempo? Tem não. Pois sabe o que a gente vai fazer agora? Vamos lá. Transmissão aqui na TVC bombando, meus amigos. Mas tá bombando mesmo. E olha só, vamos
Coloca aí na tela quem está acompanhando aqui a transmissão da TVC e quem também está interagindo com a gente. Fez a fotinha ali assistindo ao jogo, mandou para a gente. Agora no intervalo a gente vai soltar todo mundo aí. Rola, Paulista! Olha aí, ó, essa aí é a Ana Helena, está acompanhando aí o jogo. Eles estavam indo para casa para acompanhar o jogo pela TVC, a Ana Helena e o pai dela, que moram lá no Passaré, no condomínio Reserva Passaré 3. Vai, Paulista, solta mais aí quem é que está participando aqui com a gente. Pode ir soltando a participação de todo mundo, viu? Quem for chegando. Pessoal aí, ó, o Ivanildo acompanhando aí lá no condomínio Vila Real. Acompanha todas as transmissões aqui na TVC, o Ivanildo, torcedor. E o programa também, eles acompanham o programa Ceará, também, de segunda, isso terça, mesmo. Às 11h30 aqui na TVC. Acompanha, vamos lá, quem está mais aqui com a gente? Vai, Paulista. Olha aí as filhas do Tom, o Tom, que também acompanha o TVC Esporte Clube. A filha, uma filha é torcedora do Fortaleza, a outra filha é torcedora do Ceará, não é o Tom, nosso comentarista. Tá bom. É o Tom que sempre acompanha a gente aqui, é fanático pelo futebol da TVC. Manda mais foto aí, ó, dá like, hein? Tá bombando aqui, viu? No YouTube também tá bombando. Além da TV aberta, o show tá também no YouTube, gente. Tá demais, não tá, Antino? Vai, fanático! Dá um like, meu garoto. Aproveita, viu? Acompanha a gente aí pelas nossas redes sociais, mas dá o like lá, né? Olha, deixa que imagem lá. Linda aí, ó. Lindo demais, né? Vem cá, Arena Castelão. Do lado de cá. Eu moro do lado de cá, ó. Tá vendo assim. O nome ali, ó, Castelão, 1973? É ali, é. É, pra cá. É um bairro chamado Passaré. Que imagem perfeita. Tá muito olha bonito, isso. Muito bonito. Parabéns. A Arena Castelão é realmente... Tá lindo, lindo, lindo. Arena linda, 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 linda. Arena Castelão. É isso. Lotado. Você viu? Não... casa tá lotado, cheia, tá homem cheia. Mal. Não poderia ser diferente, hein, Loura? Não poderia. É a decisão do nosso campeonato. É o Ceará tentando tirar o hexa inédito, que seria no futebol cearense, do Fortaleza. E o Fortaleza querendo chegar lá. Mas tá difícil, amigo. Tá difícil. O negócio tá meu. Aí eu vou te contar. Se não mudar a tática no segundo tempo, não acabar esse de homem a homem, certo? Ou puzona, nós teremos um empate fatalmente. Mas ainda é muito cedo, né? Você sendo Wagner Mancini, o que você faria? Rapaz, quem tem... O Ceará, claro, quer ganhar o campeonato. E evita o hexa do Fortaleza. Agora, eu seguraria mais, mudaria de posição, porque estão muito em cima do nosso Puguinha. Bota o Puguinha para a direita. Não dá posição fixa para ele, não. Porque ele está amarrado pela canhota. E se você fosse Voivoda? Ah, Voivoda, não precisa dizer, né? Eu colocaria o Pikachu. Claro. Você não tem a menor dúvida. Eu colocaria o Pikachu. Então... Vamos ver quem está mais acompanhando a gente manda, aí. Manda aqui a sua foto. É mais fanático. A gente vai trazer aqui a sua foto. Olha aí, ó, acompanhando a gente através das nossas redes sociais, na TV aberta. E está com cara de preocupado. Interagindo torcedor aí com a gente. Do Fortaleza torcedor aí, do Fortaleza, isso olha mesmo. Só. Vamos lá, Paulista, mais uma participação aí. Enquanto isso, a gente vai trazendo aqui, viu, Homem Mau? Ah. Tem gente acompanhando a transmissão da TVC no mundo inteiro. Ó, Suíça. Tem gente em Portugal, Suécia. A gente estava trazendo ali. Ó, o seu Milton e o seu Edilson acompanhando a transmissão da TVC em Cascavel, interior seu aqui do Ceará. Seu Milton estava com a camisa ali do Ferroviário, né? Não, seu Milton, eu sei, tô brincando. Aí. O Neto, o Arthur aí mais participação. Também. Ele tava roendo as unhas. Tava nervoso, levou, né? Tá, dava não. Está nervoso. Olha esse casal aí, que bonito. A Gleice e o Marcos, que estão acompanhando a gente de Belém. A Gleice e o Marcos aí, trazendo todos os detalhes. Olha aí, ó, a limpeza. Mas ainda continua dando trabalho, né? Continua dando trabalho. A limpeza acontecendo nesse momento aí, aproveitando esse intervalo. A limpeza acontecendo no gramado, para tirar aquelas... durante ali a festa, né? Jogaram aqueles papeizinhos. Enfim, tá limpando. Fazendo olha um que apelo. Imagem linda, homem. Fazendo um apelo, o Louramar. Vai. Ao torcedor, certo? Terminou. Seja quem for o campeão, vamos sair na paz, gente. Né? Vamos sair na paz, que é exatamente. Muito importante. Exatamente. Importantíssimo. Negócio de briga, não. Comemora.
Deu Fortaleza, comemora. Deu Ceará, comemora Ceará. Filipapo. Aliás, eu não sei, se o menino dá para informar. Por exemplo, quem for campeão permanece e o derrotado... A torcida sabe, exatamente. Já está certo isso? O formato é esse. Se vai ter alguma mudança, os nossos repórteres vão trazendo. Olha a torcedora aí. Durante... Olha, os jogadores já estão voltando para o campo. Isso quer dizer que a bola vai rolar já já. Eu vou me despedindo por aqui. No final do jogo, a gente volta para trazer todas as emoções desse campeão cearense de 2024. Agora com o Renilson. Muito obrigado, Germana Pinheiro. Um abraço para você, um abraço ao Homem Mau. Ficando quase tudo pronto, Fortaleza já retornou ao gramado da Arena Castelão, como também já retornou ao gramado da Arena Castelão o time do Ceará. Imagens aéreas lindas da Arena Castelão. Arena Castelão, um dos gramados melhores do futebol brasileiro, um dos estádios mais bonitos do futebol brasileiro. Como voltou para o segundo tempo, você mexeria, Tom Alexandrino, no Ceará, se você fosse o treinador do Ceará e do Fortaleza, se você fosse o Vojvoda, voltaria com as mesmas formações? De cara não, mexer não. Acho que à medida que o jogo vai afunilando, aí você vai encontrando e buscando alternativas para fazer algo diferente no decorrer do jogo. Que a proposta de Ceará e de Fortaleza, eles se prevaleceram daquilo que queriam os dois treinadores, mesmo o primeiro tempo ruim. Pelo visto, o Ceará não mexeu, Fortaleza também, Anderson Daronco. Apita, começa o segundo tempo da decisão na Arena Castelão. Venha conosco na TVC. Venha conosco também no canal YouTube para o Brasil e o mundo. Lourenço, aí Ramos. Ailon, perdeu a bola o Ailon. De bola. Diga o Malima. No Ceará, sem mudança, a não ser aquela, a saída do Ramon, a entrada da Vi. Agora, teve uma conversa de pé de ouvido entre o Wagner Mancini e o Eric Pulga antes de começar esse segundo tempo. A intenção é que o Pulga apareça mais e seja o fator decisivo nesse segundo tempo, que é o último que nós temos essa decisão. E o Fortaleza voltou com a mesma formação que terminou o primeiro tempo, o Herbert. Pois é, bom de bola, o mesmo time, Juan Pablo Vojvoda, chegou ali naquele estilo dele, bem tranquilo, mas o Fortaleza precisa caprichar na pontaria, né? Eu conversei com alguns, sempre converso com os torcedores aqui durante o intervalo, como eu estou cobrindo o Fortaleza, eles reclamam muito isso. Olha o Tinga, levantamento para o Lucero. Aparece Rai Ramos, voltou para o Tinga, bate em cima do Lourenço. E por baixo a marcação do Brits para cima do Eric Pulga. Dois cartões amarelos no primeiro tempo. Bruno Pacheco do Fortaleza e Matheus Felipe do Ceará. O Renilson. Diga. Eu não sei se é uma impressão minha, até por estar retornando hoje, até o Tinga se lesionou naquele clássico aí da Copa do Nordeste. O Tinga parece sem ritmo, parece sem potência para chegar mais à frente, sem aquela velocidade característica dele. Parece estar com o ritmo abaixo fisicamente. Só lembrando que o substituto imediato do Tinga é o Dudu. Dudu que foi titular no jogo passado. Bola vai para a linha lateral, é para o Ceará. Matheus Bahia aqui na esquerda. Eric Pulga está na frente. Mugni também. Matheus Bahia disse o seguinte, eu vou jogar dentro da grande área essa bola. Vai para o arremesso lateral, jogou dentro da grande área. Saulo Miranda está por lá. Tira o seu Wilson. Brits. Rebateu Mugni. Saulo Mineiro levantou na direita. Não tem ninguém do Ceará. Bruno Pacheco recupera para o Fortaleza. E joga na frente. Deu o balão para o Marinho. Matheus Felipe. A bola cai para o Hércules. Richardson foi na marcação. Recupera. O jogo não pode parar. Não houve nada disso. Daronco. Matheus Bahia para o Saulo Mineiro. Vai pintar o gol do Ceará. Bateu. Gol! Manga do Manga.
Mancini, Saulo Mineiro, aos 2 minutos e 40. Abre o placar na Arena Castelão. No toque do Matheus Bahia, pro Saulo Mineiro na perna esquerda, uma bomba. Bate no ângulo do goleiro João Ricardo. Agora, 1 pro Ceará, 0 para o Fortaleza, homem mau. Eita, carta na manga. Chua, chua, chua. É gol do Ceará. Chua, chua, chua. É gol do Ceará. Bom de bola. Nunca critiquei Saulo Mineiro. Faz a festa da torcida alvinegra, Tom Alexandrino. É um jogador que a gente sabe da capacidade, da qualidade dele. Não à toa, quando saiu do Ceará ainda na Série A de Campeonato Brasileiro, ele era o principal jogador daquele time do Guto Ferreira e ele voltou com esse status de ser um jogador que poderia fazer a diferença naquela série bem estranha que o Ceará teve. O ano também não começou positivo para o Saulo, mas por que não um clássico rei numa final para começar a dar a volta por cima? Para voltar a ser aquele jogador que o Ceará entende que ele pode ser, que o torcedor espera que ele seja, com poder de decisão. E o clássico, uma final, um jogo decisivo como esse, serve para esse tipo de situação, para consolidar e para recuperar um jogador que o torcedor entende que tem condições técnicas, sim, de titularidade e ser um diferencial, que é o Saulo Mineiro. Como todos os gols têm revisão do VAR, está sendo revisado o gol do Saulo Mineiro e pintou mais um gol no campeonato do Saulo Mineiro. Elmar Lima. É isso, viu, Bom de Bola? É o segundo gol dele no campeonato, os dois contra o Fortaleza, né? No primeiro clássico, que nós também transmitimos, o 3x3, aquele gol no último minuto, de pênalti, a emoção. Ele foi muito criticado no último jogo por ter perdido o gol que seria o gol da vitória do Ceará no primeiro jogo da final, mas brilhou a estrela de Wagner Mancini, que apostou em Saulo Mineiro de saída como titular. E ele fez esse golaço para deixar o Ceará na frente. Agora Ceará 1-0. Torcedor do Ceará fazendo a festa. Gol legal, Márcio Torres. Ao nosso ver, gol legal. Eu acho que o VAR está demorando muito. O lance não é difícil. O assistente estava na linha. O jogador vem de trás. Eu não vi dificuldade aqui alguma. Eu acho que o VAR está demorando demais para analisar isso aí. Se você vê a imagem aí, o gol é legal. Mas vamos aguardar aí a resposta técnica, né? A turma do VAR que tem o comando, árbitro de vídeo, Emerson Almeida, CBF de Minas Gerais. Torcida do Ceará está rezando para validar o gol, o árbitro. É, mas vai validar. Eu, sinceramente, eu não vi impedimento, não. Também não vi. Eu não Saulo vi Mineiro tem 26 anos. A sua segunda passagem pelo time do Ceará tem 14 jogos com o de hoje. E vai para o segundo gol, como bem disse o Elmar. O ano passado, o Saulo Mineiro, 14 jogos, um gol com a camisa do Ceará, estava devendo, foi lá e fez o primeiro gol da partida aos 2 minutos e 43 do segundo tempo. Lance em revisão, Anderson Daronco, árbitro FIFA, aguarda ali a decisão do VAR. Claro que as linhas estão sendo traçadas, esperamos que não tenha nenhum problema para traçar a linha do impedimento, Márcio Torres. Eu não vejo problema algum. O lance, você observar, o atleta pega a bola atrás da linha, né? Então não tem como demorar tanto aí, a não ser que tenha um fato novo aí que nós não tenhamos observado, né? Pronto, decisão tomada. Falei. E o gol do Ceará. E aí a torcida vibra duas vezes, homem mau. Então vamos lá. Chuá, chuá, chuá. É gol do Ceará. Chuá, chuá, chuá. É gol do Ceará. Saída de bola para o Fortaleza. Zé Welleson. Vojvoda vai mudar a postura do time porque vai perdendo por 1-0. Tite joga na frente. Luceiro bem marcado. Três jogadores ali na marcação do Luceiro. Pulga. E o Lourenço foi derrubado. É falta para o time do Ceará. Bom de bola. Vamos ao gramado, Herbert Lemos. Vamos lá, ainda em relação a detalhe ao gol, o Marinho, atacante do Fortaleza, reclamou muito de um lance, uma falta no Hércules, logicamente, antes do gol. Então teve essa reclamação aí. E por isso que também teve essa demora. Estava analisando a possível falta. Do Ceará fazendo a festa. 8 minutos.
começo do segundo tempo. Ricevic entregando para o Sacha. Já perdeu a bola para o Matheus Bahia. Ganha arremesso lateral com o Ceará. Será que joga na próxima quarta-feira pela Copa do Nordeste? Lá em Recife, jogo do esporte. Eric Puga. Sacha manda para fora. O time está sendo montado. Ganha arremesso lateral o Ceará na ponta esquerda. Matheus Bahia joga para o Pulga, marcado pelo Tinga. E o Sacha. O Sacha está fazendo uma ótima partida até agora. A bola vai para a linha lateral. O Ceará fica com um arremesso lateral. Não tem nenhuma pressa porque vai ganhando pelo placar de 1 a 0. Tem muito jogo. É apenas o começo do segundo tempo. 9 minutos. David Ricardo. Aí Ramos aqui pelo meio. Lourenço vai no apoio, trabalha com Mugni. Bruno Pacheco não domina. Lourenço bate forte de fora da área. E aí foi desarmado, reclamou falta. Daronco estava bem pertinho do Tite. E o Richardson deu um murro nas costas do Tite. E o Tite tentou correr atrás do Richardson. David Ricardo. E aí o Marinho faz aquela cena dizendo que o David Ricardo deixou o braço. Pulga. Botou na frente, Eric Pulga vai pintar o segundo, bateu para o João Ricardo defender. E aí o Saulo Mineiro bloqueia. O jogo está começando a ficar catimbado, Márcio Torres. É, depois do gol, né, o Fortaleza vai partir para cima e aí os jogadores começam a catimbar, só que eles sabem que tem um VAR, né? O VAR está observando tudo isso. E é muito comum hoje, infelizmente, o atleta está usando as mãos para atingir o rosto do adversário. Mas o árbitro está em cima, está muito ligado. E vamos esperar que nada disso ocorra. Campeonato Cearense é na TVC. Realização, governo do estado. Cuidar das pessoas, avançar o Ceará. Em Belém do Pará, minutos. Diz quem está ligado lá. Belém do Pará, a terra do Daniel, se não é grande. Ele mesmo, Daniel em Belém do Pará. Está curtindo uma boa, né, meu irmão? Misak Alves, do Conjunto Palmeiras. Cipriano, sabe onde? Costa Rica. Costa Rica. É. Aí você está vendo o Pulga. E o chute, a bola não saiu do jeito que o Pulga queria, fácil para a defesa do João Ricardo. Está saindo na maca o Eric Pulga. Diga o Herbert. Não, só para lembrar que lá no Espetinho do Alexandre, três telões ligados na TVC, ali na Alberto Sá, e lógico, automaticamente, que mais tarde a gente passa por lá. Alô, Alexandre, bota a carne para esquentar, meu filho. Fortaleza domina com Tite. Agora é o Ceará que vai esperar o Fortaleza. O Ceará vai chamar o Fortaleza para sair no contra-ataque, Tom. É o que resta ao Fortaleza. E o Ceará, ele vai se prender à sua principal virtude. Olha o Sacha, dentro da grande área, em busca do gol de empate, Matheus Felipe aparece. Que era branco, Matheus Felipe. Não gostou ali na marcação da saída de bola do Fortaleza. Apareceu como homem surpresa o Sacha. E a bola vai para a linha de fundo, ganha escanteio, Fortaleza. Vai bater aqui pelo lado esquerdo, no Nata Albuquerque, que está acompanhando a gente. Grande Nonato. Com certeza. Escanteio cobrado, a bola na primeira trave, vai pintar o gol. Gol! Do Fortaleza, Lucero! Aos 12 minutos, Lucero empata a partida na Arena Castelão. Na cobrança de escanteio, ele subiu mais que a zaga e toca pro fundo da rede, empata. Aos 12 minutos do segundo tempo, na primeira trave, o Bruno Pacheco, o Lucero, marcado pelo Raí, escorou de cabeça, toca pro fundo da rede, empata o jogo, faz a festa da torcida tricolor. Agora, um para o Ceará, um também para o Fortaleza, homem mau. Ero, ero, ero. É gol do Lucero, ero, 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 é gol do Lucero, pois é, aço, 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 é gol do tricolaço, olha o gato, miau, miau. Lucero, que estava devendo também para a torcida tricolor na temporada 2023, empata a partida, tudo igual, Tom Alexandrino. Esse é o poder da decisão, esse é o poder do homem gol, é o oportunismo. Quando está faltando para a temporada os gols
quando você é um jogador que claramente tem a responsabilidade de ser aquele cara da eficiência, de gerar resultado, de fazer gols, o Lucero estava devendo. Não apenas pela ausência, mas pela quantidade de gols perdidos que vinham comprometendo alguns jogos do Fortaleza. Porque nada melhor do que um clássico para destravar. Nada melhor do que um clássico para trazer um gol e a leveza que o artilheiro precisa. O Lucero é uma peça fundamental do Fortaleza. Se ele está baixo, o Fortaleza vai estar. Mas se ele estiver bem também, ele vai dar mais chances, sim, para que se resolva um clássico rei favorável ao Fortaleza. Juan Pablo Martí Lucero com 32 anos. Tem 32 anos o argentino. Empata a partida, o Herbert Lemos, e a torcida tricolor vai à loucura. Pois é, bom de bola. Aquilo que a gente falava, né? Saulo Mineiro por um lado, de um lado não vinha fazendo. Marca hoje o Lucero. Vai ter comentarista que vai ficar o programa inteiro. A torcida do Fortaleza vai à loucura aqui. Um empate que é a cara do jogo, né? 1-1. E a torcida do Fortaleza faz a festa agora e responde a do Ceará, que comemorou bastante também. A gente segue por aqui. Torcida do Fortaleza ensandecida aqui na arena. O Lucero tem 18 gols com o de hoje, 6 gols na temporada 2023 e 2 assistências. Tá bombando, hein? Quem fala no YouTube? Dá um alô aqui pra Ale Gadelha, a especialista em beleza, sempre ligada aqui na TVC. Forte abraço, obrigado. Vamos lá, fanático! 15 minutos jogados, campeonato cearense é na TVC. Bola cai pelo setor de meio campo. E o termômetro está subindo, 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 está quente, o ambiente esquentou. Falando em esquentar, Cegás, nunca falta gás. É, esquentou, 2 gols no segundo tempo, menos de 20 minutos. Renilson, lá em Cascavel, a torcida do Fortaleza na casa da dona Marisa e seu Everto, Adriano, a Isabela, o Gabriel, Caterine, a dona Marisa, o Júnior e o Henrique e a Ana, em Cascavel. A TVC é a TV do torcedor. Renato, meu filho, torcedor do Ceará, meu neto Murilo, torcedor do Fortaleza, no Henrique Jorge. Rapaz, o torcedor alvinegro aqui estava vibrando demais, certo? Não sei agora, bom de bola. Exatamente os alvinegros, Matheus e Max Filho. Alô, Matheus! Forte abraço. 16 minutos jogados, segundo tempo. Zé Welison. Tinga vai aparecer do lado direito, olha o Pulguinha. Tinga saiu muito bem, entrou na área, vai pintar o segundo. Tira, Richard. David Ricardo apareceu, manda na frente. Olha o rebote para Brits. Bruno Pacheco está livre. Bola para ele, de cabeça. E ali o Ray Ramos apareceu muito bem. E manda para o Lyle. Aí tem velocidade. Torcida empurra o time. Falta por trás do Bruno Pacheco. Já tem cartão, Bruno Pacheco. Não pode vacilar. Pelo menos na minha anotação. Vai pintar vermelho, Marcelo. Vermelho, Mastro. Vermelho. O Bruno, ele mesmo, ó, baixa a cabeça. Quer dizer, sequer reclama. Sabe ali que foi imprudente. E correta aplicação do cartão vermelho pelo Daronco. Aos 17 minutos, o Ailon. Mas poderia esperar mais um pouquinho, porque não era o último homem, não é, Márcio Torres? Verdade, o atleta, uma bola dessa ainda no meio do campo, ele, sabendo que tem cartão amarelo, aí comete uma infração dessa, venha prejudicar a sua equipe. Correta aplicação. Geralmente uma bola dessa é cartão, né? É, geralmente é cartão. Ainda tinha muitos jogadores na frente que poderiam, né, interceptar a jogada. Aos 16 minutos do segundo tempo, fica com 10 homens em campos o Fortaleza. Placar de 1-1. Vai ter que tirar um zagueiro. Então pode colocar o Brits pelo lado esquerdo. E o Brits também faz a lateral esquerda, Tom Alexandrino. Mas ele deve colocar o Escobar. Ele deve colocar o Escobar e tirar um jogador de frente. Talvez abrir mão do Lucero ou abrir mão do Marinho, justamente para fechar aquele setor. Eu acho que ele não vai voltar ao esquema de 4 homens. Ele vai conservar sua estrutura para o jogo de hoje. E aí o João Ricardo desaba para ganhar tempo, porque deve ter modificação o Herbert Lemos. Eu vou dar conversa.
18 minutos jogados. É o Campeonato Cearense. Na tela da TVC, TV Pública, levando a emoção para você. Tem muito mais. Vem aí as semifinais do Campeonato Cearense da Série B. Campeonato Cearense Sub-20, Campeonato Cearense Feminino. Vem aí a Série B do Campeonato Brasileiro. A Série D do Campeonato Brasileiro. E vem a Copa Fares Lopes na TVC. Muita coisa, né? Muito trabalho. Saulo Mineiro, aí o Brito está querendo levar o Saulo Mineiro na provocação, Márcio Torres. É, o Saulo está se desentendendo ali, mas o Tinga já chegou acalmando ali os ânimos. É, tem que esfriar a cabeça e ir para o jogo. É, foi uma provocação do Brites, que estava bebendo água, e aí o Saulo estava próximo dele. Aí ele apertou aquela... É, exatamente, onde sai a água, bem na cara do Saulo Mineiro, de propósito. Aí o Saulo ficou... Como diz aqui no nosso cearenseis, né? Ficou mamado. É. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio cultural, Rejunta Mix, 100% qualidade. É da nossa terra, é da nossa gente. 19 minutos jogados no segundo tempo. As lanternas dos celulares ligadas do lado tricolor. Aí Ramos cobra a falta. João Ricardo recuperado, sai de murro. E a falta em cima do João Ricardo. Muito atento o Anderson Daronco para. E marca ali a falta em cima do goleiro do Fortaleza. Você acompanha na TVC de segunda a sexta. Nosso programa diário, TVC Esporte Clube, de 11h30 da manhã, 1h da tarde, com o Ebert Lemos. Por falar em Ebert Lemos, ele chamou e fala. Pois é, tem um problema agora ali com o jogador do Ceará e chamaram a maca e também os médicos. Pois não, a princípio ele e antes de falar mais desse atendimento, bom de bola, há uma certa... Os dois bancos aqui dos dois times estão trocando a todo tempo, um olhando para o outro, um xingando o outro. E agora há pouco, no gol do Fortaleza, por exemplo, todos os árbitros envolvidos fizeram um corredor aqui para que os jogadores do Fortaleza passassem e não tivesse aquela provocação, assim como no primeiro gol. 21 minutos jogados, 21 jogados. Márcio Torres, aí foi uma entrada, uma dividida muito forte entre o Saulo Mineiro e o João Ricardo. É, o Saulo Mineiro vinha em projeção, né, e o João Ricardo saiu na bola e na queda, né, veio a cair sobre o atleta Saulo Mineiro, mas o árbitro estava atento, marcou falta e de fato foi falta do Saulo Mineiro mesmo, e agora esperar que ele se recupere para retornar ao jogo. Dona Vera Guiar, que está assistindo aqui Dona na Vera TVC. Guiar, uma torcedora tricolor. E sua fã também. Tinha me dito mais cedo que vai ser 3-1. Será? E a torcedora do Ceará, Dona Lúcia da Banca, está acompanhando a gente. É, beleza. É, Dona Inês Cabral também está ligada. Neizinha? O técnico Voivoda conversa com seus auxiliares. O Renilson. Só um detalhe do que o Márcio falou sobre a projeção que vinha o Saulo, né? Foi no momento do impacto, né? Porque a gente sabe que cabeça com cabeça já traz um risco por conta de uma concussão. E o toque do João Ricardo, no momento em que ele vem buscar a bola a parar, vai a coxa que bate na nuca do Saulo Mineiro. E ele fica um pouco zonzo, grogue ali por alguns instantes. Mas aparentemente parece recuperado. Sasha trabalha com o Lucero, fez o gol de empate. E o Lucero manda para fora, manda para a linha lateral. Giovan Castro, aquele nosso amigo aqui. Giovan Castro, é. Torcedor do Flamengo. Grande Giovan Eu Castro. Eu digo que vai sair mais de dois nesse segundo tempo. Com menos de 15 minutos, sai o primeiro gol. Ele gosta de adivinhar. Giovan, alô, Giovan. Giovan tá ligado, Elton Lima também ligado, nosso diretor. Todo mundo comandado pela nossa presidente Moema Soares. É. Matheus Felipe. Tentou levantar para o Pulga. Tinga tira. E o Matheus Bahia comete falta em cima do Sasha. É falta para o time do Fortaleza bater. Balacotes estão dando um show.
Que boné é esse vindo do Balacó? Exatamente. O professor João Lacuxia. Quando fala em professor João Lacuxia. Repita. Professor João Lacuxia. Muito bem. Em Crateús. Gardênia Lima, em Crateús, também vindo a gente, assistindo a TVC. Kusevich. Luceiro. Está bem marcado, Luceiro. Ele está isolado. Por isso que a jogada não evolui. E a bola tocada para fora, para a linha lateral. Aqui vem o lateral para o Ceará. Qual a terra do Panicício? Juazeiro do Norte. Grato. E Juazeiro. Juazeiro. É claro, Juazeiro. É. Boa tarde, Vavá. Faria Júnior, Gabriel, Valdênia, Wagner, Dona Alice acompanhando direto de Juazeiro. Grande Faria Júnior. Faria Júnior. Olha o Fortaleza. Avança ali o setor de meio campo, Brits. Marinho. Está muito atrás o Marinho. Brits. Se quiser, tem Zé Welison. Como opção, Sacha aqui pelo meio. Zé Welison. O Ceará está todo fechado. Tem um paredão ali do Ceará. Recuperação com o Richardson. E aí o Brits chega, manda para fora, manda para a linha lateral. É o que eu falei, não é, Tom Alexandre? Exatamente, o Brits vai fazer a lateral esquerda e sai do sistema de três zagueiros, o Vojvoda. Nesse momento, fechando uma linha de quatro ali. Aquela linha tradicional que vinha jogando anteriormente o Vojvoda, né? Não sei se ele vai pensar uma estratégia para poder remontar a estrutura e voltar para o quadro de três homens no, naquela zaga, né? Naquela linha de zaga. Mas o desenho do Fortaleza é justamente fechando com quatro homens, com o Marinho muitas vezes recompondo até o final. Matheus Felipe, David Ricardo, o Sacha fica ali na marcação, David Ricardo levanta fácil para o João Ricardo. Pode falar. Diga, Elma Lima. Só para a gente pontuar aqui que esse gol do Ceará foi o 21º dele na competição, né? São 21 gols marcados, 8 sofridos agora, né? 4 vitórias e 4 empates. A competição, campeonato cearense, o Ceará está invicto e o Fortaleza também. O Fortaleza perdeu algumas partidas na Copa do Nordeste, Copa do Brasil. O Ceará perdeu uma partida na temporada para o Bahia, na Arena Castelão, pela Copa do Nordeste. Vai mudar. Quem vai mudar? O Ceará vai mudar e vai entrar o Castilho. O Tinga bate arremesso lateral. Hércules bota na frente. O Luceiro foi puxado, mas o árbitro diz que não houve nada, porque a bola já estava com o Richard. 26 minutos do segundo tempo. 1-1, placar na Arena Castelão. Saulo Mineiro para o Ceará, Luceiro para o Fortaleza. David Ricardo. Não tem como opção, ninguém ali pelo meio. Recomeça com Matheus Felipe. Matheus Felipe, que veio do Atlético do Paraná. Atlético do Paraná. E o Ramon do Atlético Goianiense. Tinga. Tinga está na sexta temporada com o Fortaleza. E aí, Luceiro, David Ricardo. 26 minutos. 1-1. Se permanecer assim, teremos cobranças de penalidades. Campeonato Cearense. Vem recalde também. Apoio Cultural Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. É, já já vai mexer o time do Ceará. Dois jogadores aí se movimentando, é o Malima. Guilherme Castilho e Recalde, já já. Vamos aguardar para ver quem vai sair na modificação, nas modificações do Wagner Mancini. É isso, está saindo camisa 10. O Mugni. Lucas Mugni. E está entrando 99 Castilho. Guilherme Castilho, assim como o Ramon Menezes, eram dúvidas. E o Recalde também vai para o jogo. Está tirando o Richardson. E tá entrando o Recalde. Wagner Mancini vai colocar o time para cima do Fortaleza. O Richardson vai saindo para a entrada do Recalde. As duas modificações do Wagner Mancini, aliás, já vai para a terceira modificação.
com um jogador a mais, você precisa ser agressivo. É para conquistar o título, é para tentar fazer valer a superioridade, né? Controlar o meio campo com o Castilho, que é um cara mais armador, mais criativo, dando liberdade também ali junto com o Lourenço, que deve, em tese, fazer essa função mais resguardada do Richardson, vai se expor o Ceará. E a bola vai para o Marinho. Tem um corredor pela frente. Vai para o ataque. Quem é que passa? Passou para receber o Hércules. Marinho pede falta. Muito atento em cima do lance. Anderson Daron com a arbitragem. Vai mexer o Fortaleza. Fortaleza vai mexer o Herbert. Adivinha quem vai entrar? Pica, pica, Pikachu. Pikachu e Moisés já estão ali na beira do gramado. Vai levantar a placa ali para saber quem vai sair. Juan Pablo Vojvoda bota o time para cima, viu? Bota o Moisés, que ano passado foi o melhor X1 no Brasil. E bota também Pikachu, que depois que retornou do Japão, vem jogando muito bem, vem fazendo muitos gols. Assim como o Fortaleza, ultimamente nem tanto, mas é uma grande referência na Sul-Americana. No meio de semana fez o segundo gol da vitória. E vão entrar esses dois jogadores. Vojvoda vai botar o time para cima, para frente, apesar de estar com um jogador a menos. Daqui a pouquinho a gente confirma quem sai no Leão. 29 minutos jogados. É decisão do campeonato cearense. Haja coração para tanta emoção. Vale o hexa para o Fortaleza, para o Ceará, para voltar a ganhar o campeonato cearense. Desde 2018 que não ganha o campeonato estadual. É falta para o Fortaleza, Marinho. Na segunda trave, David Ricardo. Rebote para Brits e perna esquerda. Ele puxou da perna direita, ajeitou para a esquerda, mandou a bomba. Passa para fora do gol, é só tiro de meta. Campeonato cearense é na TVC. Apoio Cultural Ramacon, há 22 anos ajudando você a construir sonhos. O Mendonça Filho tá ligado, hein? Gente boa, Mendonça Filho ligado em nossa transmissão. Ele e muita gente na TVC, canal aberto, TV Pública. Um presente pro torcedor cearense. Bom de bola. No aniversário de 50 anos, no ano do aniversário de 50 anos. Mexe o tricolor, Herbert Lemos. Vamos lá, já saiu o Hércules e agora vai saindo o autor do gol tricolor na partida, o Lucero El Gato, que o homem mau tanto gosta. Então tá aí, saindo Hércules e Lucero e entrando Moisés e o Pikachu. Eu confesso que eu não entendi essa modificação do Vojvoda, Pikachu no lugar do Hércules e Moisés no lugar do Lucero, e aí o Fortaleza fica sem um homem de área. Sem um atacante centralizado, o homem mal, as modificações. É, mas ele está confiando no Moisés pela canhota também. Você tem que ver isso aí, né? Pode ser aquela bola lá na esquerda e ele faturar o gol do título. Você observa assim também, Tom Alexandrino? Porque com um jogador a menos, você não pode mais guardar posição, né? É um Fortaleza leve para defender e potente para contra-atacar. Por mais que as modificações, em tese, tenham um teor ofensivo, é um Fortaleza que vai se defender mais, porque tem um jogador a menos, então não tem por que se expor. Então vai ser um time que defende com mais velocidade e vai contra-atacar com mais potência esses eventuais espaços que o Ceará possa deixar. E o Bruno Pacheco foi expulso aos 16 minutos deste segundo tempo, já estamos aos 32. 16 minutos se passaram com um homem a menos e o Fortaleza resistindo o placar de 1-1. O Ceará também não cresceu com um homem a mais. Aí Ramos joga dentro da grande área, Tite de cabeça. Primeira participação do Moisés na dividida. Ganhou do David Ricardo, perdeu para o Lourenço e a bola vem para Matheus Felipe. É decisão do campeonato cearense. Você acompanhando no canal aberto da TVC. No Brasil e no mundo pelo YouTube da TVC. Muita gente acompanhando em todo o território nacional, em todo o planeta, homem mau. Paulo Freitas, em Minas Gerais. Caio Miguel, muito obrigado. Carecão, hein? Pádua, Rodrigo, Afonso, Alonso. O pessoal tá todo ligado aí na Rocha Lima. Bonibola. Desce com Marinho em alta velocidade. Foi bloqueado pelo Rai Ramos. A bola vem para Brits. Sai da falta. Vai lá pelo lado esquerdo, levantou para o Pikachu, vai pegar de primeira, botou na frente. A bola saiu, adiantou demais o Pikachu. Melhor para o goleiro Richard.
Recalde. Recalde que entrou agora no lugar do Richardson. Vem dominando o time do Ceará. Avança, vai para o campo de ataque. E aí, Guilherme Castilho reclamou uma falta. Daronco deu a vantagem. Eric Pulga vai pelo lado esquerdo. Céu da marcação do Pikachu, do Tinga. A bola bate no Pikachu, vai para fora. Vai para a linha de fundo. Eita, que o termômetro está subindo. Vixe, o ambiente esquentou. Falando em esquentar, com a Cegás, nunca falta gás. Pode revisar e comparar, a Cegás é muito mais gás. Já já tem mais uma modificação. Agora é o Machuca. Vamos lá, bom de bola. Tá saindo o Marinho. Marinho, camisa 11. Marinho que apanhou bastante na partida, foi bem participativo. E ele vai saindo agora para a entrada do Machuca. Voivoda colocando todo o esquadrão que ele tem em campo, né? É, vai com tudo, Voivoda. Só está colocando muitos atacantes, tem um homem a menos, vai ter que segurar. Porque o Ceará vai para cima. Matheus Bahia está sentindo. O Ceará ainda tem duas modificações, assim como o Fortaleza. Vai bater escanteio o Ceará. Aí Ramos. Vai levantar, vai jogar na área. O Matheus Felipe foi para lá. David Ricardo também. 34 minutos. Partiu para a bola, deixou para o Castilho na segunda trave. Tira João Ricardo, mas o Daronco marcou falta. Pikachu, Machuca agora e Moisés. Três modificações. Tem o Fortaleza, o Ceará, David Ricardo, Recalde e Castilho também. Três modificações. 35 minutos, Tom Alexandrino. Estamos chegando naquele momento em que o narrador diz, olha, momento decisivo, reta final da partida. Desde a expulsão do Bruno Pacheco, ou melhor, desde a expulsão do Bruno Pacheco até o momento agora, o jogo ele aconteceu muito pouco. Ele andou pouco demais. O Fortaleza ele destruiu a partida. O João Ricardo teve pelo menos três situações em que ele paralisou o jogo, esperou o Ceará, até com o auxílio do próprio Voivoda, fazer as modificações e aí dar contra-resposta a isso. Até o momento, o cenário da partida, desde a expulsão do Bruno Pacheco, é que nós não tivemos jogo. Não tivemos ataque, não tivemos contra-ataque. Foi um jogo muito parado nesse momento. É que o Pulga apertava. Chega, João Ricardo. Perdão, Tom Alexandrino, porque apertava o Ceará. A bola tocada, Guilherme Castilho. Voltou para o Matheus Bahia, pelo visto vai dar para continuar o Matheus Bahia. Impressionante como o Tinga não consegue acompanhar o Pulga. Na velocidade, né? Não é? Como é que pode? Vai bater arremesso lateral. O Fortaleza não tem pressa, ali pertinho da área técnica do Wagner Mancini. Capitão Tinga. A expressão do Tinga é de cansaço, como você falou. Sim. Vai bater o arremesso lateral aqui para o Fortaleza. Pikachu está na ponta. Sacha está aqui pelo meio. Demora muito o Tinga. Jogadores do banco de reserva do Ceará deram aquela pressionada. Moisés. Já perdeu o Moisés para o Matheus Bahia. Lourenço. Tite. Sempre firme. Tite manda para fora. Fortaleza joga na próxima quarta-feira. E o jogo vai ser pela Sul-Americana. Aqui mesmo na Arena Castelão, 19h, vai pegar o Potosí. Segundo jogo do Fortaleza pela Sul-Americana. Ganhou do Trinidense lá no Paraguai, 2-0. Vem bola para dominar Lourenço. Matheus Felipe joga na frente. Raí Ramos vai aparecer. Brits na marcação. Toca a bola para o Machuca. Olha o argentino, saiu da falta. Vem por dentro. Ele é habilidoso, sai de mais um, está fazendo carnaval, está prendendo muita bola também. Quem é que passa como opção? Não passou ninguém. Ele toca para o Sacha, um pouquinho para o setor de meio campo. Marcado pelo Guilherme Castilho. E a bola vai para a linha lateral. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural Netmaster. Internet de verdade é na Netmaster. Vai queimar as duas modificações
que faltam o técnico Wagner Mancini e o Malima. O Matheus Bahia, que já estava sentindo, saiu para a entrada do Paulo Vitor. E o Bruninho também foi para o jogo. O Bruninho entrou no lugar do Aylon. Confirma, é isso, viu, Bom de Bola? Só confirmando aí, o Bruninho entrou e saiu o Aylon. E saiu o Matheus Bahia, porque estava sentindo a posterior da coxa, né? E entrou o PV. E aí, Tom Alexandrino? Setor ofensivo, né? O Ceará, ele vai tentar ser agressivo ao máximo. Tem um jogador a mais. Precisa tentar encontrar uma forma de penetrar nessa defesa do Fortaleza. Porque desde a expulsão do Pacheco, o Ceará não atacou. O Ceará não ameaçou o Fortaleza. E a bola vem para o Moisés. Vai ficar de frente para o gol. Bateu. Desviou. Richard solta e volta a pegar. E sentiu o David Ricardo. Já estamos aos 39 minutos, uma e mal. A jogada já estava parada, Bom de Bola. A jogada já estava parada. Ele tinha marcado uma falta, né? Pisou no tornozelo, não foi, Márcio Torres? O Moisés do tornozelo do David Ricardo. Pisou e ele marcou a falta e acertadamente. E o coração? Tá. Como bem, é que está? Tá tudo bem. Eu acho que é... Vamos para os pênaltis. Do jeito que vai aí... A essa altura do campeonato, para o Fortaleza, pênalti é uma boa. Próximo jogo do Ceará, na próxima quarta-feira, 9:30 da noite, na Arena de Pernambuco, pela Copa do Nordeste. E vai subir um cartãozinho amarelo. Vermelho. Vermelho, cartão vermelho. O técnico ali, reclamando, né? O árbitro vem conversar e aplica corretamente o cartão vermelho. Muitos problemas... É o Gaston, o auxiliar. Esses problemas, às vezes, vão de fora para dentro do campo. É. Então, os árbitros são orientados a conter essa euforia lá fora com os cartões. E o Daronco até agora, Márcio Torres? Guilherme Castilho. Já você fala, Márcio Torres, porque o Ceará vai à luta. Recalde, pediu falta, não houve. Zé Welson devolveu para o Ceará. David Ricardo para o Eric Pulga. Dois jogadores na marcação do Pulga. E a bola bate no Pikachu, vai para fora. Fala sobre o Anderson Daronco, Marcelo Torres. O Daronco está levando o jogo aí com apenas quatro cartões, né? Dois vermelhos e dois amarelos. Está levando muito na conversa, os jogadores respeitam, né? Os jogadores também estão colaborando e a arbitragem dele está normal dentro do nível que, para mim, ele é o melhor árbitro do Brasil. Aí bater escanteio, Guilherme Castilho para o Ceará. Na perna direita, jogou fechado, João Ricardo. Sai de burro na bola. Bruninho em sua primeira participação. Olha o David Ricardo, sempre no apoio. Pikachu protegeu, ganha o tiro de meta, o goleiro João Ricardo. Bom de Bola. Pois não. Em relação à arbitragem, quem em sã consciência vai peitar um homem desse tamanho, rapaz? O homem tem 2 metros de altura. O homem vai para a musculação todo dia. Tem que ser muito desenrolado para bater de frente com o Daronco, viu? É professor de educação física, né? Ou então, como diria lá em Parambu, tem que ser do mesmo naipe. Porque o Hulk enfrentou ele, né? Mesmo. O Hulk do Atlético Mineiro. 42 minutos. As emoções do Campeonato Cearense. Na TVC, TV Pública. 50 anos, um presente para o torcedor cearense. Sacha. Vem para Brits. Moisés. E aí não dá para entender. Esse sistema tá isolado. Moisés na frente. Será tenta responder. Saldo Mineiro. Pediu falta, Daronco. Sinal de negativo que não houve nada. Tá, só se for uma jogada muito trabalhada, porque o Moisés está enfrentando 4 zagueiros do Ceará, Tom Alexandrino. É a circunstância do jogo, né? O Fortaleza está armado para contra-atacar. Por isso que nessa zona de ataque, quando tem a bola e o Ceará está todo recomposto, não adianta o Fortaleza também se expor, porque pode tomar o contra-ataque. Com 10 jogadores, é muito difícil você correr atrás do adversário quando você não tem espaço no campo a trabalhar.
E aí pega uma falta o Anderson Daronco, mais um cartãozinho, agora para o Pikachu. Márcio Torres. É, mais um cartão, ele está tentando ali conter o ânimo final, o Pikachu aí foi imprudente, né? Jogou a perna direita ali na perna do atleta do Ceará e correta a aplicação do cartão. 43 minutos. Pedro Augusto vai para o jogo. É a quarta modificação do Vojvoda. Pikachu, Machuca e Moisés entraram. E agora, ali na área técnica, o Pedro Augusto. O Pedro Augusto é aquele dos pênaltis, é? É aquele mesmo que perdeu na Sul-Americana. Agora eu faço minha saudosa avó. Vai tirar o Sacha. E aí, Tom Alexandrino? Esquece isso. É um volante pelo outro, né? Vai entrar só para confirmar rapidinho. O 28, Pedro Augusto, no lugar do Sacha, que perdeu aquele gol incrível no primeiro tempo. Cansou. Depois salvou um também do Ceará. Cansou, né? O desgaste. Fez um bom jogo, Sacha. Fez um bom jogo, um jogo honesto, um jogo de marcação do que foi dentro da sua função, se apresentou quando necessário. Ótima partida do Sacha, que desgastou, cansou, né? Correu muito naquele meio campo, esse trabalho de ir e vir, o Zé Welison ficava, o Sacha subia e tinha que recompor também. Então o desgaste é natural bater nesse momento. Vai para falta o Ceará. Guilherme Castilho, de longe, bate em cima. Até em cima do Pedro Augusto, que entrou agora. Mas a bola vai para a linha lateral. Bateu no jogador do Ceará. Moisés vai bater o arremesso lateral. Vojvoda pede calma. Qual a informação? Nós teremos mais 7 minutos de acréscimo para decidir se vai ter um campeão no tempo normal, né? Nos pênaltis, a gente não tem um campeão desde 2010, quando o Fortaleza venceu o Ceará por 3-1. Campeonato Cearense é na TVC. Apoio Cultural, Cagesse, presente na sua vida. De bom tamanho, 7 minutos, acréscimo do Daronco, Márcio Torres. Eu acho que seria de bom alvitre aí 6 minutos, mas entre 6 e 7 ele resolveu dar os 7 minutos, mais pelas substituições e pelas duas expulsões no segundo tempo. A bola vem pelo meio, Bruninho entregando para o Lourenço. Dentro da grande área para o Saulo Mineiro, tentava. E a bola vai para fora. Torcida do Ceará. O Saulo Mineiro deu uma de Saulo Mineiro agora, né? O Vavá, o homem mau, não existe. Ele mandou uma mensagem aqui para mim e mandou eu te perguntar se o Pedro Augusto está entrando, porque o Vojvoda já está pensando nas penalidades. Mas, homem mau, você não existe. É, pode ser. Ninguém sabe o que pensa, o que trabalhou o Vojvoda durante a semana. Trabalhou cobrança de penalidades, com certeza. Se colocou o Pedro Augusto, ele pode ser um dos batedores, caso o jogo termine empatado. 47, vamos aos 52. Diga. Renilson, lá no bairro de Fátima, o contador lá, o Tavares, ligado aqui na nossa transmissão. A bola vai para o Fortaleza, Brits. Botou na frente, Machuca. Ele domina. Busca espaço. Iago Pikachu. Por dentro tem Pedro Augusto. Zé Welles abre os braços, recebe. Tem um Brits como opção. O Tinga partiu na ponta direita. Bola para ele. Tocou de primeira, Pikachu dentro da área. Arriscou, bateu. Sobe para defender. Richard. E a torcida pede pressa. A torcida chegou porque ele demorou muito para passar para o recalde. Manda na frente. Vem bola aqui para o Eric Pulga. Tem dois jogadores na marcação. Eric Pulga balançou, entrou na área, foi desarmado pelo Pedro Augusto. Diga, Elma Lima, qual a sua informação, garoto? Sai o público, né? 57.100 pessoas para uma renda de mais de 2 milhões de reais. Uma festa linda aqui na Arena Castelão. É decisão do Campeonato Cearense. É o último jogo do Campeonato Cearense que você curtiu na TVC, numa grande cobertura da TVC. Matheus Felipe, Guilherme Castilho. No próximo ano tem mais. O Paulo Vitor tem um chapéu no Pikachu.
Foi desarmado pelo... Cometeu falta, foi ali no Pedro Augusto. 4 para a marca falta. Como você, quando você era presidente do Paraúna, chegava nesse... Você dizia, não tem mais jogo. Não tem mais jogo. Chegava para na aí, altura do, pênalti, da partida. E eu acho que essa altura do campeonato, jogando com 10, é uma boa para o Fortaleza arriscar agora nos pênaltis. Para mim. Tem que segurar, tem que segurar, Tom. O cenário é não se expor, correr o risco aí, faltando 5 minutos, pouco menos aí de 5 minutos para terminar o jogo, né? Fortaleza está com um jogador a menos desde os 16 do segundo tempo. Então, você se expor de qualquer forma para tentar ganhar o jogo é muito mais negócio nesse cenário com o Ceará, com um jogador a mais, tentando explorar, ensaiar uma pressão, é tentar segurar. Mas se houver oportunidade, caso surja, é você tentar ser letal, você tentar matar. Mas o cenário se apresenta para o Fortaleza nesse momento ser favorável a isso. Por outro lado, o Ceará não produziu. Desde a expulsão do Bruno Pacheco, foi uma equipe inofensiva ao Fortaleza. 47 minutos, 3 minutos para acabar o jogo. Estamos caminhando para a decisão dos pênaltis. O Ceará tem um homem a mais. O Bruno Pacheco foi expulso aos 16 do segundo tempo. O Ceará não quer pênalti, ele quer matar o jogo. Bola vem para o David Ricardo, Ricaldi. Ricaldi joga na frente, o Tinga rebate. Iago Pikachu dá um chutão na frente. Tem o Machuca e o Matheus Felipe. Matheus Felipe não encontra. Vai sobrar para o Machuca. Sai do gol, Richard. Sai jogando rapidamente. Paulo Vitor. Zé Welson fecha a marcação. Taronco disse que houve falta. É falta para o time do Ceará bater. Aí o Pikachu pega a bola. Bota debaixo do braço. E o Paulo Vitor vai para cima dele. Campeonato Cearense da Série B. Já a partir do próximo final de semana, as semifinais. Você vai curtir na tela da TVC, Campeonato Cearense da Série B. O Ceará vai com Eric Pulga. 2 jogadores na marcação. Foi desarmado pelo Pikachu. Não consegue dominar Moisés. David Ricardo escolheu o canto. João Ricardo. David Ricardo. E o seu primo João Ricardo. Melhor para o João Ricardo. 50 minutos e 30, quem fala aí no canal YouTube da TVC Homem Mar. Tanta gente, meu amigo, bombando demais. Levi, Ângelo Farias, Macílio Nunes, Dávila Lima, Fernando Wender, Raimundo Aragão, obrigado, é o mundo todo. Dá um like aí, o fanático. Prepara o seu coração, o jogo está caminhando para as penalidades. Um minuto para acabar, diga Márcio Torres. Tem um detalhe aí, quando acabar o jogo, como foi expulso um atleta, o capitão da equipe do Ceará vai ter que dizer qual o atleta que vai ter que... Nome Fortaleza, né? Não, não foi expulso um atleta. Fortaleza e o Ceará tem que ficar com um número igual. Então sim, vai sair um atleta do Ceará que não vai poder participar das penalidades. Muito bem informado. Isso é uma mudança na regra que tem uns 5 anos. E a bola vem para Bruninho, Lourenço. Guilherme Castilho vai jogar na área. Levantamento na área. Tite de cabeça. O Machuca vem por dentro. Zé Welson. Brits. Já estava impedido, Moisés. Voltou, recebeu. Para a posição legal, foi puxado. E aí vai receber cartão. Márcio Torres, o Rai Ramos. Sim, vai sair cartão, né, no final do jogo. O árbitro ali contendo os ânimos, né? E vai aplicar o cartão aí para o Raí. É o segundo cartão amarelo para os jogadores do Ceará. Matheus Felipe recebeu a bola. Raí Ramos. Com a informação, Webert. Temperatura do jogo nesse momento. Torcida do Fortaleza ensandecida aqui na arena. E a do Ceará mais contida nesse momento, mais calada. E eu queria até aproveitar aí tanta gente que entende muito de futebol e perguntar. Decisão para os pênaltis de Ceará e Fortaleza. Quem é que chega mais inteiro? Quem é que chega mais psicologicamente pronto para essa decisão? É, escutamos muitas opiniões no TVC Esporte Clube. Daqui a pouquinho ele vai falar que ele deu a opinião dele no programa da sexta-feira, o Homem Mau. Mas o Fortaleza não desiste. O Fortaleza quer o Hexa no tempo normal. O Ceará se defende. O Fortaleza tem falta, Zé Welson. Ele vai bater direto pro gol, ele bate forte. Daronco diz que o próximo que empurrar dentro da grande área vai receber cartão. Zé Welson na perna esquerda, na segunda trave. A bola viaja, vai para fora. Vai pedir a bola.
Prepara o seu coração. Agora pronto. A decisão do campeonato vai ser nos pênaltis. Daronco pede a bola. Apito final da partida. Um para o Ceará. Um para o Fortaleza. No agregado, 1-1, porque no primeiro jogo 0-0. Então vamos para os pênaltis. E você falava, homem mau, se for para os pênaltis, o Fortaleza perde. Eu acho. Você eu vai falei, repetir? Não, eu falei isso aí. Não fale de novo, que não, a torcida não, do Fortaleza não, vai lhe pegar. O Fortaleza é ruim de pênalti, cara. Eu falei dentro desse, dessa lógica. Você continua com o mesmo pensamento? No momento agora, vamos esperar, né? Se prender a loteria, não estou amarelando, não. Entenda. Eu acho que a grande chance do Fortaleza era ganhar nos 90, não foi? Vamos ver aí. Porque o Fortaleza, repito, ele é muito mal de pena. Isso não significa que ele perdeu o X por isso, não. Por favor. As duas torcidas continuam, ninguém sai, ninguém deixa a Arena Castelão. É o Malima. Bom de bola. Olha, bom de bola, eu vou te dizer, a apreensão aqui é grande por conta dos pênaltis, né? Os times já estão aqui descansando, vou até pedir para o Vicente mostrar. Aqui está o Ceará, ó, tá tomando a água, todo mundo relaxando. Ali ao lado está o Fortaleza também, os jogadores estão sentando. Está ali o Zé Welleson. E eu vou dizer, o retrospecto das últimas 5 disputas de pênaltis, tanto para o Ceará quanto para o Fortaleza, não são boas. No caso do Fortaleza, a última mesmo foi contra o Retrô, né? E aí venceu, passou. Mas a penúltima é na Sul-Americana. E aí, esse é um calo na alma dos torcedores do Fortaleza. Já a questão do Ceará, dos últimos 5 pênaltis, últimos 5 disputas, o Ceará perdeu 4. Agora, a última é bem agradável para os torcedores alvinegros. Sabe quando foi? Copa do Nordeste do ano passado contra o Sport, vitória e o tricampeonato do Nordestão para o Ceará. Durante a semana, o Ceará treinou, pelo que se soube, o aproveitamento foi acima dos 70%, um aproveitamento que agradou o técnico Wagner Mancini, e ele não tirou em tese aqueles batedores, né? Nós estamos falando aí do Pulga, nós estamos falando de outros jogadores que têm muita, muita categoria, que chuta inclusive de fora da área, como é o caso do Raí. No caso do Fortaleza, quem entrou foi o Pedro Augusto, que perdeu o pênalti que podia ter dado o título da Sul-Americana. Em contrapartida, nós temos aí o Pikachu, que é um exímio batedor. O Machuca também é um cara que bate bem, apesar de já ter perdido. Enfim, o clima aqui é de apreensão, agora é conversa. Ó. A gente vai mostrar aqui, os jogadores já estão conversando. E vocês vão falar aí que não precisa mais daquela lista, como tinha, os 5, né? O pessoal escolhe lá e eles vão decidir aí de que lado vão bater os pênaltis e quem serão os batedores. Com vocês aí. O campeonato cearense, a última vez que foi definido nas penalidades em 2010, Tom Alexandrino. O primeiro jogo, Fortaleza venceu por 2-1. No segundo jogo, lá em 2010, o Ceará venceu. Fortaleza venceu por 1-0 o primeiro. O Ceará 2-1 no segundo. O Fortaleza levou a melhor em 2010 nas cobranças de penalidades. De novo, volta a ser definido o campeonato nos pênaltis. Para você, Tom Alexandrino, pênalti. É qualidade, é capacidade ou é loteria, Tom Alexandrino? Pênalti é emocional, pênalti é treinamento. O treinamento não necessariamente nessa ordem, né? Você pode ter um ótimo treinamento, mas se o teu emocional estiver abaixo, tua desconfiança estiver em alta, treinamento não vai servir de nada. Então você precisa alinhar esses dois quesitos para uma cobrança de pênalti, né? Então é um cenário de duas equipes muito parecidas, nos 180 minutos, onde tivemos poucas superioridades de um dos lados. Podemos dizer que foi uma final justa no sentido de igualdade entre Fortaleza e Ceará, onde não tivemos nenhuma ampla superioridade do Fortaleza e nenhuma ampla superioridade do Ceará. Então, um jogo decidido em penais. Resta saber quem está melhor treinado e, aliado a isso, principalmente, quem vai estar melhor emocionalmente. E começa a decisão do lado que vai bater, não é, Márcio Torres? É bem verdade.
os pênaltis não fazem parte da partida, né? São, todo mas o árbitro fala, precisa sortear um tiro, lado, né, tiro, tiros da marca penal, é. O árbitro sorteia, ele indica qual é o lado, geralmente, ele pela boa... E é pelo lado, é do lado do Ceará. É, ele, por conta disso, ele acaba sorteando, né, para evitar um problema. Mas os tiros da marca penal, são os tiros da marca penal, nós temos pênaltis, mas não são pênaltis. A partida já acabou, aí é para se definir quem é o vencedor. Então, ele já tirou o torce aí e vai ter início aí a cobrança de penalidades. O Darão conversa com o Richard, conversa com o João Ricardo. O que, que ele está falando para os goleiros, Márcio Torres? Ele dá aquela velha orientação, né? Que pelo menos um dos pés, na hora da cobrança, tem que estar sobre a linha, né? E pra, outra coisa também, para não ficar gesticulando. Porque por conta da na final da Copa, na Copa do Mundo, o goleiro da Argentina, olha, explicando aí, ó, o goleiro da Argentina ficou fazendo... muita, como dizia assim, munganga, né? E aí criaram a regra, mudaram a regra agora, que não pode isso também. É passível de cartão amarelo e talvez até vermelho. Então, ele aí dá as orientações para evitar o problema. Diga, Herbert. Rapidinho, você lembrou aí de 2010, do título do Fortaleza. Naquela decisão, eu estava aqui, inclusive, no campo, quem definiu foi o Fabiano, goleiro do Fortaleza. É, o goleiro definiu. Depende muito do goleiro também, sabia? Quem é o melhor pegador de pênalti? Cristian ou João Ricardo, homem mau? Eu acho o João Ricardo. Ele tem mais experiência. O João Ricardo. Mas, senhor Torres, você falou do lado do batedor. Bola. Às vezes o árbitro, ele olha o lado que está menos desgastado, né? Também é. Isso também, Renilson. Isso também é observado. Mas num jogo desse aí, decisão, ele resolve... usar o bom senso. Quem vai bater primeiro, Elmar? Olha, tá para decidir ali, mas eu queria trazer outra informação, que como o Bruno Pacheco foi expulso, o Ceará também tem que excluir um batedor para não ficar desigual, né? E o David Ricardo foi excluído, então hipótese alguma, mesmo que tenha muitas repetições, vá para os alternados, o David Ricardo não será um dos batedores, porque o Fortaleza não tem o Pacheco. O David deve ter dito, obrigado Deus, obrigado Deus. Para ele não vai sobrar responsabilidade. Exatamente. Você frisou, não é, Márcio Torres? Tinha que tirar um jogador ali no Ceará. Como eu frisei, e o Daronco ali vai ali no cinegrafista e pede para ele tirar a câmera dentro do campo de jogo. Porque a câmera estava dentro do campo de jogo. Ah, não pode, né? Não pode, né? Não pode, existe a regra, você pode observar que os atletas têm que ficar no meio do campo para trás, o banco de reservas tem que ficar no seu local. Então tem todo esse ritual. Ficando quase tudo pronto. Haja coração para tanta emoção. Toma um pouquinho d'água. Quem diria? Quem diria, hein? Pois é. Muita gente acertou que o jogo ia para as penalidades. E vai ser decidido nas penalidades. Quem vai bater primeiro é o Matheus Felipe. Geralmente, Tô Alexandre, eles colocam o melhor batedor para começar, né? Será que o Matheus Felipe é o melhor batedor do Ceará? Isso é uma estratégia relativa, né? Que a gente acabou cultuando após a Copa do Mundo, de que o melhor batedor tem que ser o primeiro. Às vezes o batedor fecha. Às vezes é o último, a cobrança, né, de pênalti, exatamente. Então, se criou uma falsa cultura de que pênalti, a regra é que o melhor bate primeiro. Vai não começar. Necessariamente. Vai começar a decisão nas penalidades. E é o Matheus Felipe, o zagueiro do Ceará. O João Ricardo está no meio do gol. Abre os braços. Daronco tá firme, autoriza, partiu pra bola, Matheus Felipe, a perna direita parou, João Ricardo! João Ricardo! Manda pra fora, pega o pênalti do Matheus Felipe! Ele telegrafou, homem mau. Simplesmente, bateu o balão. Agora, olha a saída também do goleiro. Foi o que eu te falei, tem experiência o goleiro do Fortaleza, olha só. Perde o primeiro pênalti o Ceará. O detalhe da batida, né, é que ele mantém um dos pés sobre a linha e vai jogando o corpo para o lado esquerdo, onde ele faz a leitura que seria a batida do Matheus Felipe. E a batida do Matheus Felipe, ela não é angulada no canto. Ela é muito mais entre aquela faixa central e o canto. Então ele já estava próximo do canto esquerdo, ficou fácil para o João Ricardo. É, geralmente o zagueiro bate com força. Exato. E o Matheus Felipe... bateu colocado e a bola dele foi fraquinha. E não conseguiu colocar tanto. Pikachu vai bater para o Fortaleza.
Richard, bate palmas, Richard. Provocando ali o Pikachu. Tá mandando o Pikachu colocar no canto esquerdo. Partiu para a bola, Pikachu. Na perna direita. Richard. Ele diz pro Pikachu, bate na esquerda. E o Pikachu atendeu. Pega o pênalti do Thiago Pikachu. No mesmo canto que bateu o Matheus Felipe. E o goleiro também voou pro canto esquerdo, Richard, homem, mano. Foi bem, hein? Foi bem o goleiro do time do Ceará. Muito bem. Parabéns. Está numa grande forma também o goleiro Richard do Vai, Ceará. Castilho. Tom Alexandrino. Um dos melhores batedores do Fortaleza é o Iago Pikachu, né? E aí o Richard, ele faz uma leitura exatamente onde ele ia bater e até com um grau de dificuldade maior do que foi a penalidade defendida pelo João Ricardo. Vai tentar fazer o primeiro pênalti da decisão. Guilherme Castilho. Anderson Daronco, o que o Daronco está falando para o João Ricardo, Márcio Torres? Ele está pedindo para que ele não fique gesticulando ali, não fique pegando na trave, porque a regra não permite. Vai bater o pênalti, Guilherme Castilho, que entrou no lugar do Mugni no segundo tempo. É na perna direita, partiu para a bola. Sensacional, João Ricardo voou! E pega pro Ceará, homem mal. Pro Fortaleza, homem mal. Aí chuta. Ruim. E é só naquele canto esquerdo, Tom Alexandrino, terceiro pênalti desperdiçado. Parece até uma cobrança semelhante à do Matheus Felipe, né? Só que com um pouco mais de altura. E aí fica, em tese, mais fácil pro goleiro assimilar a defesa. A do Matheus Felipe foi um pouco mais rasteiro, só que foi fraca. E aí o João Ricardo, ele teve a eficiência de fazer a leitura do jogador e justamente pular nessa telegrafada. Duas grandes defesas do João Ricardo, por entender como cada batedor ia fazer, uma grande defesa do Richard. Pergunta que não quer calar. Só até aquele canto mesmo. Zé Welleson. Três bolas no canto esquerdo. O Zé Welleson agora vai bater no canto outro, direito. Agora do outro. Então no meio. É. Zé Welleson vai pro Fortaleza. Richard, é decisão do campeonato cearense nas penalidades. Toma distância, Zé Welleson. Richard está no meio do gol. Ele dá muito espaço no canto esquerdo. É, pois é, bota. Vai para a bola, Zé Welleson. Daronco autoriza. É o quarto pênalti. Vai para a bola, perna direita, Zé Welleson. Gol do Fortaleza. Ele mudou de canto. Eu não disse a foi você... pro canto direito. Pronto, agora acertou. Olha, tem um detalhe. Se o Fortaleza não perder nenhum gol daqui para frente, é que você é campeão. Zé Welleson, ele bateu fraco também, mas só que escolheu, tirou o goleiro. O mais importante, né? Eu acho que o mais importante de uma penalidade é você tentar tirar o goleiro da jogada. Você percebe que o pênalti dele não é tão angulado no canto, mas ele consegue tirar o Richard da jogada. Recalde. Jorge Recalde, ele entrou no segundo tempo no lugar do Richardson. Vai para o terceiro pênalti do Ceará. O Ceará perdeu dois pênaltis, o Fortaleza fez um e perdeu outro. É a TVC no campeonato cearense, ao vivo da Arena Castelão. Recalde na perna direita, partiu para a bola, deu uma paradinha. Gol do Ceará. João Ricardo foi nela, ainda toca na bola, mas ela foi para a rede, homem mal. É porque aquele canto ali, meu amigo, eu vou te dar. Ali é a zona do inferno, ninguém pega. Recalde faz o segundo, mudou também de canto na batida do Ceará. Olha. Batida arriscada, muito arriscada, fraca. Só que o João Ricardo não imaginava que aquela bola poderia ser pela direita. Em nenhum momento ele conseguiu ler a percepção do batedor, como ele fez com o Castilho e o Matheus Felipe. Então, ele demorou a sair. Foi. E quando o goleiro demora a sair, fica difícil de chegar na bola, porque a gente não tem tanta noção. Mas ele não bateu bem, o Recalde não bateu bem. Não bateu bem. Vai, Moisés. Vai bater o terceiro pênalti para o time do Fortaleza. Tá tudo igual, tá 1-1. É decisão do campeonato cearense, TVC ao vivo. Vai para a bola, Moisés. Deu uma paradinha na perna direita. Gol do Fortaleza, do Tricolor. Moisés bateu no ângulo, bateu forte. Faz o segundo do Fortaleza, homem mau. Bem cobrado aí. No canto, foi lá. O Richard ainda foi nela, mas aí era indefensável, amigo. Como ele chutou legal.
É, bateu forte o Tom Alexandrino. É o que a gente chama no futebol da batida de segurança, né? Essa batida de segurança no alto, goleiro nenhum. Tá doido. Por mais que ele saia antes, ainda em cima da linha, ele não vai conseguir. É muito difícil. É lá onde a coruja faz o ninho, né, garoto? Exatamente. Então é a bola maruta. É, bola maruta. Vai pra bola, Lourenço. Lourenço que deu um novo padrão ao setor de meio campo do Ceará. Vai para a bola, o Ceará já perdeu dois pênaltis, fez um. Vai para o quarto pênalti. Lourenço, expectativa da torcida alvinegra. Apita Anderson Daronco. Partiu Lourenço na perna direita. Gol do Ceará, Lourenço. Todos mudaram de canto. Lourenço não, naquele canto ali, pode tocar que é gol. Pode olhar. Do outro lado esquerdo, ninguém faz. Do lado de cá, faz. Bolando no canto direito. No canto esquerdo, bola no canto direito. Diga! Tinga. Capita. Vai para o quarto pênalti. 2-2 é o placar. Só que o Ceará bateu 4. Fortaleza só 3. Vai para o quarto pênalti. O time do Fortaleza. Vai bater com o capitão Tinga. Olha o semblante da torcida do Fortaleza. Vai para a bola, Tinga. O Richard fica pulando ali em cima da linha. O Darum capita, Tinga, perna direita para fora. Meu amigo. O capitão jogou para fora. O Tinga perdeu o pênalti para o Fortaleza. Ele bateu forte demais e a bola foi para fora do gol. Que o cara chute em cima do goleiro. Chute na trave, mas isolar uma bola num pênalti, numa decisão, sendo capitão, pelo amor de Deus, tira a tarde, capitão. Muito mal batido, viu? A escolha do Tinga, percepção da batida, para você fazer aquela batida de segurança como o Moisés fez, ela foi completamente equivocada, ele bateu muito embaixo da bola. Não pode perder o Rai Ramos. Se o Rai Ramos fizer, continua na briga e se o Fortaleza também fizer. Se o Rai Ramos perder, o Fortaleza fizer, mata o jogo. Então o Rai Ramos não pode perder. Mas pode ser o contrário também, né? Pode ser o contrário também. Contrário também agora é o Rai Ramos. Vai para a bola. João Ricardo no meio do gol. Rai Ramos na perna direita. Gol do Ceará. Rai Ramos no quinto pênalti. O Ceará perdeu 3, perdeu 2, fez 3. Agora é o Fortaleza. Se o Fortaleza perder, tchau. Se o Fortaleza perder, o Ceará é campeão. O Fortaleza vem Machuca. Vai para o pênalti decisivo. É o Machuca. A torcida do Ceará está vaiando o Machuca. Não pode perder. 3-2 para o Ceará. Machuca caminha ali, pensativo, pega a bola. A torcida do Fortaleza, a garotinha que torce para o Leão, fica atenta. Darunco conversa com o Richard. Retenção do campeonato cearense ao vivo na TVC. Para todo o estado do Ceará, para o mundo. No YouTube da TVC. Vai para a bola, Machuca. Se perder isso aí já é. Se perder, o Ceará é campeão. Machuca vai para a bola. 3-2 é o placar nas cobranças de pênalti. O Ceará bateu todos, o Fortaleza falta o Machuca. Passou para a bola, perna direita. Richard! Sensacional, Richard! O Ceará é campeão cearense 2024. Richard brilhou! E o Ceará faz a festa da torcida. Richard pegou! O Ceará é campeão. O Ceará é campeão. Vai lá, vozão. Chuá, chuá, chuá. É gol do Ceará. É campeão. Ceará campeão cearense. Torcida do Ceará faz a festa na Arena Castelão. Todo o estado. Vamos para a Arena Castelão com os repórteres Elma Lima e o Herbert Lemos. Richa de fez a festa, Elma. Confusão na Arena Castelão. É, e a confusão.
confusão na Arena Castelão. Os jogadores estão brigando. Pra que isso, Tom Alexandrino? Olha aí o Saulo Mineiro. Que isso? O Brit chama o Saulo Mineiro. O Marinho quer acalmar. Sem necessidade, sem necessidade. O Cepite também. Isso é feio pro futebol. Isso. Se pede para o torcedor calma, paz, tudo bem, aí dentro de campo faz um negócio dele. Genilson, é um péssimo exemplo isso aí, rapaz. Pois não, Márcio Torres. Genilson Daronco aí fica só observando, o VAR também fica lá também observando, os assistentes, e vão colocar no relatório. Aí depois estão reclamando que são punidos. Isso aí é lamentável a atitude aí dessas pessoas que estão praticando esses atos. É muito lamentável. Os jogadores têm que aplaudir quem é campeão. Fortaleza foi campeão 5 vezes, buscava o Hexa, não deu. O Ceará, depois de 2018, volta a ser campeão cearense. E a pensar nas próximas competições, Fortaleza tem uma competição já na quarta-feira, a Sul-Americana, Tom Alexandrino. Assim que o Elmar estiver no ponto e o Herbert, é só chamar. A rivalidade, naturalmente, ela... Pode ir. Perdão, Tom. Na hora. O Elmar chama, falei o Malima. Continua, Tom. A rivalidade, naturalmente, ela se acentua dentro de campo, né? Nas quatro linhas, jogadores nervosos, jogadores que encarnam, de fato, o poder da rivalidade. Mas a partir do momento que você busca, gera confusão, ou você não tem a cabeça, a mente fria de um jogador experiente como o Brits, o próprio Kusevich, que é um pouco mais novo, mas esse entendimento de que acabou, perdeu, você perdeu o título, independente de qualquer situação. É um mau exemplo, é um péssimo exemplo. A gente não sabe também o que houve anteriormente a isso. Se houve provocação. Então a gente está falando aqui muito em cima das imagens, mas a situação é muito clara. Jogadores de Ceará e de Fortaleza, eles são os representantes dentro de campo. Então se eles não dão um exemplo para aquilo que é pedido de paz, fica um pouco complicado. Ceará volta a ganhar o campeonato cearense desde... Pode bola. Desde 2018, vamos à informação da Arena Castelão. Olha, os jogadores do Fortaleza estão saindo todos, além de desanimados. Ó, Vojvoda aqui, tem torcedor do Ceará xingando o Vojvoda e tal. Ele recebeu aqui copos de água e agora ele está saindo junto com alguns jogadores. Mas eles estão saindo muito chateados, né? Não querem falar, não querem... comentar o resultado, né? Sobretudo porque foi de uma maneira muito sofrida. O Fortaleza esteve na frente na cobrança de pênaltis, mas ainda tem jogador saindo aí, ó. Lá vem Pedro Augusto, muita gente aqui do lado. O Herbert vai acompanhar aqui os jogadores do Fortaleza. Continuamos aqui na beira do campo, sendo montado nesse momento aqui o palco da premiação. Agora, amigos, que decisão, viu? Que decisão essa, a gente muito já tem bem. Experiência de muito tempo aqui na beira de gramado, que jogasse, que decisão empolgante, importante, e o Ceará venceu. E eu estava ali próximo do gol, fiquei bem pertinho do gol ali nas cobranças, tudo bem, e a gente conseguiu registrar toda a emoção aí dessa decisão, torcedores do Ceará nesse momento provocando, o que faz parte do jogo, né? Jogadores do Fortaleza passam por aqui também, deixando o gramado nesse momento. Um fim de jogo bem animado, bem agitado, bem tumultuado. E aí, ó, vamos torcer para que nada demais não aconteça, né? Vamos torcer para que nada demais aconteça. E vamos focar somente aqui na comemoração dos jogadores do Ceará sendo montado o palco aqui naquele esquema recorde. E é isso, amigos. Quem já viu o Clássico Rei, quem se acostumou com o Clássico Rei, é isso, emoção até o fim. Ainda mais uma decisão como essa aí. A turma do Ceará comemora e o pessoal do Fortaleza, de certa forma, não aceita essa derrota, né? Mas é o futebol. Fazer o quê? Torcida do Ceará em maior número comemora aqui. A gente vai ver se consegue ouvir jogadores. Se bem que os jogadores do Ceará estão lá próximo da torcida fazendo a festa. Volto com vocês aí. Ô, Bodibora, não sou esse negócio de aviação, você sabe disso, não tem um lado mesmo. Mas eu falei nem durante. Dentro e nem fora mas de eu campo. Falei durante toda a semana, se Fortaleza quiser o Hexa, que ganhe durante os 90. Você é testemunha, não é isso, meu querido?
Tá aí o resultado. É, novamente o Fortaleza cai nas penalidades. Não queria adivinhar, não. Cai porque não é bom. O Fortaleza não é, é péssimo em penalidades. E porque não levou, não tirou o exemplo para aprender depois da eliminação. Da eliminação da Sul-Americana. Da Sul-Americana. E pênalti, quem ganha é quem melhor bate, não é, Tom Alexandre? É, treinamento. Ou o goleiro, né? Treinamento. O herói, para mim, foi o goleiro, viu, Tom? Exatamente. E o João Ricardo, ele vinha tendo uma percepção perfeita na cobrança de pênalti. Só que quando ele ganhava vantagem, faltava também aos jogadores do Fortaleza ter eficiência da cobrança. Então, naturalmente, esse aspecto penalidades, eu não sei ao certo se o Fortaleza treinou penalidades. Porque naquela final, por exemplo, da LDU na Sul-Americana, foi algo que ficou um pouco mais difícil, né? Foi perceptível que o Fortaleza queria ganhar no tempo normal. Então, resta saber se houve esse treinamento de penalidades. Porém, no cenário contrário, o Ceará, mais uma vez, nas mãos do Richard, sendo extremamente vitorioso, seja na Copa do Nordeste na temporada passada, seja num título importante do cearense. E esse título ele tem uma importância porque ele dá continuidade e força ao trabalho. Um trabalho que foi cercado de muitos problemas internos que o Ceará ainda vem passando. Os problemas não foram resolvidos. Dívida com jogadores, dinheiro que não foi repassado, ninguém sabe ao certo como está a estrutura política de dentro do clube, que claramente há uma divisão. Então, havia uma importância em cima do título estadual. Primeiro, para quebrar a sequência do rival. Segundo, pelo ponto de continuidade de trabalho, não apenas do Mancini, mas eu acho que também para dar um pouco mais de força a essa nova gestão que se inicia no Ceará. Entre erros e acertos, a gente sabe que o campo, ele floresce internamente. E aí resta saber até que ponto isso vai ajudar o Ceará. E você falou, meu irmão, que o Fortaleza não tirou o exemplo da Sul-Americana, o Ceará foi o contrário. O Ceará, depois daquela eliminação para o Iguatu, conseguiu o título em cima do Sport e o tricampeonato da Copa do Nordeste e agora acaba a sequência de títulos do Fortaleza. Por isso que eu fui bem enfático. No TVC, que começa às 11h30 aqui, certo? Se o Fortaleza quiser o Hexa, que ganhe durante os 90. Eu falei isso bem claro. Está tudo gravado aí. Não quero se adivinhar, não. É porque o Fortaleza, eu vou repetir pela milésima vez, é péssimo. Entendeu? É péssimo Fortaleza em negócio de pênalti, cara. Aí você vê, ainda ficou a nódoa da Sul-Americana, hein? A síndrome. Pode acreditar. É, o Fortaleza agora vai mudar suas atenções para a Copa Sul-Americana, o Campeonato Brasileiro e a Copa do Nordeste, assim como o Ceará para a Copa do Nordeste e o Campeonato da Série B, que será mostrado também aqui na TVC através da Rede Brasil. Imagens lindas da Arena Castelão, parte externa. Agora vamos para a parte interna da Arena Castelão. A torcida do Ceará comemorando o título. Tom Alexandrino, até que ponto a expulsão do Bruno Pacheco prejudicou o Fortaleza? Prejudicou em tudo, né? Eu acho que o Fortaleza, quando a partir do momento que passa a ter 10 jogadores dentro de campo, isso dificulta completamente qualquer plano de jogo. Primeiro, dentro daquela sua estratégia de você ter peças iguais ali dentro de campo, com 11 atletas, ou para você pensar em possibilidades. Porque quando você tem um jogador a menos, diante de um rival do quilate que é o Ceará, no Clássico Rei, numa final, o que é que você vai fazer quando você tem 10 jogadores? Defender. Defender e esperar uma bola, esperar um contra-ataque. E, geralmente, isso pode não ocorrer dentro da partida. Fortaleza tentou esfriar o jogo em alguns momentos para poder o tempo passar, para fazer as substituições, para ter o cenário mais favorável. Só que é como o Vavá disse, naquele cenário, sem ataque, só com defesa, a melhor ideia mesmo eram as penalidades. Só que não foi feliz. Não foi eficiente, mas ao mesmo tempo você traz o poder que tem um Clássico Rei, o poder de um estadual. Como o estadual, ele é um encerramento de ciclo, de que o teu primeiro semestre, ele pode te reservar boas possibilidades para o que vem pela frente. Porque para quem está começando um trabalho do início, que é o Ceará, vencer o estadual em cima do maior rival, impedir um hexacampeonato, com Copa do Nordeste pela frente, isso dá muita força para o trabalho ter continuidade. O Ceará foi campeão. Significa, meu irmão, para você que está tudo certo no Ceará e que no Fortaleza não está nada no certo? No Fortaleza, não. O Fortaleza tem caído em produção vertiginosamente após a Sul-Americana. Ele não fez, assim, uma grande exibição. Uma exibição convincente para o torcedor.
Fortaleza mudou, mudou. Não foi da água pro vinho, não. Foi do vinho pra água, no momento. Se espera mais, um time que é de divisão de elite no Campeonato Brasileiro, meu amigo. Tá aí o artilheiro. Uma folha de mais de 8 milhões de reais. Artilheiro. Com várias competições. Permita, bom de bola. Certo? O Pulguinha chorando. Tá, com razão. O Pulguinha tem razão de chorar. Certo? O garoto que está subindo. Artilheiro subindo, do campeonato. Artilheiro do campeonato. E quer que eu diga uma coisa a você? Diego, você falou que o Bahia está interessado no Pulguinha. Eu sou pela Aratu, né? Tem lá uma rede TV Aratu. Pois é. Está interessado no Pulguinha e ele pode ir embora. Márcio Torres. Agora, em termos só de Ceará Esporte Clube, você me falou, é um time que vem crescendo. Eu não sei se está à altura de dizer, bom, está pronto. Está formado para voltar para a Série A. Você exatamente, acha que, Série B. Você acha que ainda não está? Eu acho que ainda não. Acho que ainda não. Márcio Torres, no primeiro jogo, houve reclamações da arbitragem no 0x0 da semana passada. E o Anderson Daronco, com todo o seu trio de arbitragem, aliás, quarteto, com o árbitro de vídeo, arbitragem completa. E com essa postura aí, meu amigo, ninguém gosta. São 11 da arbitragem para um árbitro com VAR, um jogo com VAR. É, um jogo com VAR com uma despesa de mais de 100 mil reais, onde os árbitros da federação, que ao meu ver, tinham condições de apitar esse jogo. Infelizmente, anualmente acontece isso e os árbitros são preteridos. Mas o Anderson fez um bom trabalho, apita só com o nome, né, Renilson? Né? O chamado Robocop, né, como se chama. Para mim, o melhor árbitro do Brasil, ele trabalha muito, a não aplicação do cartão é muita conversa, tanto que poucos cartões, né? Amarelos, apesar de os dois amarelos que ele deu para o Fortaleza, para o Bruno. O Bruno foram fundamentais no resultado da partida, como o Tom acabou de comentar e o Vavá. Então, mas ele fez um bom trabalho e esperar agora que os clubes se reorganizem para as competições que vão se iniciar. Estamos vendo acompanhando os melhores momentos, aí a oportunidade do Saulo Mineiro. A atuação do Saulo Mineiro hoje foi regular, boa ou mais ou menos? Foi satisfatória, né? Ele foi autor de um gol extremamente importante que iniciou essa caminhada do Ceará ainda olha no segundo tempo. Foi era para matar o jogo. É para matar o jogo. A velocidade, né? Cai nos pés errados, né? É. Porque o Sacha, ele não é um definidor. Mas, ao mesmo tempo, o Richard, ele tem uma percepção, ele sai muito rápido do gol. Ele não espera o atleta chegar. Quando ele vê a iminência de perigo, ele já tenta fechar. Só que caiu no pré-jogo, bom de bola. Eu falava aqui, eu via aqui Tinga, Brits, Kusevic, Tite, Bruno Pacheco, Zé Welleson, Sacha. Só lá na frente, Marinho e o Luciano. Eu disse logo pro meu amigo Tonto, ele vai querer um empate aí. É verdade. Mas eu tô naquele ponto da escalação. Naquele lance que a bola bateu no Bruno Pacheco, ali não foi uma jogada normal da partida ou realmente houve um empurrão? Não, houve um empurrão, é tanto que o árbitro, ele marca antes, né, para não gerar nenhum problema, ele empurra. E o próprio Bruno Pacheco, naquele lance lá, a gente vê que quando assim que ele é empurrado, ele já reclama, dizendo, olha, fui empurrado, tem que ser marcado falta. Então, estamos com... Eu acho que o Daronco soube conter aí os ânimos. Estamos com os melhores momentos, já vamos voltar, Ana Castelão, para a agora, festa só do Ceará. Que não quer calar. Se fosse uma falta simples, apesar de pegar o amarelo, não seria expulso, né? Não teria o vermelho, né? Claro. Não teria o vermelho. Mas a arbitragem dele aí, do Daronco, não comprometeu. Tanto que terminou o jogo, os atletas ficaram brigando, mas não com a arbitragem, né? Entre eles mesmo. O Vavá falou no intervalo, no começo, também falou no intervalo. Mas já vou fazer a pergunta para você, meu irmão, para o Tom Alexandrino, porque... vamos à Arena Castelão, os nossos repórteres estão lá na festa do Ceará, Elma Lima e o Herbert Lemos. Ainda não? Então já, eu vou fazer a pergunta para você, enquanto nosso repórter fica a postos. O Vojvoda errou na escalação do time, Tom? O erro ele é muito relativo, né? Quando o resultado acontece, eu acho que... fica um pouco mais fácil a gente querer apontar o erro. Eu não vejo que o Vojvoda errou. Eu acho que ele se precaveu dentro das dificuldades que o Fortaleza vinha enfrentando no confronto contra o Ceará. Vamos lembrar do 3x3. Foi um jogo atípico porque tivemos as expulsões. Mas naquele cenário de 11 contra 11, era um Ceará superior no placar, que vinha conseguindo estabelecer o seu ritmo e o Fortaleza não conseguia jogar dentro da sua proposta. Então, o que é que o Fortaleza joga?
ofensivamente, criando, estando acima do adversário. E isso o Fortaleza não conseguiu. Vamos para o clássico da Copa do Nordeste. Fortaleza também não conseguiu se equivaler dentro de campo. Pelo contrário, foi um Ceará que mais uma vez venceu e o Fortaleza não teve a sua superioridade característica do Vojvoda. E aí tem a queda de rendimento, tem alguns confrontos onde o Fortaleza produz dentro de campo, mas pouco faz gols. Teve o confronto vergonhoso contra o Maranhão pela Copa do Nordeste. Então ele volta duas casinhas, né, atrás para poder tentar consertar. Como é que ele pensa esse conserto dentro de campo? Mudar o seu esquema para ter uma equipe mais cautelosa, para depois começar aos poucos ganhar espaço. Só que você leva um gol muito cedo, dentro daquela característica que o Mancini chamava, porque o Saulo ele ataca o espaço entre três jogadores. O Barcelona não iria entregar isso se fosse o centroavante. Ele é o cara de referência, que ia segurar a bola para ver se alguém vem. O Saulo não, ele vai circulando, ele vai encontrando espaço. E aí, aos 16, o Pacheco é expulso. Então fica difícil para a gente querer culpabilizar alguma possibilidade de escalação do próprio Vojvoda. A expulsão, ela muda o plano de jogo, ela muda o cenário da partida. Ao mesmo tempo que proporcional a isso, 16 minutos do segundo tempo, o Ceará não produziu nada com um jogador a mais para tentar vencer no tempo normal. Bom, já vamos voltar à Arena Castelão, a festa da torcida do Ceará, a entrega da premiação. Por que o Vojvoda errou? Eu acho que ele errou na escalação. Aqui no meio-campo. Ele jogou, Sacha. Rapaz, ele coloca seis zagueiros. Cinco zagueiros. Ele entrou com três volantes e entrou com três zagueiros. Pois, ó, Tinga, não é zagueiro? É zagueiro. O Brits é. Kustevic é. Tite é. Bruno Pacheco também é. Aí bota Zé Welles, que joga lá atrás, né? No ferrolho ali, na linha média. Aí coloca também o Sacha, que não foi bem no jogo. O Vojvoda entrou com. Aí, Hércules. Ainda está recuperando, diga. Ele entrou com cinco. Três. Todo mundo aqui de marcação. De marcação, cara. Marcação. E só o Marinho na frente com o Luceiro. Ah, pra ser porque ele poderia, o Vojvoda, no meu entendimento, ele poderia colocar o Luquinhas ou até mesmo o Matiuca ali no lugar do Hércules. O Kevin tava no banco? Não tava, né? Não tava no banco. Ó, Fortaleza, vou dizer aqui, não sou o dono da verdade, sou da minha. Tem que rever conceitos em relação ao seu elenco daqui pra frente. Não é porque só perdeu esse campeonato aqui, não. Tem que rever em termos de contratação e de contratar pontual. Por exemplo, Tinga não aguenta mais 90, rapaz. Tá se vendo aí. É porque ele tá retornando hoje, né, de lesão. Mas tudo bem, mas pode olhar. Mas ele... o Dudu, jogador que tava inteiro. Por que o Vojvoda não usou o Dudu? Não sei. Que acredita muito no capitão, né? Eu sou sério com você. Eu acho que o Fortaleza tem que rever conceitos, porque o Fortaleza não é mais aquele Fortaleza, gente. Da impetuosidade, daquela volúpia, daquela intensidade, como diz o Vojvoda. Mas o presidente Marcelo Paz disse que o Fortaleza tem que encontrar a solução dentro do Fortaleza. Então tá mal. Essa solução está no PC, Tom Alexandre. E de que forma essa solução será encontrada? É porque, assim, o cenário que nos apresenta, né, é de atuações abaixo, né? Mas até pro Fortaleza ter uma atuação horrível dentro de campo, ele foi uma equipe que foi fiel àquela característica dele, da intensidade, de criar... Quantos jogos a gente não fez nessa queda? Porque o futebol ele não é de um jogo para o outro, ele é uma construção e uma desconstrução. Quando o Fortaleza passou a ter uma atuação realmente ruim, antes disso, ele produzia. Ele não conseguia fazer gol. Ele conseguia ser eficiente, ele criava oportunidades. Dentro da pequena área, ele não conseguia botar a bola para dentro. Então, isso reflete na sequência, na confiança, aliado à queda de produção de alguns jogadores, individualmente falando. Por exemplo, outro ponto importante, aí a gente pode trazer da questão do planejamento. Falta ele só ter um centroavante, que é o Luceiro. Porque o Galhardo, eu não conto. Você não considera o Galhardo como centroavante? O Galhardo está baixo. Então você só tem uma peça para trazer solução, que é o Galhardo. Olha a festa bonita aí da Arena Castelão. As luzes, os refletores apagados. Da Arena Castelão, parabéns aí à organização. E também parabéns à torcida do Ceará, que está aproveitando o que há de bonito, lindo, aí da Arena Castelão e fazendo a festa também. Com merecimento, hein? Com merecimento. Estamos aguardando a premiação, a entrega do troféu da Copa do Campeonato Cearense. Já. Vamos com os nossos repórteres. Mas você falou que o Ceará só tem um atacante.
Então tem que ir no mercado. Não, era o Fortaleza. Aliás, o Fortaleza são atacantes. Era o Fortaleza porque... Aliás, o Ceará também não tem esse homem centralizado, esse matador. Porque às vezes o Wagner Mancini, hoje, por exemplo, colocou o Ailton. No jogo passado foi o Barceló. Ele ainda não encontrou o atacante ideal, tanto Fortaleza quanto Ceará. No caso do Ceará, as circunstâncias, né? Porque o homem de velocidade pelo lado direito, também ele não confia. O Facundo Castro, ele não funcionou com o Raí pelo lado direito. O Janderson também ele não inspira confiança. Então, o que é que ele faz? Ele traz o Ailton, que é um jogador que fecha um pouco mais, tem mais capacidade para fechar ali com o Raí. Então, as soluções vieram de acordo com a necessidade que os jogos pediam. Não cabia, talvez, ao Mancini tentar uma aventura e testar em jogos decisivos. Então, o que é que ele fez? Ele foi na margem de segurança. Qual era a margem de segurança? Encontrar um equilíbrio defensivo. O Ceará consertou seu sistema defensivo, que era um primeiro problema no início do jogo, da temporada. Vamos perdão, lá. Tom, porque não, a informação chama. Eumalima, cadê você, Eumar? Bom de bola. Estou aqui no gramado da Arena Castelão, do lado do Saulo. Saulo, importantíssimo. Saulo, como é conquistar esse título, né? Dar de volta esse troféu para a torcida depois de 5 anos? Estou muito feliz de estar retornando ao clube e estar sendo campeão. Muito feliz por isso. A gente fala que tudo no tempo de Deus, ia acontecer tudo no tempo de Deus. E hoje está acontecendo, trazendo de volta esse título aí pro Ceará. Agora vamos comemorar e pensar agora nos próximos objetivos. Valeu! Olha aí, a gente ouviu aí o Saulo Mineiro. Foi importantíssimo, né, nessa jogada. A gente vai ver o Lourenço também. Tá chegando aqui. Lourenço, parabéns pelo título, né? Como é voltar a levantar o troféu para essa torcida, né? Torcida que merece, que nunca abandonou o time em momento nenhum, cara. Cara, primeiro título com essa camisa. Acho que o grupo ainda é recém-formado, né? Mas é um grupo com uma identidade muito forte. E hoje fomos coroados com o título. Acredito que lutamos até o final, por isso estamos invictos, né? Fomos campeão invicto. Então, é um motivo de muita alegria e exaltar essa torcida maravilhosa. Igual você falou, não nos abandonou em um momento. E agora a festa é toda deles. A gente só tem que comemorar, mas quarta-feira já tem outra guerra pela frente. Ô Pedreira, agora sim, como é que foi aquele momento do pênalti ali? Porque é um momento sempre complicado, né? E era um pênalti decisivo. A gente tenta manter a frieza, por mais que por dentro o coração dela estava em chamas, muito quente, momento de muita tensão, mas graças a Deus pude ser frio, pude caprichar ali para fazer o gol. Minha esposa. Feliz por ele? Demais, merece muito. É isso, gente, comemorem, parabéns. A gente está vendo aqui, bom de bola, muita gente, muitos jogadores do Ceará aqui, né? Eles estão espalhados, porque eles estão comemorando com a família, estão comemorando com os torcedores, comemorando com a comissão técnica. Então, muita gente aqui no gramado agora, celebrando. A gente está olhando aqui para ver se encontra. Estamos atrás do goleiro Richard, porque ele é um dos heróis desse título. Luiz Otávio, que é um dos ídolos aqui. Luiz, estamos ao vivo aqui na TVC. Você sabe o que é esse sabor de estar dentro de campo? Como é que é agora fora dele? Ah, é diferente, é agoniante, né? Mas é gratificante, né? Depois que você pode gritar, é campeão. Né? Eu fico feliz pelos meus companheiros, pelo trabalho, né, deles durante o dia a dia, o esforço, a dedicação, a determinação, a disciplina que eles tiveram. Né? E hoje, mais uma vez, graças a Deus, foram coroados com isso. Foi difícil, foi na raça, né? Foi até o último minuto, mas graças a Deus deu tudo certo, saiu tudo bem. E eu fico feliz não só por eles, né? E foi uma sensação diferente dessa vez de fora do campo. Parabéns, viu? Parabéns. A gente ouviu aí, tá loucura, o pessoal passa, chegaram as camisas aqui de campeões, por isso teve essa tribulação aqui, muitos jogadores, mas é isso. O Ceará volta a vencer o Campeonato Cearense, 46º título, empata com o Fortaleza, agora estão os dois juntos como os dois maiores campeões do estado. E a qualquer momento a gente volta, viu? Bom de bola. Estamos de olho aqui, daqui a pouco começa a cerimônia. Muito bem, Omar. Já a entrega da premiação... Acontece isso agora? Daqui a pouquinho? Vai acontecer já. Da partida. Do troféu, da partida. Sim. E empatou agora, homem mau, 46 títulos para o Fortaleza, 46 títulos para o Ceará. Me parece que o menino quer falar, não.
Nós estávamos conversando aí, nada, né, Marco? Não, tudo bem. Eu vou repetir, título merecido, está em crescimento. Aí vem a pergunta que não quer calar para todos aqui da mesa. Por exemplo, Saulo, foi a redenção dele? É uma garantia para o resto de competições, para as competições? Se não é uma redenção, no meu entendimento, eleva a autoestima dele. Isso é importante, confiança. É um jogador que a gente conhece o histórico dele. Quando ele sai do Ceará, quando ele é vendido naquele cenário de Série A de Campeonato Brasileiro, o Ceará estava em crise interna com o time, porque o Vina tinha perdido espaço, porque ele tinha tido uma queda de produção e o Guto barrou ele. E aí quem ganha naquele momento a titularidade é o Saulo. É o Saulo e o Lima no meu campo. Só que ele acaba sendo vendido naquele momento. E naquele momento ele era um dos principais jogadores do Ceará. Então ele retorna justamente com essa lembrança afetiva daquele momento. Só que ele teve uma queda de produção, ele é contratado no meio da Série B. O Ceará já tinha todo aquele caos de atuação, de falta de treinador, troca. Só um instantinho, Tom, vamos porque lá. O Elmar chama. Vai, Elmar. O David está aqui do meu lado, o David Ricardo. David, como é que você descreve esse título? Né? Um título que, no início do campeonato, todos os analistas diziam que o Fortaleza era o grande favorito, que era muito difícil, e vocês terminam levantando a taça. Cara, o Ceará montou um grupo de guerreiros, um grupo trabalhador. A gente trabalha muito no dia a dia, a gente foi muito resiliente. A gente sabia que o favoritismo era deles. A gente foi um grupo formado há menos de 3 meses. Mas a gente sabe o peso que é essa camisa do Ceará. Essa torcida merecia. Como eles dizem, o lema é nunca abandonar. E eles deixaram claro isso. Mesmo com um ano, vamos dizer que ruim ano passado, eles não desistiram da gente. Continuaram. Agradecer a Deus pelo título. Hoje é a realização de um sonho. Dedicar essa torcida, que merece muito. É isso, parabéns, vai curtir. Aí Ramos aqui, lateral. Raí é importante, viu? Porque fez pênalti, fez gol. Então, assim, uma campanha que te coroa também, coroa esse teu início aqui de temporada, né? Tô muito feliz. Primeiramente, quero agradecer a Deus e glorificar o nome do Senhor, porque sem Ele eu não sou nada. E depois, a gente tá muito feliz por ter conquistado um título que a gente queria tanto. E agora comemorar com a minha família, com essa torcida maravilhosa. Tô muito feliz de vestir as cores do Ceará e entrar pra história do clube, que é o que todo jogador sonha, né? Olha aí, a família do Raí Ramos, que linda! Qual é o nome, Raí? É o Davi e a Thaís, a minha esposa. Feliz também pelo esposo? Muito feliz, a gente está agradecendo a Deus, né, honrando o nome do Senhor. E só agradecer agora e comemorar com meu marido. O Davi também quer falar. Mas é isso, vamos curtir, gente. Parabéns, viu? Qualquer momento a gente volta com mais atletas aqui do Ceará. Estamos atrás do Richard, acho que ele é importante para falar, viu, Bom de Bola? Vai com você aí. Tá certo. Márcio Torres, pegar, né? Você viu a premiação aí, a medalha para a arbitragem também, né, Márcio Torres? Claro, rapaz, a arbitragem também merece, né? O árbitro é igual ao policial, o primeiro que chega no estádio e o último a sair. Então, no final, ele também tem que ser homenageado. E essa homenagem aí, não somente para esses que estão trabalhando no jogo aí. Eu entendo que essa homenagem aí está sendo estendida a todos os árbitros que atuaram no Campeonato Cearense, que atuaram muito bem. Então, de parabéns aí à homenagem que a federação fez à arbitragem cearense, que está sendo representada por esses árbitros que foram contratados apenas para essa partida. E você viu o Eudes Brigel, o vice-presidente, o presidente Mauro Carmelo e o Mauro Neto. A família toda, né? A família toda. Bom, vamos começar a mostrar a premiação, a entrega de medalhas da Taça do Campeonato Cearense 2024 para o Ceará, que desde 2018 não ganhava um título cearense. E o Wagner Mancini, conquista o seu segundo título. Ele foi campeão lá em 2011. Ele está acreditando porque deram a caneta para ele. Ele disse, bom, se a caneta é minha, então eu vou formar o meu time. E está formando, está dando certo. Agora eu venho sempre naquela interrogação, fazendo uma leitura assim, bem simples. Está preparado o time do Ceará ou ainda precisa de algo? Entendeu, Tom? A minha colocação, entendeu, Mano Bola? Sim. A gente sempre fala sobre início de trabalho. Bola. Né? Opa, vamos lá. De bola. Vamos à informação, Elmar. O Herbert também.
rapidinho aqui, só ouvir o Richard, porque é o grande. Vai, tá com a família aqui. Richard, parabéns pelo título. Cara, eu queria que você falasse a primeira coisa que passou na sua cabeça ali quando você pegou esse pênalti decisivo do Machuca. Ah, agradecer a Deus mesmo, de verdade. Glória a Deus por tudo. Vivi um momento diferente ano passado com a perda da minha avó. Isso mexeu muito comigo. Mas agradecer a minha esposa, meus pais, minha mãe, meus irmãos. Que ao lado deles, né, a gente consegue ter forças, e afinal é por eles, é para eles e por essa nação aí. Mas cara, você é meio que uma fênix aqui no Ceará, porque ano passado você não vivia uma situação muito boa, aí foi para a final da Copa do Nordeste, foi decisivo. Ah, você não começou como titular por um infortúnio, Fernando Miguel se machucou, você mais uma vez. Como é representar tanto aí, teve o nome gritado pela torcida? Feliz, feliz, graças a Deus. Deixar um abraço pro Fernando, um cara muito importante, chegou aí, vestiu a camisa, um cara que nos ajuda diariamente, tá passando um momento delicado, mas ele vai passar e vai voltar mais forte, é um cara sensacional. Infelizmente ele não pôde estar aqui, mas a filha dele tá aí para representar ele, toda a família dele. E, enfim, é feliz aproveitar o momento. Parabéns, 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 parabéns. Tá aí, ó, o Richard com a família, os filhos. O grande nome, né, desse jogo com aquela bola do Sacha. Também nos pênaltis, defendendo três cobranças. Duas, né, uma foi pra fora. Enfim, foi importantíssimo pro Ceará. Tá aí, bom de bola. A gente vai começar aqui a cerimônia de entrega da taça de campeão cearense 2024. Vai contigo aí. O Richard chegou no Ceará em 2019. Um jogador importante, passou por várias contusões sérias, tem 33 anos, foi decisivo o ano passado na Copa do Nordeste e mais uma vez decisivo para o Ceará ganhar um título, e o título agora do Campeonato Cearense. Eu lembro que ele chegou a ficar na reserva como terceiro goleiro, não foi, Tom? Ele chegou para ser substituto do Everson. Eu digo na temporada, ele chegou lá em 2019. Isso. O que aconteceu na temporada passada, por exemplo, é algo que até hoje é uma incógnita. Tá? Ninguém sabe o que aconteceu. Porque ele se lesionou durante a Série B de Campeonato Brasileiro. Depois ele não teve essa retomada. Nem no banco de reservas ele ia. É tanto que os jogadores que vinham tendo a substituição era o André Luiz da base, que terminou a Série B daquele ano. Então, o Bruno Ferreira, que terminou como titular, depois aparentemente teve uma situação ali com o Mancini e perdeu essa titularidade para o André Luiz. Mas o Richard mesmo, ele passou praticamente a Série B inteira sem atuar. Até hoje, sem explicação, sem saber que tipo de lesão ele teve. Porque nem no boletim médico divulgado pelo clube, e a gente tinha essa certeza. Mas uma coisa é muito certa. O Richard, ele tem uma história de consolidação nos momentos decisivos. O Richard foi decisivo para o Ceará em momentos chave de títulos. Na Copa do Nordeste, principalmente ano passado, e mais uma vez no estadual hoje, trazendo a hegemonia de volta para o Ceará e quebrando aquela sequência do Fortaleza. Ele tem 21 partidas disputadas com a camisa do Ceará. O Fernando Miguel está no banco, está no departamento médico. Quando voltar, vai voltar para o banco de reserva. É, vamos brigar pela posição. E eu acho ele um bom goleiro, Fernando. Não, então, eu também acho. Você é acostumado a defenestrar os goleiros, mas esse aí não, né? Esse aí não tem como. Olha, o meu amigo Robson, que é advogado, Robson Sobreira, muito obrigado. Parabéns, Vavá, homem mal. Renilson, show de transmissão. Renilson na rua, o Ceará ganhou. Estava escrito nas estrelas, ó. Não tem nada a ver, porque o Ceará foi mais competente. Rapaz, o Ceará foi competente nas cobranças de penalidade. A audiência, né, que me mandam aqui em televisão aberta, viu, Loura? Viu, Loura? É um negócio fantástico. A Loura que você fala é a Germana. É a Loura Mar. A Loura Mar. E outro detalhe, viu? E tem mais um detalhe. No YouTube explodiu também. Também explodiu. Me falava aqui o Mantini, eu estava vendo também aqui pelo meu monitor. Então, Alexandrino, enquanto a gente aguarda as imagens, pronto. Começando aí o Manjadinho, que Eita. Você batizou, homem. Olha mal. O Manjadinho, Manjadinho. Olha do aí, Maurinho. Maurinho. Esse Maurinho danado. Foi, para mim, nos últimos anos... Melhor campeonato. O melhor campeonato, para mim. Esse foi o melhor campeonato. Eu gostaria que vocês me ajudassem. Vamos lá para a entrega da premiação. É o Rai Ramos. Rai Ramos com seu filhinho, ou o Recalde? Parece o Recalde, que tem um 10 anos na camisa do garotinho.
Mas é o Rai Ramos. Recebendo ali a faixa do Mauro Neto, filho do Mauro Carmelo, Eudes Brigel. Passando aí o Saulo Mineiro, que calou a boca de muita gente. É. A minha. E tá se achando, né? É o Saulo Mineiro. É o David Ricardo. Olha o Eric Pulga. Eric Pulga e a Pulguinha. Não, Pulguinha, né? Perfeito, gostei da colocação. Gostei. Foi o artilheiro do campeonato com 5 gols, só, Alexandrinho. Uma peça fundamental, né? E isso passa pelas mãos do Mancini, pela recuperação do jogador. Um jogador que foi contratado para ver se conseguia se encaixar no Ceará na temporada passada. Mas a reta final da Série B foi o que consolidou essa construção para ser uma referência para essa temporada com o Mancini. Pois não, Márcio Torres. Parabenizar os atletas, a comissão técnica, tudo com a família, né? Com a meninada, com essa criançada. Isso é que é bom ver no futebol, né? E não cenas lamentáveis, essas, muitas vezes nós chegamos a ver. Então, hoje mesmo. Para hoje mesmo, Vavá. É hoje mesmo. Está aí, ó. As crianças, os filhos, todos no estádio, vibrando. Isso aí são imagens inesquecíveis para essa meninada. E um show de luzes na Arena Castelão, na parte tá lindo, externa. Né? Tá lindo, né? Mas esse é um trabalho sensacional. Ele muda de cor. Por favor. Os jogadores do Ceará continuam ali recebendo as faixas e medalhas. O Ceará, repito, tem um compromisso importante na próxima quarta-feira, a Copa do Nordeste. O Fortaleza, quarta-feira, o Ceará joga em Recife. Fortaleza joga aqui na Copa Sul-Americana. Vamos ter ainda confetes e serpentina aí, não é? Exatamente. Daqui a pouquinho. Aguarda só um pouquinho, né? O Ceará consegue a vaga na Copa do Brasil, né? Consegue. Já garantiu. Entra na outra fase. Mas pelo ranking, o Fortaleza também... Aliás, na Copa do Nordeste, né? Será a Copa do Brasil, o Fortaleza garante vaga também na Copa do Nordeste pelo ranking. Olha, o Fortaleza vai receber alguma coisa aí? Não, nada de... Não vai receber medalhas de vice-campeão. Dinheiro não tem. Não. Eu não sei. Ah, pelo visto não vai receber, porque o time campeão não, é quem recebe... Historicamente isso nunca por último, né? Historicamente isso nunca aconteceu, porque a gente está na cabeça muito das competições FIFA, né? Eu tenho a impressão que o Fortaleza não vai... Não, mas historicamente ninguém nunca recebe. Ano passado, por exemplo, mas o Ceará Fortaleza não ficou... O time do Fortaleza não poderia ficar para aplaudir? Não, aí também... Ninguém faz isso, mais. Historicamente não se faz. Depois isso. Daquela briga toda ali, você queria o quê? Hã? Não, historicamente isso nunca acontece. Olha, o tanto Ceará de um lado quanto o outro. O Ceará conseguiu defenestrar um time de Série A que disputa Sul-Americana, que tem uma folha acima de 8 milhões de reais, certo? O Ceará não tem nem a metade dessa folha. Um time que é acostumado a grandes competições. Eu estou falando desse time do Fortaleza. Ok? Por isso que eu disse há pouco, Tom, e o Bom de Bola e todos aqui, Marcos. Quem vai Fortaleza levantar, Marcos? Tem que rever conceitos para o restante do calendário. Mas você disse que o Marcelo falou, não, tem que resolver aqui dentro. Ele disse que a solução está dentro. Então está difícil, amigo. Está difícil. Imagens aéreas da Arena Castelão, nosso drone. O David Ricardo entrou no lugar do Ramon Menezes. Ramon era o capitão. Depois isso. O Lourenço ficou com a faixa de capitão. Os dois vão levantar a taça, então, não é, Tom Alexandrino? Muito provavelmente, né? Porque, ou então, talvez, da não, traseira... O Richard ali... tá como capitão aí, né? É o Richard? É, ele pelo menos tá com a braçadeira de capitão. Ou então fazer uma menção honrosa pro próprio Luiz Otávio também. É, que é o eterno capitão, exatamente. Né? Exatamente. Então, há toda essa situação que envolve o levantar a taça, né? Vai ser praticamente agora. É, a braçadeira lá no Richard, ó, de capitão. E ele entrou como capitão mesmo. Ele foi o capitão do time. E merecido, né? Tá aí o treinador Wagner Mancini. Aí receber a faixa ali do Mauro Neto. Jogadores do Ceará e seus familiares. Que bom castigo esse pra torcida do Ceará, hein? Fica esperando aí, hein? Excelente castigo, né? O torcedor vai comemorar. Se aqui existe um excelente castigo. O torcedor vai comemorar hoje a noite toda, hoje é sábado, sem dúvida. E com razão, com toda razão. Fortaleza ganhou 5 títulos em sequência. É. O Ceará quebrou a hegemonia do Fortaleza. Desde 2018, o Ceará não ganhava o título do campeonato estadual. Mas era notável. Era bem visível.
foi bem visível a queda do Fortaleza esse ano. Pode olhar, não é mais aquele Fortaleza, o Tom. Não é mais aquele Fortaleza, mano. Bora. É, entendeu? Eu acho que mudou. Ainda não conseguiu apresentar. Não tem equilíbrio. Não tem um equilíbrio. Não tem intensidade, como diz o Vojvoda. E às vezes você acha que. Muito torcedor do Fortaleza fala que o Vojvoda está se perdendo nas escalações. Também. Está aqui, amigo. Na escalação para quem quer ganhar um título, não. Você viu bem aqui. Você narrou. Olha só. 5 zagueiros. 3 volantes. 3 volantes. Aí quer ficar o quê, cara? Com o Marinho quebrando a bola. Hã? Aí a torcida do Ceará gritando, é campeão. Será campeão 2024. Olha a réplica da torcida da taça do campeonato cearense. Já o Elmar volta direto da Arena Castelão. Mas essa imagem é linda, olha só. É sensacional. Poxa vida. Dá vontade de subir aí. Dá certeza, pode aguentar, amigo. O Ceará recebendo ali medalhas e as faixas. Antigamente tinha jogo de entrega de faixa, acabou, não tem mais não, né, Antônio? Não, muito tempo. Tinha as preliminares também, antes dos clássicos. Ah, sim, geralmente sim, era o sub-20. Eu, quando era apto, assim, não, os aspirantes, os aspirantes. Eu chegava sempre para apitar o jogo principal, o Bandeirá, e a gente ficava até assistindo as preliminares. Infelizmente acabaram com isso, né? No Brasil todo, né? Você vê aí o torcedor deixando a Arena Castelão, engarrafamento na Paulino Rocha, engarrafamento também na Alberto Craveiro. E o Ceará recebendo aí, já o troféu será entregue ao capitão do Ceará. Pode ser para o Richard, também fazendo homenagem a Luiz Otávio. Também. Luiz Otávio. Mas o Luiz está indo mesmo. Tá. Luiz Otávio que tem... Mesmo o Ceará estendeu o contrato, né, do Luiz Otávio até o final do ano, passou por cirurgia, mas o Ceará não vai ficar mais com o Luiz Otávio. Isso aí já foi dito pela diretoria alvinegra. E é um jogador que já está numa idade avançada, né? E conviveu nos últimos... Vamos colocar uma temporada e meia, né? Infelizmente, com lesões em sequência. Problemas no joelho, problemas musculares, que o deixavam muito mais fora de combate do que propriamente à disposição. Então é um cenário muito mais de respeito, né? A um atleta de muitos serviços prestados, que chegou ao Ceará no primeiro ano em que ele consegue o acesso, em 2017, do Sampaio Corrêa, que tinha sido rebaixado no ano anterior para a Série C. E desde então ele continuou no Ceará, mesmo diante de sondagens e possibilidades, por ser um dos principais zagueiros de Série A, e vamos olha aí, a entrega da faixa, da taça do campeonato cearense, a taça do Manjadinho. É, o Manjadinho do nosso Maurinho, sensacional, hein? Presidente da Federação, Mauro Carmélio, ao lado do vice-presidente Eudes Brigel e do Mauro Neto. A taça será entregue a Richard, que foi o herói do jogo, pegou 2 pênaltis e o Tinga perdeu 1. Vai levantar a taça de campeão cearense. Toda a torcida alvinegra acompanhando o nosso trabalho. A TV está ao vivo, direto da Arena Castelão. Tem o presidente do Ceará, João Paulo Silva. Richard vai levantar a taça de campeão. O Ceará é campeão cearense 2024. O Ceará é campeão. O Ceará é campeão, Bolivar! Estamos concluindo os nossos trabalhos da decisão do campeonato cearense. Muito obrigado aos repórteres, o Herbert Lima, Eu, Herbert Lemos, Eumar Lima. Obrigado aos nossos comentaristas, Tom Alexandrino, Vavá, bem mal. Obrigado a Márcio Torres, analista de arbitragem, Germana Pinheiro, que deu um show no pré-jogo, no intervalo. Muito obrigado a Moema Soares, obrigado ao governador do estado pelo presente ao torcedor cearense, a vice-governadora Jade, muito obrigado, principalmente a você, torcedor cearense. Obrigado pelo prestígio no canal TV Pública, canal aberto 5.1 para todo o estado do Ceará e YouTube para o mundo. É por isso que eu digo que a TVC é a casa do futebol cearense. Campeonato cearense é na TVC! Pronto, show.
Registros de violência doméstica aumentam quase 26% em dias de futebol. Esses dados são da pesquisa Violência contra Mulheres e o Futebol, realizada pelo Instituto Avon e pelo Fórum Brasileiro da Segurança Pública. Ganhar ou perder faz parte do jogo. Mas a violência contra a mulher, não. E você pode dar um basta nisso. Levante o seu cartão vermelho. E bote um fim na violência doméstica. Denuncie pelo telefone 180. Drenagem e esgoto têm funções diferentes, então anota aí! A água da chuva deve ir para a galeria de drenagem da prefeitura e a água que já foi utilizada na sua casa deve ser lançada na rede de esgoto da CAGES. E aí, pegou a dica? Em breve a gente volta com mais! Você já deve ter se perguntado quando começa o futuro. Para nós da Companhia de Gás do Ceará, a Cegás, o futuro começou há 30 anos e está bem debaixo dos nossos pés, passando através de centenas de quilômetros de dutos que levam um gás natural canalizado a todo o Ceará, gerando mais produtividade para a indústria, desenvolvimento ao comércio e renda para a população. O futuro é muito mais. Cegás, há 30 anos trazendo desenvolvimento para o Ceará. O Governo do Estado apresenta o Ceará Sem Fome, um programa para combater a fome que reúne a sociedade e instituições públicas e privadas em ações para alimentar a população mais carente. Como o Cartão Ceará Sem Fome, para milhares de pessoas adquirirem alimentos de pequenos comércios e da agricultura familiar. E também o apoio às cozinhas para produzirem e distribuírem refeições. Porque um Ceará forte é um Ceará sem fome. Hidrotintas, desde 1977, o máximo em tintas. O time de infiltrações enfrenta hoje os impermeabilizantes da Rejunta Mix. Jogo difícil para as infiltrações, hein? No meio de campo, protegendo a sua caixa d'água, é o Veda 1. Veda 1. A umidade atacando, lá vem o Protecrio, defendeu suas telhas. Com Nanotec Mix na zaga. Olha a Manta Mix na sua laje pela lateral, toca com flexibilidade pro Acrio Mix e vai marcar, bateu, gol! É dos impermeabilizantes da Rejunta Mix. Excelência em cada atendimento. Isso é o que define a Rabacon Distribuidora. Referência em materiais de construção há mais de duas décadas. Material elétrico, hidráulico, tintas e ferragens. Oferecemos uma gama completa de produtos de alta qualidade. Atendemos todo o estado com frota própria. Prontos para atender as demandas do seu negócio com total agilidade e dedicação. Rabacon Distribuidora há 22 anos, ajudando você a construir sonhos. 85-3289-8333. A sua imagem diz muito sobre você. Seu estilo te ajuda a chegar onde você quiser. E a Coisas Dela tem as melhores opções para te deixar ainda mais confiante. Transforme-se, vista-se com amor. Coisas Dela, unindo